Quê? Estamos ao vivo? Salve, salve, família! Começando mais um Snidecast. O mais esperado do mês, na minha opinião, mano. Na opinião do Gigi, na opinião de um monte de polícia aí. Polícia, hein, que me mandou e falou, caralho, você conseguiu juntar esses caras, os caras é brabo. Então, não pede, mano, já manda pra aquele seu amigo que curte, já manda pro seu pai, pro seu primo no WhatsApp, ó, assiste hoje aí que esse bagulho vai ser foda, hein, mano. Demorou? Deixa o like, se inscreve no canal, e hoje é que número do podcast, GG? 167, demorou? Deixa o like, se inscreve no canal, e bora que bora. Hoje estamos aqui com esses dois policiais. Sargento Andrei. Mano, eu me peguei com o nome dele, mano. Andrei. Isso, aí. Andrei. Sargento Andrei e Tenente. Caralho, mano, tô falando que eu tô no TDA, mano. Adriano. Até agora. Adriano, porra! Irmão, seja bem-vindo. Eu tô nervoso. Faz tempo que eu não tô nervoso, mano. Dá boa noite aí pra geral que tá assistindo nós aí. Boa noite, pessoal. É isso aí, família. Calma aí, eu tenho. Mano, com o nome eu sou uma desgraça, mano. Eu já tenho que cravar aqui, ó. Andrei, eu já sei que é Andrei, mano. É que eu não sei se é Andrei ou Andrew. Não. Andrei ou Andrei. Pode ser Andrei mesmo. Andrei e Adriano. Pronto. O pessoal até zoava falando que achava que era dupla sertaneja. É, caralho. Só que nós seleção. Nós sempre trabalhamos em dias opostos. Tacante do Brasil, mano. A gente trabalhou junto, mas não no mesmo pelotão. E a gente sempre trabalhou junto na mesma sintonia. E a gente falou assim, oh, e o seu irmão lá? Falei, não é meu irmão, isso, não. É porque o nome é parecido? Mas seu irmão, falei. Você falava Andrei e Adriano do 21. Falava, irmão de farda. Isso, Mas vocês um trabalhava num dia, o outro no outro? Isso, no Tático 21. É um pelotão, tinha o primeiro pelotão e o segundo pelotão. É, a gente começou assim. Bom, primeiro é um prazer aqui estar novamente, né? Hoje eu vim para levantar a bola pro Adriano. Pra Adriano cortar. É assim, além de um grande irmão, amigo pessoal, para mim foi uma referência na polícia, né? Foi quando a gente tem uma competição saudável dentro da polícia, a gente acaba elevando o nosso nível também, né? Então, grande parte do que eu fiz, do que eu sou, eu devo ao Adriano e até pela nossa convivência. A gente começou a nossa... Não, mas calma aí, antes de você falar, antes de começar... Vamos lá. Tá, eu esqueci, caralho. Presente aqui pra vocês, mano. Da N Engenharia, certo? Isso daí é a pistola de treinamento pra vocês. Ó. Legal. Obrigado, aí. Cara. Vamos ver. Certo? Você baixa o aplicativo lá... Sim. Coloca do lado do alvo, você treina saque, aí e tudo aí, ó, pá, laser, muito top pra quem quer que treinar top, aí. Hein, cara? Que legal. Certo? Obrigado, aí, ó, obrigado. Presentinho da N Engenharia. Ótimo. 3D. Hoje vamos sortear uma dessa, hein? Ó, cuidado com o copo aí. Tá. Hoje vamos sortear uma dessa, você quer ganhar, é só ir lá no Reels que eu postei lá, comentar, seguir os caras. E é isso, né? E curtir o Reels. Acabou. Daqui a pouco a gente vai, ó, escolher alguém pra sortear uma dessa e enviar diretamente na sua casa aí. Fechou? Muito obrigado. Então bora que bora. Pode mete marcha, voltando, Andrew. Voltando, Danilo, é o seguinte. A nossa carreira começou a se cruzar na própria rota. Porque eu era da Vespertina, o Adriano já fez escola lá em 94, na Matutina. Eu fui pra Vespertina, cheguei em 97. Nos cruzamos lá um período... Né? A gente se via, tal, não tinha muito contato, mas se via, se conhecia. E o Adriano foi para a escola de sargento em 98. E daí depois voltamos a nos cruzar lá meados de 2002, 2003, na Força Tática do 21º Batalhão. Ah, mas até então... Até então a gente meio que se distanciou e continuou. Daí depois a gente se cruzou e encabeçamos dois pelotões lá da Força Tática. Mas nunca trabalhou junto? Na mesma viatura, não. Nem, não, mesma viatura, nem podia, não, porque era um sargento. Que ninguém deixava. Mas no mesmo pelotão. É. Nunca trabalhamos. E o 21 acho que ganhou com isso daí. Por quê? Porque é o que ele falou de competição, a palavra competição. É aquela saudável. Então, nós temos, nós e alguns companheiros nossos, que os policiais lá, sargentos, cabos, soldados, que faziam parte dos nossos pelotões, abraçaram essa ideia nossa, porque nós chegamos no 21 e falamos, meu, 21 nunca entrou na estatística de nada. 21M não participava de nada. E eu, quando saí da escola de sargento, eu fui pro 8º batalhão, eu falei, Deus me livre, nunca mais vou, não quero, ó, me manda pra qualquer lugar menos pro 21. Aí eu cuspi pra cima, caiu na minha cara. Hoje eu falo que foi uma segunda casa pra mim. Mas você não queria ir pra lá por causa disso? Não, não tinha nada? Não, o batalhão não tinha... Não tinha nenhum histórico. Histórico, a PTM, a Força Tática, não tinha história nenhuma. Quando nós chegamos lá, falamos, meu, nós estamos aqui, o pessoal é bom, só que não tem incentivo, não tem... Aí demos sorte também de, no mesmo período,
temos excelentes comandantes. Hoje, Coronel Edson Ribeiro. Sim. Meu, foi um tenente, tinha tudo para ser um rotariano, entendeu? E o Edmar, coronel hoje também, chegou lá. Então, nós pegamos dois que abraçaram nossas ideias. Eu falei, meu... Mota, Mariotto. O que, que nós falamos para eles? Meu, era a minha filosofia na época, ó. Ah, chefe, eu acho que eu não tenho condições de trocar tiro. Não. Eu falo, você não precisa trocar tiro, meu filho. Prende alguém, pelo amor de Deus. Não, trabalha, quer... né? Trabalha. Ó, vamos trabalhar, vamos. E na época tinha um pessoal que tinha isso também de trabalho, mas não tinha aquele incentivo. Então a competição sadia que ele falou foi assim. O outro pelotão prendia, catava 100 kg de droga, o outro tem que pegar 101. Entendeu? O outro pelotão se enfiou na favela. Amanhã nós vamos também. Então essa era a competição saudável que só a população ganhou. Isso. Aí tanto é que o resultado. Na época os sargentos que... A gente vai falar mais de sargentos, que é o pessoal que era do nosso ciclo. O Santo Castro, o Santo Eduardo, o Herculano, o pessoal abraçou essa ideia e o dia dele também o pessoal abraçou e o 21 entrou pela primeira vez na história competindo com força tática do 18, que era tradicional, isso com mais ocorrência de resistência na época. Hoje o Arcas, o Amil, o Amil César, bastante sargento Santo lá. Plínio. Então o que acontece? Esse pessoal abraçou essa ideia, vamos prender e vamos combater a criminalidade. Meu... Nós ficamos, acho que em segundo lugar. Em resistência e guerrilha. Isso aí nunca aconteceu depois na história. Depois da rota. Na verdade, assim, a rota com 100 viaturas, nós com 8 viaturas, ficamos em segundo, né? Com a rota não dá para competir. Não dá, não tem como. Competir, porque lá é 100% com essa filosofia de trabalho. É que então, a gente levou essa filosofia pro tático. Mas vocês chegaram, posso fazer uma pergunta? Vocês chegaram e falaram assim, mano, vamos tentar bater a rota, vamos tentar ficar em primeiro. Não bater, mas vamos tentar ficar em primeiro. A gente até achou estranho, porque o objetivo não era esse. Não era esse. Primeiro que a gente tem que deixar claro aqui, que assim, primeiro parece que vem contar o matador de podcast. Né? Não é esse o caso, não. Não. Tá falando de ocorrência. O que a gente quer falar é o seguinte... primeiro que eu acho que uma grande vantagem que eu tive e o Adriano teve, e a gente vê em muitos policiais, é que nós fizemos rota fora da rota. E o que acontece muito é você talvez ter alguns convidados aqui que foram policiais de rota só na rota. Só na rota. Quando dá uma viatura para o cara de força tática ou até de setor, ele não faz rota. Isso é o resultado, né? Você vê pelo resultado do cara. Então, peraí, na rota você fazia, e por que que na viatura diária, na viatura de tático, você não fez rota? E nós fizemos rota fora da rota, porque a filosofia é uma só. A primeira pergunta que tinha do pessoal que vinha estagiar com a gente, isso é padrão, para qualquer policial de rota que sai da rota, ele vai para os batalhões de área, vai para a força tática, para a força tática, para o BAEP, o que acontece? Chega lá, principalmente os recrutas, a molecada, o chefe, como é que é na rota? Que é o sonho deles. Sim. Como é que é na rota? Eu falo, filho, na rota... É igual aqui. É que lá tem a filosofia, lá é a rota. E a gente fala, lá é uma faculdade. Chefe, mas eu tenho... Então tudo bem. Vamos aqui, vamos aprender. Eu falei, eu tô trabalhando com você. Tudo que eu tô fazendo aqui é o que eu aprendi que eu faço na rota. Então dá para fazer rota aqui. Caralho, isso daí é foda que você falou. Mano. Não, quem dá para fazer rota até hoje, que não, a rota não, é a faculdade. Não, a rota é a faculdade. Faculdade pro polícia, né, mano? Eu acabo sendo uma exceção que até a rota não gostava na época. Eu fiz escola lá. Então, os mais antigos não gostavam. Não é porque... Hoje não. Hoje você vê o preparo de um aluno de rota hoje. Meu, você vê lá. Ele abraça aquele espírito. Eu vejo nos cursos lá de formação. Meu, esses últimos que eu participei. Que eu retornei para aposentar. 2018, 19 e 20. Meu, eu vi o espírito da molecada. E a molecada quer ficar. Sabe aquele sonho, aquele ideal? O preparo. O pessoal do GT lá, que está lá hoje, é excepcional. Então, prepara um policial de rota. Quando eu cheguei lá, muita gente... O Coraza veio aqui. Pô, eu vi o Coraza no pátio lá, não consegui nem olhar pra ele. Coraza, monstro. O Lero com aquele bigodão que vinha aqui, meu. Pô, eu olhar, e eu moleque, criado ali perto da Vila Formosa, eu só conhecia Vila Formosa. O máximo que eu saía de perto de casa era pra ir no casarão lá na Renata. Era o máximo. Então, e o resto estudar. Aí você me bota numa barca de rota pra estagiar. Eu entrei com 23 anos. Nossa. Eu já não entrei porque eu saí... Você tinha cara de novinho? Moleque. Aí você imagina, aí o Coraza falou aqui, meu, você chega lá, o pessoal olha pra sua cara, tipo assim, já não te quero aqui. Então, já é pra você ver que ali você vai ter que conquistar. O primeiro filtro era a fisionomia. Exatamente. E eu olhava e não gostava. Você imagina eu chegando lá também. Agora, mesma coisa. Eu fiz escola lá. Tanto é quando eu me formei, da minha turma lá da Rota, eu fiz escola em 94. Quando eu cheguei lá,
fizemos a segunda parte, né? Na minha época escolhia, fui para de choque. Cheguei lá, fiquei lá no batalhão. Meu, aquilo até é o que passa no filme, meu, é um psicológico. Você vacilava ali perto da banheira, os antigos recolhiam, porque a gente queria ver. Ah, você via, os caras laçavam. Não é. Então, aquela mística e você é aluno. Meu, aí eu fiquei assustado. Conta pra galera, porque geralmente quem veio aqui não foi aluno. Então aluno. A galera não sabe. Tipo, não, ele tá falando o que aluno. De aluno? O que, é que aluno. Ele tá falando de aluno? O pessoal fala que aluno. Você foi aluno, aluno. Na rota. Pessoal... Você não começou a trabalhar na polícia não, e foi pra rota. Não. Você já foi direto pra rota. O pessoal até falava assim, meu, e falam, né? Que quem fez escola lá é Sangue Azul. Entendeu? É Sangue Azul. Mas Sangue Azul de rota, foi né? Criado lá, né? Criado lá. Criado lá. Então, quer dizer, nós somos cria da rota. Meu, então a expectativa em cima de nós, até dos alunos novos hoje, é, meu, é muito grande. Tanto é que eu, na época eu era tarado por jogar bola. Aí eu falava, meu sonho é pro segundo choque. Eu ia lá assistir jogo no estádio. Meu, eu ficava doido. E na formatura, eu consegui na minha turma ser o primeiro colocado. Nas notas finais lá na minha turma, eu fui o primeiro colocado. E aí cheguei lá, na hora de escolher... Mas explica pra gente como é que funciona toda a trajetória. Você, com quantos anos foi virar aluno? Então, eu não entrei como a maioria entra com 18 anos. Certo. Só que quando eu fazia Senai, me formei, fiz segundo grau, e fazia desenho técnico, aí fui trabalhar na Scania como estagiário. Aí meu pai morreu não me perdoando, né? Chegou e falou, meu pai, não, você vai trabalhar, porque meu pai era metalúrgico, e no auge era anos 80... Quem estava bem estabelecido era metalúrgico. Ele não queria que você fosse polícia? Não, nem sonhava. Aí eu peguei e falei, não, beleza então. Aí comecei a estudar. Aí chegou a fase de exército. Pô, eu estagiário na Scania, estagiando em engenharia do produto, trabalhando com engenheiros, os caras olhavam para mim. Eu falei, meu pai falava, ó, ali você fez sua vida. Aí meu avô, aquele quezinho de militarismo, aí fui, servi exército, meu pai me xingava. Putz, melhor, não sei o quê. Terminou, meu pai era comerciante, né? Tinha loja de sapato, a gente tinha uma fábrica de sapato. Aí fui trabalhar com ele. Aí fiquei com ele até os 23. Só que aí conheci minha esposa, já tive meu primeiro filho, o Alan. Aí falei, meu, tenho que cortar esse cordão umbilical. Não dava mais, ficou meio que insuportável ficar junto. Porque eu falei, eu tenho que ter minha vida. Aí eu tinha... E você doido pra entrar na polícia. Quando eu saí do exército de 90 pra 91, eu falei assim, eu fui na PM... Aí o meu amigo lá, o meu amigo que hoje mora em Campos do Jordão, chegou e falou pra mim assim, Adriano, vamos lá na polícia em 90, logo que saí do exército. Aí eu falei assim, meu, não vai dar, porque... Não, vamos lá, eu fiz a inscrição, mas no fim eu falei, não vai dar pra mim. Falei, meu pai tá precisando trabalhar com ele no comércio dele, fui ajudar meu pai em loja de sapato. Aí em 94, quando eu falei, não tem mais jeito, aí eu peguei, acabei, fiz a inscrição em... Minha turma foi uma turma relâmpago. Eu fiz inscrição em fevereiro, em 5 de maio já estava na escola. Precisava completar uma turma. Aí minha turma, eu fiz inscrição, mas fiz o TAP. Mas fez específico em Pirituba. Fiz em Pirituba e depois fui para a rota. Cheguei na rota em setembro de 94. Que é o específico, que é outro módulo. É outro módulo. E aí a gente tinha a primeira fase Pirituba e a segunda você escolhia. Aí eu coloquei choque lá, né, meu? Aí você olha, você vê o COI, você fala, pô, caramba, COI, GAT. Você já pensava em rota ou não? Eu pensava, mas achava... Meu pai mesmo, depois que ele acabou aceitando, ele tinha uns amigos da rota. Aí ele falava assim, ô Adriano, é impossível ser o inclusive os dois irmãos Meirelles, que eram amigos pessoais do meu pai. Não, Adriano, é impossível você ir pra rota. Eu falava, pai, mas falou que vai dar pra ir. Tanto é que eu me formei, ele só acreditou quando ele foi lá no batalhão. Aí ele viu, Aí ele começou... E eu prestei. E quando eu tava com a intenção em 90 de entrar, eu prestei um CP pra academia. Em 90. E passei. Hoje a turma é tudo coronel. Passei na primeira fase. Na segunda, meu, não fui. Meu pai morreu, não me perdoando. Quando eu passei pra... Que eu entrei como soldado, ele, meu, você tem que ser no mínimo sargento, hein? Tanto é que antes ele morreu. Eu me formei em 98 e morri em 99. Aí, eu sou cabo 94, soldado 94, cabo 96 e sargento 98. Então, eu fui bem rápido pra carreira. Então, eu tirei praticamente minha carreira toda como sargento. Caramba. Como sargento. Então, eu fui muito rápido a sargento. Então, você imagina... Moleque, novo, criado pela avó. Na rota. Não. Então, aí, beleza, como é que é? Vai pra rota. Primeiro dia, aluno na rota. Meu. Sem ter sentado numa viatura. Então, a minha turma estagiou como aluno soldado. A turma anterior não estagiou.
Não estagiou na a nossa foi a primeira. Ó, vamos colocar vocês no comando, vocês vão sair. Meu, imagina. É, comentaram aqui, eu vou até falar de novo, porque eu vou até usar aquela palavra que falou, lenda. Lenda na rota eu considero um ou dois. Lenda. Um deles é o Magalhães. O Magal, que falaram aqui, isso é o concurso. Meu amigo Rodrigues falou, Tenente Rodrigues. Magalhães. Então, Magalhães, não. Aí se põe no meu lugar. Aluno, moleque, sentei na viatura. Olho pra frente, o Gruc, sargento aposentado hoje. Hoje o coronel PC, que é o Paulo César, era tenente. Na rota vespertina, que os caras falavam, ó, estágio na noturna vespertina é impossível. Meu, aí eu olho pra direita, o finado Robson. Foi um policial que faleceu em confronto. Baita de um policial. E o terceiro homem, Magalhães, meu, o velhinho, bigodão branco, com a puma na mão. Todo mundo falou, ele patrulhava com a puma. Meu, o pessoal falou, aí nós fomos pra uma festa de peão de boiadeiro em Cotia, eu lembro até hoje. Chegamos lá, o pessoal, o recruta, quer usar o banheiro? Eu falei, não, meu, a bexiga tava estourando. A bexiga tava estourando. Ó, aquele ferro que a gente tinha aqui na frente da veraneio, meu, eu tava suava, torcendo ele. O pessoal desceu pra ir no banheiro, eu não desci. Com medo. Magalhães junto nessa viatura? Magalhães era terceiro homem. Caramba. Foi a única vez que eu trabalhei com ele. Nossa, então, mano. Então, ele sim, hoje eu falo, como o Andrei falou, como o Rodrigues falou, como qualquer um falaria. Ele sim é uma lenda da rota. Olha, mano. Não, ele é uma lenda. Ele é uma lenda. Falou, falei, Rodrigo, na moral, pode autorizar aí a gente postar aí? Ele porque assim, vem tanto polícia aqui, eu quero mostrar o cara que ninguém conhece. Aí ele falou de uma galera. Essa lenda eu conheci. E o corte dele estourou. Foi uma lenda da polícia. É, da polícia. Esse eu conheci. Também teve o Jesus. O Jesus. Eu já não cheguei a pegar ele, eu peguei já ele afastado. Eu Jesus. Conheci o Jesus, né? Ele tava trabalhando no fórum, então, né? Ele conheci tava o Jesus, lá. Entendeu? Conheci também. O Finado Leite, o Dedão, também, meu. O Guino, Cabo Guino. Cabo Guino. Meu, então esse pessoal antigo de verdade, meu, eu falo pro André, meu, aposentei. 26 anos de polícia, 51 de idade hoje, tô advogando, tô com a minha segunda profissão. Meu, às vezes eu me pego falando que eu não me sinto antigo. Eu não me sinto antigo, sim. Porque fala antigo é esses caras. Entendeu? Às vezes a gente vai no Grêmio de Rota lá, do Coronel Bezerra. Meu, quando eu vou lá, faz um tempinho que eu não vou, tô devendo a visita. Coronel. Um abraço pro Coronel Bezerra, pro Falcão. Falcão. Meu, pro Campos, que é o pessoal que organiza. Organizador. Meu, eu vou lá, eu reencontro todo o pessoal antigo. Lá eu reencontro meu padrinho, Valduir, que hoje é sargento. Reencontro ele hoje, ele mora na praia. Já encontrei ele na praia também. Eu tenho dois padrinhos, isso também é um fato inédito. Era o Valduir durante todo o meu estágio. E no dia ele não estava, o Cabo Mesa, que hoje é sargento aposentado também, foi ele que me entregou o braçal. Então eu tenho dois padrinhos, tenho esse privilégio. Foda. E duas referências que eram no nosso pelotão. Tanto ele como meu, você imagina, você chegar recruta, a paciência que esse pessoal teve que ter comigo. Então eu acho que eu tenho, quem estagiou comigo, fala, pô, meu, ô sargento, sub, mó gente boa, não é. Eu acredito no ser humano. Como eu cheguei, moleque, não sabia nem olhar para trás. Oh, um ano de braçal. Oh, Adriano, quer dirigir? Eu dirigi isso, cara. Não, você tá bom. Fui estagiar como estagiário. Fui estagiário de motorista. Hoje não existe mais. Aí eu saía na comando. Mandou um abraço pro Toledo também, que era. Toledo. Ele era comando. Olha só como era. O Coraza falou disso daí, de estagiar como motorista. Eu ficava no banco de trás da comando, de quarto homem, no meio do patrulhamento. Adriano, assume a viatura. Ó, faz isso. Estagiando. Depois fui dirigir para os sargentos mais modernos, para os estagiários. No fim, acabei sendo agraciado para dirigir para o Sub-Tobias, que era o carioca que tinha lá, entendeu? Também foi, da época dele, uma lenda. Tinha um monte de ocorrência, que para nossa realidade hoje é muito além. E ele falava comigo, Adrianinho, já tô velhinho, pá, meu irmão. Ficava com essa daí comigo. Eu falava, não, Sub, tudo bem. Então eu tive que estagiar. Imagina eu, tinha dia que eu ia patrulhar, eu ficava banco de trás, meu, onde fica a Marginal Pinheiros? Sabia. Não sabia. E não tinha GPS. Hoje tem GPS na viatura. Falar uma mas coisa só guia. Importante, assim, no né? Guia. Assim, ó. A gente fala de algumas coisas aqui que a maioria das pessoas que vão, dos policiais que vão em podcast, não viveram. Né? O que a gente viveu que é diferente? Bom, primeiro, ser praça e ir pra rota é estagiar de verdade. Exatamente. Os oficiais tinham um estágio diferente com os oficiais. Mas todo mundo que trabalhou na rota sabe o que é um estágio
de cabo, soldado, de sargento. É uma faculdade. Então, é uma outra história. Diferente, é diferente. O estágio oficial. O diretor fica a par. É estágio diferente. É assim, o policial já é formado. No caso do Adriano, ele se formou na rota, mas ele virou um estagiário quando ele se formou. É. Ele não estava pronto. Virou um estagiário, como eu estagiei lá também. São meses de estágio. Meses. Né? Então tem casos de 2 anos de estágio. Eu conquistei o braçal em 8 meses. Teve 8 meses? 8 meses. Teve policial da minha turma. Nós saímos Que ele era mais novo, eu fiquei 6 meses no estágio. Então, o que aconteceu? Como você era aluno, o estágio era um pouquinho mais alongado. Teve da minha turma gente que já parece que chegou formado. Já tinha aquilo ali. A gente teve que ser moldado. Então, acontece? Um pegou em 6 meses, eu peguei em 8, teve um que durou 1 ano. Só que foi bem claro pelos padrinhos, o estágio não acabou. Agora vai começar seu estágio de rota. É, a cobrança é diferente. Cobrança de um braçal? Você tá louco. Cobra a postura, a maneira de você falar, o linguajar, a abordagem. Meu, a cobrança é isso que a gente tava falando, que a gente consegue levar isso. Porque todo mundo fala a força tática. Ah, o BAEP. O BAEP foi formado com os instrutores da rota. Foi formado. Todos os BAEPs que existem hoje foram formados pelos policiais. Pelo nosso amigo que ele falou, o Tenente Pirata, lá o Ferreira. Entendeu? E pelo pessoal do GT lá. O Valilo, né? Valilo, Moreira. Entendeu? O pessoal que trabalha lá no GT. Os oficiais também. Hoje o Major Takahashi, meu. Acho que foi um dos melhores oficiais de rota que eu conheci na minha vida. Justo e Bilão. Isso eu tô falando pro senhor. Bilão. Bilão. Esse é Bilão. Nossa, 100%. É meu objetivo trazer um japonês da rota. Pode falar? 100%. De tudo. Do tratamento com praça, do tratamento com os oficiais. Trabalho na rua, ter o ser humano. Outro que eu não posso deixar de falar, que eu passei por vários comandos de coronéis, mas igual o Coronel Mel Araújo, que está hoje comandando, não existe. Ser humano e espírito de rota. Espírito de rota. Coronel comandante de rota. Hoje o Fábio... Com o nosso parceiro lá com o Nobile, um abraço, Nobile. Hoje tá um dos melhores. Hoje também, o Coronel Fábio Sérgio, meu, excelente. Ainda até ele que me lembrou, eu trabalhei com você, eu era aspirante. Aí a gente acaba não lembrando todo mundo. Ele falou, então, a rota tem esse estigma. Então, são pessoas boas. É, não só, é coronel. Não. São pessoas justas. Entendeu? Eu não vi o Coronel Mel Araújo cometer uma injustiça com o policial. E o braço direito dele, que hoje, inclusive, trabalha com ele no CIAGESP, é o Nobre, que é tenente aposentado. Esse é irmão nosso. Formou o sargento comigo. O Rodrigues trabalha com ele lá também. Então, o Rodrigues... Trabalhou, né? Acho que trabalhou. O Rodrigues, com ele eu tenho uma passagem especial. O Rodrigues é da minha turma de soldado, 9-4. É da minha turma de cabo, 9-6. Fez escola de sargento comigo. Fizemos o CASE em 2010 juntos. E foi estagiar lá no meu pelotão, que eu estava lá, quando ele chegou lá, estagiário. Excelente policial. Aí ele também foi pra rota e permaneceu lá a carreira dele toda. Um excelente policial. Aquilo que ele transpareceu aqui é ele mesmo. É ele mesmo. Sim. Tanto na viatura como, é um cara que tem várias ocorrências. Várias. Abraço, viu, Rodrigues? Rodrigues também é outro Bilão parceiro. Também. Bilão também. E o Nobre é o Concur. Se você perguntar, quem é fã do Nobre, eu e esse aqui. Tanto é que nós temos também... Esse é mais um para você trazer, é uma lenda também. Nós temos outra passagem. Os 3 ocorrências no mesmo dia de resistência. Mesmo dia. Os 3? É. Então conta aí pra nós. 3. A gente lembrou nesse churrasco que a gente pegou. Eu ia te perguntar no primeiro dia. No primeiro dia de na barca, mas depois eu pergunto. Conta desse dia. Então, eu acabei me deparando com roubo a uma empresa na área do 21. Eu tava no 21, eu tive no 21, ele na Rocando segundo de choque e o André no 51. No mesmo dia. Teve os 3 já se conhecia. Não, já eram amigos. Já eram amigos. Falava no Nextel, na época. Aí eu tava fazendo uma escolta de preso. Meu motorista era o Cabo Denilson. Falou que se eu não falar dele, eu tô ferrado. Cabo Denilson. E hoje sargento Fábio, né? Que era o Fábio Cavalo, carinhosamente chamado por a gente. Aí tava tendo escolta de preso. Aí deram a missão pra gente logo cedo, uma viatura sozinha. Entrar no CDP da Independência. Vamos lá pro CDP da Independência. Meu, e eu imagino, eu trabalhando com o bico desse tamanho de babá de preso. Mano, eu chegava lá e falava, não acredito que eu tô fazendo isso, pelo amor de Deus, babá de preso. Mano. Entramos lá, daqui a pouco saiu preso, segurando o soro e, capengando. Aí eu olhei, eu olhava pro Edenilson, chefe, calma, chefe, vai acabar. Eu falei, não acredito, vai acabar isso com a gente. Aí, quando o preso tá chegando, joga na rede, rouba a empresa na área da 4ª CIA. Ali perto do Califórnia. Aí
os dois capetinhos, né? Chefe, tá perto. Aí eu olhava pro preso, assim, o preso olhando pra mim. Aí eu peguei e falei assim, eu falei, ó, falei bem assim, os dois podem me corrigir se eu estiver errado. Eu falei, ó, vocês vão me transferir, vocês vão me tirar da rua. Falei, vamos, vamos. Falei, mano, pau pra toda obra. Falei, só que vai começar que nós vamos largar a escolta. Porque já tá prescrito 5 anos, então não posso ficar preso. Aí largamos a escolta, falei assim pro pessoal, ô, e não tinha mais ninguém do nosso pelotão. Falei, ô, dá um tempinho aí que tem uma ocorrência aqui perto. Aí joguei na rede, hoje o coronel Edson Ribeiro era capitão, tava de supervisor, né? Aí eu falei, comandante, força tática e tal, lá. Tamo próximo, apoiando, ó, tô com escudo, tô com tudo que você imagina aí. Tá bom, mentira, não tinha nada. Só tá sabendo hoje. Aí ele falou, não, autorizado. Meu, chegamos lá, refém, o pessoal da quarta CIA chegou, o Cabo Tuxim, que é amigo nosso também, e o parceiro dele, o Marcos, chegaram, jogou roubo em andamento, pânico. O cara chegou, encostou o caminhão na porta da empresa dele. Aí ele olhou, beleza, o caminhão na porta, o cara falou, vim carregar. Ah, beleza, quando ele abriu, o cara, ó, um assalto. Era bobina de aço, a empresa. Tudo fita dada. O cara entrou lá dentro, aí ele apertou o botão de pânico. Abaixou o portão. Aí quando chegou o pessoal da quarta companhia, olhou, aí viu que tava estranho e pediu apoio. Nessa daí já fizeram refém, estavam tentando sair pelo fundo. Nós encostamos. Quando nós encostamos lá, meu, o cara com refém, o outro tentando descer na corda, aí conseguimos cercar, pedir um apoio, cercamos. Um quarteirão praticamente, viatura da quarta pro outro lado pra gente aqui. Na época o Cazu, abraço Cazu, era CGP, era comando de grupo patrulha. Trabalhou com a gente no 21. Chegou, também. Aí já sabia o modus operandi da gente, o Cazu, vamos cercar, cercou todo mundo. Meu, aí eu e o Fábio Cavalo e o Edenilson. Começamos a pular os muros, porque os caras saíram pelo fundo. Abraço, Edenilson e o capitão Bruno Matos, que estão assistindo a gente. Bruno Matos, pulamos, parceiro. Ele é motor, trabalha junto com o Bruno Matos. Pulamos os muros, deparamos com o cara tentando se esconder numa árvore que não estava 4 centímetros, assim, tentando se esconder. Aí nós começamos a fazer aproximação em linha, né? Tentamos fazer aproximação. Aí, em determinado momento, é aquele negócio, rato acuado, né? Ele vem para cima. Sim. Aí ele tentou a sorte para tentar pular para a rua. Só que ele também não sabia que estava cercado. Aí ele veio, efetuou disparos. Aí nós três efetuamos, ele caiu. Aí, desarmado, socorremos. Quando eu saio lá fora... O coronel Edson, hoje o coronel Edson Ribeiro, olhava pra mim assim. Ele vai lembrar. Ele olhava e falava, Adriano, eu falei, o senhor autorizou, né? Ele, eu autorizei, né? Eu falei, não, chefe, tô socorrendo indivíduo baleado do Hospital Vila Alpina. Não, tá bom. Aí, só que me tiraram da rua. E nessa ocorrência já tinha, é porque já tinha quantidade de ocorrência. O Adriano teve ocorrência. É, e circulava no Nextel, né? E outra, a gente tinha muita amizade, aí eu falei, ô Nobre, ó, tô com uma ocorrência aqui no 56. Ah, não, beleza. Daí eu acho que eu que tive depois, no 51. Aí o Andrei deparou com tráfico, troca de tiro, e ele deparou com, como era, Rocan, né? Moto roubada. Ah, acompanhou uma... Meu, aí os caras falaram, meu, vocês estão de brincadeira. Os três no mesmo dia. Mesmo serviço, em lugares diferentes. Em lugares diferentes. Então, eu ali na Califórnia, o Andrei ali perto da Gabriela Mistral. Gabriela Mistral e o Nobre, acho que também ali próximo. Não sei se é Amazonas. Não, caralho, você imagina o podcast com os três. Não, mano. o meu foi no Esmaga Sapo, perseguiu uma moto e o Nobre também na Gabriela Mistral. Gabriela Mistral, a deles foi mais próxima, a minha foi. É. Meu, aí os caras, os três... Parece que combinou, parece, né? Combinou. Mas quando você tá no mesmo... da rua. Quando você tá no mesmo intuito, né? A gente corria atrás disso, né? Então, e o pessoal fala assim, ô Snyder, pô, mas vocês vão atrás da morte, vocês querem matar o bandido. Não é isso. É a mesma coisa que você fazer um paralelo com o policial de trânsito. Daí você fala que a melhor ocorrência do trânsito é pegar um cara embriagado num veículo. Onde você vai pegar um cara embriagado no veículo? Numa rua que nem a aqui de fora, né? De um bairro, ou você vai pegar na saída de uma balada? A gente ia na saída da balada. A gente ia onde o bandido tava. A gente corria atrás o dia inteiro de ladrão. A gente parava de comer, às vezes não comia, às vezes não parava só para num posto de gasolina para usar o banheiro e beber uma água para ir atrás de bandido. Essa época é por isso que acontecia. Entendeu? Nessa época, Nopa tinha muito roubo de veículo no Tatuapé. Meu. E a gente já mapeava isso aí. Então a gente sabia. Roubou um Tatuapé, pega o quê? Abel Ferreira. Não, pra vir pra nossa área. Se viesse pra cá, Abel Ferreira. Pega Aricanduva. Então o que acontece? Esse pelotão que a gente tinha, ele tava tão sincronizado
O meu motorista na época era o Cabo Regatieri. Hoje é capitão, Fechacal. Né? Um abraço pra ele também, parceiro. Parceiro que a vida me trouxe, até hoje. É, meu, é, o Amil César e o Plínio, que eram os três do meu pelotão, a gente já fazia assim, ó. Combinava. Ó, carro roubado na área da Quarta Cia, ali na Fernando Falcone. Ou no comecinho ali perto do Heliópolis, na Iamelo. Meu, a gente já falava. Nós mesmos já estávamos condicionados. Eu jogava assim, ó. Patrulhando pela Vila Ema, que era o corredor. Ele estava na Vila Ema, ele falava. Patrulhando na Iamelo, ele ia pra Iamelo. Aí o Plínio, que é outro parceiro nosso. Tô patrulhando a oratória, ia pra oratória. A gente cercava. Meu, nós fizemos fazia isso. Um triângulo. Nós fizemos isso durante meses. Meu, o Plínio teve resistência de morte duas praticamente na mesma semana. Por quê? A gente sabia, mais ou menos, que ia pros desmanches, os veículos roubados, sentido Rio das Pedras, Iamelo. Então eles afundavam. Eles não roubavam e iam pro centro. Meu, nós atingimos essa excelência, o pelotão do Andrei também. E era a mesma coisa quando a gente ia... Oh, o que eu aprendi na rota, na rota matutina, quando eu trabalhei, porque eu passei pelas três. Matutina, vespertina, matutina, noturna, quando eu voltei sargento, e depois eu terminei na vespertina, a terceira CIA. Meu, cada uma tem por causa do horário, o modus operandi. Então, esse é um dos poucos que trabalhou nas três rotas. Nas três. Trabalhei nas três. Trabalhei nas três. E então o que acontece... Então, o pelotão que eu tava também pegava muito tráfego, ainda por causa do horário. Saía, escolhia uma favela. Eu levei isso pra minha vida inteira. Quando ele tava falando de fazer rota, quando eu voltei pro 21, eu tive umas ocorrências. Falou: ah, você não vai poder trabalhar na barca mais. Eu falei: tá bom. Aí o que eu fiz? Tirou o SAT. Falei: eu não vou sair do tático, eu tenho que andar na moto. Fui lá, fiz estágio, peguei o braçal, junto com o casco, herculano. Aí tinha a Iamelo pra ficar patrulhando. Eu falava: aí eu falei pros caras: ó. E eu tava com um pelotão que o pessoal não queria nem estar no tático. Tava lá, porque tinha que trabalhar de moto. Aí eu falei assim, ó, eu provo pra vocês que a gente consegue trabalhar melhor que as viaturas. Como? Falei, mãe, a gente faz rota nas motos. A gente consegue trabalhar igual a Rocante segundo choque. Não na mesma proporção, né? Que lá também é a faculdade das motos. Da Rocan. Então, o que que aconteceu? O que eu fazia? Juntava meia dúzia de motoqueiro, meu. As favelas nossas não é tão grande. Cercava. Todo dia pegava flagrante. O pessoal falava: Adriano, ah, vocês estão intrujando. Eu falava: meu, não é. É só você ir. Tinha gente no nosso pelotão que falava assim, olhava lá na relação de flagrante, ó, não. Eu não peguei nada. Falava tráfico. Que intrujava, né? Mas você pegava droga todo o serviço. Da onde surgia essa droga? Não, se a gente tivesse uma refinaria. Aí o pessoal fazia, olhava lá, porque a gente fazia. Tinha uma lista de ocorrência. Essa era a competição que ele falava, tinha a lista de ocorrência. O pessoal olhava e falava: Adriano catou 4 tráfico esse mês e 3 procurados. Eu falei, então, os 3 procurados eu peguei dentro da favela. Ah, mas aí a gente falava que tinha os caras que eram no favela, meu. Se você não cata tráfico, então, quantos caras de geral você pegou na rua? Quantos caras roubados você trombou? Também nenhum. Então é isso que a gente cobrava, até dos sargentos. Até os mais antigos. Eu falava: ô, dá uma olhada lá, meu. Você não prendeu ninguém esse mês, tá passeando? Então, aí quando eu fui pra Rocan, junto com o Cássio, junto com o Herculano, eu falei: meu, dá pra gente fazer rota aqui, dá pra fazer força tática aqui. É assim, de fazer só fechava as favelas com as motos. Só a introdução disso que ele falou. Quando eu cheguei primeiro em 2002, que eu me formei sargento no tático do 21, havia uns dois pelotões que nós assumimos, eram de dois antigos, um do Juste. Trabalhador, pegava ocorrência direto, e o outro era o Jorge, que também foi da rota. Os dois foram da rota, só que eles estavam numa outra época, eles já estavam fim de carreira, já estavam mais tinha tirado o pé do acelerador, e chegou eu, que tinha acabado de me formar sargento. Um monte de polícia falou: agora vai. Né? E daí eu cheguei e já tive duas ocorrências seguidas. Eles depositam isso aí muito de resistência seguida de morte. Eu tive a segunda, que foi em coisa de 6 meses, o Adriano veio trabalhar no outro pelotão. E daí me perguntaram: ó, chegou um sargento Adriano e tal. Eu já conheci ele da rota, conheci ele do 19, que ele já tinha feito também história no 19. Eu falei: olha, não tem nem o que falar. Agora o tático ganhou mais um centroavante, né? E daí começou, na amizade, essa disputa. E os sargentos que não sabiam, aprenderam. E quem sabia voltou a fazer, a trabalhar. E daí a gente chegou e empurrou todo mundo. A gente não fez sozinho. Tinha banco de trás, tinha os policiais que queriam, que vieram pro tático porque nós estávamos. Então daí como o negócio teve, foi. Como tiveram alguns que saíram também. Porque saíram também porque nós não chegamos também. Porque tipo assim... Os caras falaram: ó, o ritmo não dá pra mim. Eu falava: a pegada é mais forte, né? Daí o cara não é todo mundo que tá preparado.
para trabalhar no esquema de rota. É. Que o que nós fizemos lá foi um esquema de rota. Então nós conseguimos trazer, até com os antigos que estavam lá, que já estavam meio sem força, nós conseguimos pegar, recrutar a molecada e falar, oh, aqui vai ser assim. Aí virou a doutrina, aí nós conseguimos pôr uma doutrina de força tática. Conseguimos fazer. E a molecada abraçou hoje, nós temos o pessoal lá, que tá até hoje, que segue isso daí. Lá no Tático do 21, nós saímos, ele foi pro 51. É o que acontece, ó, também quando nós começamos, e foi numa crescente vai, de 6, 7 anos de trabalho, muita gente tentou derrubar a gente. Tentou. Muitos. Né? Poucos apoiando, que é o que a gente lembra aqui, e muitos tentando derrubar. Poucos oficiais ajudando. Porque e, até... e derrubar por quê? Simplesmente pelo ego, é. Que é o que acontece na polícia. A maioria dos problemas que nós tivemos ego. Foi ciúme, ego, porque a gente aparecia mais, porque trabalhava mais. Né? Então daí acaba afetando a estrela de muita gente, né? Que não brilhava e daí queria ofuscar a nossa. Então, isso daí, quem ganha com isso? O crime. Porque tentaram tirar nós da rua várias vezes. Várias vezes. Várias vezes. Nós ficamos afastados uma época, eu e ele dando aula. Dando aula, eu e ele. Dando aula. Instrução, só nós dois. Instrução continuada. Instrução. Abordagem. Né? O pessoal do setor adorava. A gente chegava nas companhias, falava, puta que pariu, o cara é tatiqueiro, mano, o cara vai ensinar a gente. Pô, e eu falava pros caras, mano, é só seguir isso aqui, essa cartilha. Vocês conseguem trabalhar em dois nessa cartilha? É adaptação, que é as ações corretivas que falava lá. Meu, dá. Puta, chefe, mas não tô em três. Tudo bem. O outro acumula uma função. O tático não era em quatro, em cinco. Hoje é em três. Teve que passar por uma adaptação. Então, dá pra se adaptar. A mesma coisa. Então, eu tenho até hoje a molecada lá que às vezes me encontra, né? Hoje já estão ficando antigo. Falou, chefe, caramba, aquelas instruções lá, meu. Pô, ajudou pra caramba. Porque o cara no dia a dia, ele vai meio que... O cara atende 9-0. Briga de marido e mulher, atende 9-0. Então, o cara trabalha na moca, ele quase dorme na viatura. Não, porque a Moca, graças a Deus, é um local que tem um baixo índice. Então nós passamos por isso. Mas a gente aprendeu na rota o quê? Se você tá chovendo, entra na favela. Tem favela. E tem muita gente que aprende o quê? Tá chovendo, para no posto de gasolina. Exatamente. Aí que tá a diferença do policial. Tá chovendo, você vai para onde? Você para de abordar carro, você vai pro posto de gasolina ou você entra na favela? Quando eu trabalhei na rota noturna, nós entramos uma vez na favela do Iocuné. Meu, chegou lá o cara de galocha vendendo. Com guarda-chuva, nós íamos andando. Pegamos ele com sacão de droga. Ele olhou assim, pô, mas vocês vieram na chuva. Até na chuva, senhor. Então, olha só. Então, eles estão condicionados. Que tipo assim, ah, o polícia de chuva não vem. E a gente na rota, não. É na chuva, é no temporal. A gente vai pra dentro, cai pra dentro da favela. Mesmo sendo uma faculdade, a rota, existiam estilos diferentes de trabalho. Né? Eu não sei, o Adriano rodou as três companhias, mas pelo menos na vespertina era assim. Eu trabalhava com o sargento, né, comandante de equipe ou com um oficial, que não parava para nada. Não parava para comer, não parava para usar o banheiro, não parava para colocar o capote, passava frio, né, e trabalhava. Alguns trabalhavam bastante, outros menos. Né? E tinha aquele que era mais tranquilo, ó, nós vamos comer direito, nós podemos colocar o capote e tal. Então a gente foi fazendo um misto disso na nossa formação e a gente trabalhou da melhor forma. Eu acho que eu e o Adriano, nós trabalhamos mais ou menos iguais, né? É, até os policiais comentavam que tanto fazia trabalhar numa equipe ou outra, porque a gente não passava frio, não passava fome, não ficava esculachando ninguém. Não. Mas ao mesmo tempo a gente exigia muito e trabalhava sem parar. Era do começo ao fim do serviço. Trabalhando. Olha, né? Eu tenho um policial que trabalhou comigo, até mandar um abraço pra ele, o Cabo Siquete. Meu, ele vai até dar risada que ele sabe que eu tô falando a verdade. Ele falava, chefe, como o senhor conseguiu transformar um vagabundo em trabalhador? É. Ele falou isso pra mim, camarada, parceiro, da vida também. Ele falava, meu, eu não acredito que eu tô aqui dentro da favela pegando tráfico. Ele falava pra mim, falava, chefe, eu sou um funcionário público. Falei, não, você vai trabalhar com a gente no pelotão. Ele não queria sair. E ele, até o último dia, ele falou, meu, ele tá trabalhando no HM hoje. Aí ele fala, pô, chefe, ele mora em Mariponã. Ele fala, chefe, puta, saudade daquela época. Pô, ah, tive um momento de Billy. Então, quer dizer, os caras gostavam, porque os caras via que era produtivo, ou a satisfação da comunidade, entendeu? Baixar o índice e até nas companhias. A gente luta para ser diferente, assim... Porque, pô, eu fiquei 20 anos, ele ficou 26 anos. É, a gente trabalhou sem parar, né? O que, que a gente é contra? É o policial que vai lá, faz meia hora de serviço, né? Trabalha um aninho e tem duas, três ocorrências. E depois fica vivendo disso o resto do tempo. O resto do tempo. Entendeu? Tá cheio. Na PM tá cheio.
tá lotado de cara assim. Né? Eu não tenho nada contra quem não tenha aptidão para isso. A gente falou de vocação, né, quando eu vim aqui. Mas o mínimo tem que fazer. Se você quer aparecer, quer vir no podcast, se você quer ser reconhecido, você quer ter uma palavra aí com o pessoal que está assistindo e quer entrar na polícia, fala a real, fala a verdade, fala o que você fez, né? E mostra o que é ser polícia. Porque se já tem. Vagabundo tem demais. Sim. Eu posso falar porque eu saí, mas vagabundo tem demais. A gente precisa de cara que trabalhava aqui com a gente. Como em toda empresa. Como em toda empresa também. A PM é uma empresa. Tem gente que entra para trabalhar, tem gente que entra para ser funcionário público. Ontem eu conversei com um garoto também aí, que o pai dele é amigo do meu primo e cliente, lá do escritório de advocacia que eu trabalho. E eu expliquei para ele, meu, eu quero entrar. Falei, tá bom. Falei, ó, fica tranquilo, lá tem lugar para quem quer trabalhar em escritório, tem lugar para quem quer trabalhar. Ele, não, eu quero a adrenalina da rua. Falei, então você vai ter que entrar na PM. Você não pode entrar na aeronáutica, no exército, você vai se frustrar. É. Então, quer dizer, eu falo a verdade. Até quando chegava um estagiário, eu falava, meu, como fizeram comigo? Meu, o que você quer aqui? O que você espera daqui? Na rota não foi diferente. Esses últimos 3 anos que eu voltei antes de aposentar, eu falava para os recrutas, para os estagiários, meu, o que você quer? O que você quer da sua vida? E outra coisa que eu quero falar aqui, porque eu sei que você tem bastante seguidores, é o quê? Eu sempre falei, porque eu ouvi lá atrás, até do meu padrinho, o Sargento Valduir, e de outras pessoas. Ele foi um que se preocupava, ele era muito antigo, ele se preocupava muito comigo. Ele falou, Adriano, a gente ia patrulhar para o lado de Francisco Morato, ele falava, tá vendo todas essas antenas parabólicas aqui? Fui eu que instalei, todas. Aí ele falou, meu, não, ele falava pra mim, eu levo isso pro resto da vida. Adriano, é ele, o Oliveira, que é o Xuxo, um abraço amigo, o finado Alexandre, que eu até anotei aqui, que senão eu vou esquecer. Que é ó, o Mesa, o Xuxo, o Alexandre, o Bezerra, que era uma referência pra mim, o Sargento Bezerra hoje, o Eliel, o Yoshida, que esse dia fez aniversário, o Nunes, Egildo, Freitas Mamaco e o Fábio. Trabalhou aqui no 8º Batalhão, aqui na região. Então eles, meu, foram os caras que me abraçaram e falaram, Adriano, a vida é essa aqui. Só que uma coisa que eu levo pro resto da vida, eu falo pra todo mundo que trabalhou comigo. Tenha, até o Edenilson esse dia, parabéns que ele montou um negócio. Tô dando parabéns aqui ao vivo pra ele ouvir. Fala, tenha o plano B e o plano C. Isso aí já vinha da minha formação. Meu padrinho me falou isso e o meu pai era assim. Meu pai falava, meu pai era filho de português e falava, Adriano, os ovos não tem que estar todos na mesma cesta. Eu prego isso, falo para meus filhos e falo para os recrutas. Falo, meu, não fica preso na PM aqui, hein? Falei, ó, plano B. Qual que é o plano B? Tá fazendo a faculdade? Plano B. Ô, beleza. Ô, chefe, tô fazendo o bico. Ó, abre uma empresa. Ó, faz isso. Pô, sua mulher tá trabalhando. Ele falou isso para mim. Foi um soldado moreno da Vespertina, que trabalhava com guincho. Ele falou isso para mim. Ele ganhou muito dinheiro. Um baita do mundo profissional. Eu trabalhei com um sargento, que ele falava assim, o Reuvani. Até que trabalhou aqui no 51. O Reuvani falou, Adriano, o pessoal daqui tem um estigma de sair, cruzar os braços e ficar na frente de banco. Na época era o que tinha, mão branca. Mão branca. Eu fiz também, no começo de carreira, lá no Citibank, com o finado Alexandre. Aí o chefe do BIC era o Biazeto e o Santo Flores. Meu, E você é recruta, você quer fazer bico. Aí ele falava, Adriano, o pessoal dá risada de mim, eu venho do Marmitex. E ele provou pra mim, ele mostrava, eu ganho 3 vezes mais do que vocês na porta do banco. Então eu ficava com aquilo na cabeça. E eu falava, senhor, será que eu vou aposentar e vou ter que ficar em porta de bico, como tem muitos? E eu falo isso pra todo mundo, meu, aposentou, não fica em porta de bico, monta alguma coisa. Então eu trabalhei 6 anos. Quando eu virei sargento, eu falei, eu tenho que mudar a minha vida. Aí, meu, tive de tudo nessa vida. Tive confecção de roupa, na época eu trabalhei no 19. Eu tive loja de troca de óleo. Eu tive com um amigo meu, o Marcos, apelido Fofolete, parceiro. Ficou comigo 18 anos. Nós tivemos um posto de gasolina, que você fala, posto de gasolina, você é rico. Não, um postinho de vila. Meu, ficamos 12 anos com a parceria, depois comprei outra loja de óleo. E minha mulher sempre correu comigo, minha parceira. Entendeu? Tem que mandar um beijo, senão ela vai falar que eu não falei dela, Ana Paula. Então ela foi parceira. Ela dos filhos, dos netos. Ela trabalhou comigo, então ela sempre foi o meu plano C. E eu falo isso pros meu, entendeu? Então, hoje eu não tenho mais comércio. Eu desisti porque eu falei, ó, eu tava chegando no fim da carreira, apareceu um anjo na minha vida, que é a Coronel Naila, quando eu fui trabalhar na segunda CIA do 21, ela ficava no meu pé, ô, presta chacal, pô, você é inteligente, porque eu fiquei 5 anos na administração com ela, e eu falei, meu, eu não vou mais pra rua. Eu tava com a restrição eterna já. Aí eu falei, eu não vou pra rua. Faltava 4 anos pra eu aposentar, eu já era sub, eu tava na bica de sub, eu falei, eu não vou trabalhar mais na rua. Aí, meu filho começou a fazer faculdade, aí eu fui com ele.
Aí, fazendo casa em 2010, fizeram um convênio. 3 anos pra fazer faculdade só. Eu fiz faculdade 3 anos de direito. Meu, foi um expresso. Minha turma de direito aí, todos parceiros. 3 anos expresso. Meu filho tinha sexta-feira livre, meia aula na terça, meia aula na... E a gente de segunda a sábado, ralando. Aí terminei a faculdade e falei, bom, agora que terminou, eu vou conseguir voltar pra rua, né? Fiquei tranquilo, né? Falei, vou voltar pra rua. E a Major Naila falou, não, você vai ficar comigo aqui. Você não vai sair mais pra rua. Hoje ela é coronel, né? Ela era capitã na época. Aí fiquei na administração, eu, Cabononi, a Cabo Serazzi, que eram os meus parceiros na companhia, conseguimos fazer uma administração dos sonhos. Ficou redonda. Por quê? Outra coisa que o Andrei falou. A gente, lá na rota, a gente aprende. Você tem que fazer rota. Lá isso é pregado até hoje. Você trabalha no P4? Você tem que fazer rota no P4, cuidando de materiais. Você está no P5? Você tem que fazer rota no P5. Você está no GT com os alunos? Você vai fazer rota no GT. Então eu comecei a trabalhar lá, falei, ó, dá para fazer uma gestão de excelência aqui. Meu, montei um time, enxuguei, ó, eu conseguia trabalhar melhor com metade do efetivo que tinha antes na companhia. Tirei um pessoal que estava encostado lá, ó, ainda sobrou uns, né? Mas a gente conseguiu filtrar bastante, graças a Deus. Meu, ó, a companhia ficou redonda. Nós conseguimos baixar o índice. Outro dia a capitã na época chegou, Adriano ganhou um prêmio que nós somos a segunda maior companhia no estado que baixou. Primeiro foi o Tatuapé e a segunda fomos nós. E ganhou 2 mulheres. Ela e a capitã, que era da primeira CIA. Meu, aí eu falei, capitã, gestão da senhora e nossa junto aqui. Ponto de estacionamento. Mas não é isso que o povo quer saber. É. Né? O povo quer que escorra sangue aqui, né? Não, é bom. É bom porque, mano, tem muita gente ali que é polícia. Ele tá escondendo, ele tá escondendo a porrada de ocorrência que tem aqui, ó. Se quiser, eu faço assim, ó. Eu até trouxe as anotações, eu sigo aqui mais ou menos. O script. O script e falo o que aconteceu no meio. Não, que eu falei assim. É bom, mano, é bom porque tem muita gente que tá estudando, tem muita gente que acabou de entrar, tem muita gente que tem um sonho. E às vezes, tipo, a gente só fala de ocorrência, ocorrência, ocorrência. Então isso é bom, tá ligado? Pô, o cara, mas assim, tá o que alguém... o Adriano pode trazer aqui, que eu fiz questão de eu insistir pra esse cara vir aqui, mandei um monte de mensagem que ele tava fugindo. Mas vamos lá. O Adriano tem, assim, alguns diferenciais que a gente não acha na polícia. Bom, primeiro é um que a gente já falou, ele trabalhou nas 3 rotas. Né? Então por você ter trabalhado em uma rota, porque elas têm características diferentes. Né? Que a gente falava que a rota, você já ouviu aqui, a rota noturna era a rota... De verdade, a né? A rota pura, né? Mas é assim, teve situações, eu tive o prazer de trabalhar na Vespertina, na época que a Vespertina tava voando alto, né? Tava lá em cima, mas assim, ele trabalhou nas 3 rotas, né? Fez escola lá. Ele foi no 21, encabeçou lá, junto comigo, né? É. Desculpa a falsa modéstia, a evolução do tático... Do 21. Temos alguns. O Adriano conseguiu um dos poucos na polícia, tem duas resistências no mesmo serviço. Você trocar tiro e matar dois ladrões no mesmo serviço. Calma aí, você tem. Não, me custou também. Calma, calma, que vai começar. Tem essa daí. Me custou essa. Me custou uma transferência. Então, 2 ocorrências no mesmo serviço. Tem cara que fica 30 anos, vai ficar 100 anos não e não vai ter ter uma. Ele teve 2 no mesmo serviço. Então, isso daí é uma coisa que a gente tem que. Eu tenho uma, eu assinei 4 sozinho naquela Kombi. Que e a da Kombi que eu ia completar, calma. Que é essa daí. Editor. Teve essa daí que também foi... Bota o fone, papel e caneta na mão. E eu tenho ocorrência... Vai começar o tiro de 12 agora pra você anotar. E eu tenho ocorrência também do... Eu consegui abater o indivíduo que levou meu pai a óbito. Então eu tenho essa ocorrência também. Então o pessoal às vezes comenta... Pô, ele fala com cuidado. Ele matou o cara que matou o pai dele. Ele e uma foi, Fox no dia. Matou o... Caralho, uma Fox. Matou... Então conta essa daí, vai. Começa aí, vamos lá. Então, eu era CGP na primeira companhia do 19º, que era na Vila Rica lá, a de 41DP. E foi dia do aniversário da minha filha. Foi um dia antes. Meu pai faleceu dia 30 de agosto de 99. Minha filha faz dia 31, aniversário. Caralho, ele morreu dia aniversário. Antes. Aí, meu pai era um dos sócios do Terraço na Vila Formosa, que é um local muito famoso, era na época. Eu conheci todos os grupos de samba que você imagina da época, tudo que você imagina. Frank Aguiar foi lançado lá, as coleguinhas, meu filho tem, o Alan tem foto com as coleguinhas lá, com a Simone Simaria. E aí, minha filha ia fazer aniversário, meu pai era um dos sócios do Terraço, que ele entrou praticamente naquela época. Aí ele pegou e
eles, como viu que tava, o forró tava pegando, meu pai pegou e montou junto com eles uma casa um pouco mais pra frente. Aí chamou bem bolado, que era forró, forrozão. E aí, porque o forró de segunda-feira no terraço tava bombando. Ele falou, vou montar uma paralela porque não tá dando conta. Beleza. E justamente nesse dia, eu lembro que a última vez que eu conversei com meu pai tava na casa dele lá. Aí eu falei, pai, vamos viajar, festa da Andy. Ele falou, não, agora tá começando a dar dinheiro. Porque ele investiu o dinheiro que ele tinha, que ele era comerciante, vendeu as lojas, foi pra lá. Beleza. Aí, tamo lá viajando, e a gente tava na cidade de Tietê, na chácara de um amigo, comemorando. Minha filha tava fazendo acho 3 anos na época. E todo mundo se divertindo. E o aniversário dela era no dia seguinte, né? A gente ficava um final de semana. O que que aconteceu? Me liga um camarada meu, o Custódio. Parceirão também, que hoje ele é taxista. Era Mike lá na companhia, ligou, Adriano, aconteceu isso, o Alvo já era do seu pai. Eu tava no interior. Puta. Na hora de sair, já estourou o câmbio do meu carro. Nervoso. Aí me acompanharam, cheguei até aqui. E o que aconteceu? E fica aquele negócio. O sargento Plínio, que trabalhou no Tático com a gente, era CGP na época, falou, Adriano, aconteceu isso. Resumo, o que que aconteceu? Era um pessoal da lotação, tinha problema com segurança. Inclusive o Andrei teve uma ocorrência no terraço também. Olha, foi se cruzando. Foi assim, se cruzando. Mas... O que que aconteceu? Teve uma briga com segurança. Aí botaram o pessoal pra fora. E essa briga durou. Aí eles voltaram, deram um tiro na parede do terraço. E beleza, isso foi na sexta. Aí no sábado teve de novo, levaram todo mundo pra delegacia. Então identificou todo mundo. Aí identificou todo mundo, já sabia a qualificação do pessoal que tava brigando. Quando foi no domingo, no domingo, teve no Bem Bolado, que era lá onde meu pai, aí eles não ficavam aqui, ia pra lá porque era novo. Esse pessoal chegou lá, aí o que me passaram, meu pai falou, meu, sem confusão aqui não, tudo bem. Aí eles entraram, o segurança que tinha briga com ele, porque com o negócio de namoradinha, tava lá no outro. Meu, discutiram, saíram no tapa, encontraram o pessoal de outra lotação, saíram na mão lá e botaram todo mundo pra fora, inclusive meu pai botou. E tinha o pessoal que fazia segurança, era uma Fox e um sargento na época. Fazer a revista na porta. O pessoal saiu e meu pai, acho que na hora de separar, parece que rasgou a camisa do moleque. E meu pai tinha porte, andava armado, tinha a arma dele. Aí pegou e falou, pessoal, rapa fora. O pessoal saiu. Nessa que saiu, meu pai falou pros sócios, ó, vamos ficar ligeiro. Eles foram, só que voltaram por trás. Meu pai tava encostado, fizeram um disparo, pegou na cabeça dele. Nossa. E fizeram mais 3 ou 4 pra dentro. Aí pegou a Fox. O policial feminino. Eles morreu. Iam dar tiro no sargento lá que tava fazendo bico lá. Acabou acertando a Fox. A Facília, ela morreu. Puta. Aí me ligaram, eu cheguei, tava no hospital Tatuapé, faleceu. Meu, e aquilo criou uma revolta, meu. Puta, eu tinha o quê? Meses de sargento formado? 8 meses. Na rota? Não, eu saí do Cefap e vim pra terceiro do oitavo. Certo. Aí virou 19. Meu, e aquela revolta, e o cara. E não sabia a história. Isso que eu tô te contando hoje demorou meses pra. Porque eu achava que era vingança, ou será que não foi o segurança que errou? Aí, Enes. Aí, quando descobriu realmente é isso, esse rapaz aí que alvejou meu pai, circulava na área. Então nós começamos, né? Levanta daqui, levanta dali. Aí, quando chegou 10 de dezembro, eu assumi, ainda falei, ainda a polícia que estava comigo, o Lima. Braço, não, Lima, parceiro braço. Da vida inteira. Hoje é sargento da reserva, o Lima. E o Valdomiro, que é sargento hoje, estava no banco de trás. Meu, e eu ainda falei. A hora que nós saímos, eu falei, mano, será que alguém socorreu alguém nessa viatura? Tá um cheiro de sangue do caramba nesse chiqueirinho. Saindo. E a gente tava em 3 no dia, porque sobrou um, aí o Valdomiro, ô, chefe, deixou aqui no seu dia. Falei, vamos. Vai, velho, vamos trabalhar. Aí ele veio, saiu, e eu realmente falei no dia. Falei, meu, tá um cheiro de sangue nessa viatura, meu. E saímos. Aí... Fui rondar a base do Shopping Aricanduva, que tem até hoje lá, na rotatória. Aí fui rondar, aí tinha um policial lá, o Vital, que hoje é sargento, parceiro também, pegou e falou assim, Adriano, tá chegando a caguetagem, é o cara que matou seu pai, a Facília, tá vindo pra cá e vai entrar dentro do Shopping Aricanduva e ele tá jogado. Eu falei, será, meu? Tem certeza? Tenho. Tá bom. O que eu fiz? Fiquei, acionei o comando, ele não me perdoa até hoje, é coronel, me perdoa. Falou, Adriano, e na época não tinha obrigatoriedade de colete. Aí falou, Adriano, então, pô, pelo amor de Deus, põe um colete, você, o Lima, o pessoal põe um colete. Eu falei, tá bom. Aí, beleza, ficamos de boa, né? Aí eu falei, meu, não consegui achar o cara sumiu, tinha o nome, tinha endereço, mas não achava, tinha endereço do pai, da mãe, mas não achava o cara. Aí, do nada, o telefone toca, tinha uma pessoa que, ele tinha matado uma pessoa lá no vão do macro, há um tempo atrás, então o próprio pessoal da lotação tava com raiva dele. Quando chegou lá, o pessoal ligou no PP, falou, ele tá aqui. Aí eu desci,
Catei a viatura, o tenente Adriano, pelo amor de Deus, desci. Nessa que eu desci, eu entrei na rua. Quando eu entrei, era Kombi na época, o pessoal começou. Começou a gritar, sujou a polícia. Aí, meu, foi aquele relance. Conheci, já tinha foto dele, né? Meu, a hora que ele me viu assim, tchum, foi sair. Ele tava com duas armas na época. Ele já saiu dispensando uma. E na hora que virou, meu, lotado de gente. Meu, a hora que eu fui enquadrar, ele veio pra cima. E ele tava com 38 na mão. Ele tinha dispensado uma. Porque eu desci, o Lima desceu. Meu, troquei tiro com ele assim, ó. Olho no olho. Caralho. Aí eu alvejei ele, me alvejou no colete. Fui alvejado no colete, graças a Deus. Aí eu tenho a camisa guardada até hoje, a capa do colete. Aí alvejei ele e tudo. E socorremos ele. Na época, o coronel Major Vigílio era nosso comando de força. Aí joguei na rede. Aí socorri ele lá pro hospital de Jardim Iva. E tô lá no hospital, esse é outro fato, né? Tô lá no hospital, aí começa. Ó, esse cara matou a policial feminina. Ela era amada no 21. Facília. Trabalhava numa escola. Ela era amada. O que aconteceu? Falou, ó, mataram o cara que matou a Facília. Ó, e parece que o pai, o filho do... O senhor que morreu lá, o filho dele é Mike. E eu lá. Meu Deus do céu, como é que eu vou falar pra esses caras que sou eu? E começa a chegar coronel. Coronel, coronel, coronel. Aí liguei no 21, até o Juste, na época, encostou lá, que era do tático do 21, porque ela era do 21. O pessoal começou a encostar. Meu, nessa que encostou, aí eu falei, Jesus, o que que eu vou fazer? Aí cheguei, chamei o coronel, falei, coronel, coronel Marino, na época. Falei, coronel, ó, porque começou, ele falou pro Juste, Juste, acha quem é o sargento aí que mataram o pai dele. Pra... Era o próprio. E eu, aí eu falei, coronel, sou eu. Não, tá bom, me abraçou, chorou, porque ele gostava da menina, chorou. Não, tinha que ser na sua mão mesmo, beleza. Falei, coronel, destino, eu acredito muito nisso aí. Nosso destino cruzou. Sim. O meu dele se cruzou, entendeu? E aí, depois disso daí, foi quando eu conheci o coronel Nivaldo Ristivo. Ele era da corregedoria, ele foi no local. Chegou em mim e falou, Adriano, fica tranquilo, eu sei que teve ocorrência com seu pai, só que aqui a gente vai na legalidade. Tem testemunha, choveu testemunha. Olha, rolou com a polícia no chão. Entendeu? Ele falou, então fica tranquilo. Foi onde eu o conheci. Que ele era permanência. Depois ele foi capitão na rota. Foi capitão, foi e depois geral. Foi quando eu fui pro CP Choque, ele era o comandante. E eu também agradeço ele que eu consegui voltar pra rota com a ajuda dele, do Major Denami. Major Denami que me resgatou, porque eu já tava, falei, vou aposentar aqui mesmo. Aí ele me resgatou e falou, Adriano, vem aqui ficar no CP Choque comigo. Você vai ter sua oportunidade na rota para aposentar. E depois o Coronel Cássio, né, que impulsionou, o Melo Araújo que me aceitou. Porque não é fácil você sair da rota e retornar. Eu fiquei 13 anos fora. Sim. Primeiro que quem tá lá acha que você vai tomar espaço. E eu provei que o que o Andrei falou é verdadeiro. É, você ser aceito nas companhias, meu, principalmente que você vem de outra. Meu, é como se você estivesse fazendo estágio, o pessoal todo te olha assim. A sorte, como a gente já tava antigo... E a rota lá mescla muito. É seleção, você, né? Você vai pra então, daí, todo mundo que é bom fica aí, naquela... Aí o pessoal, o que acontece? Deus é tão bom na minha vida que eu caí num pelotão que... Quando eu fui pra noturna, que você tava falando da noturna, meu, eu caí com um parceiro, Noble, Léo, Ciscazerta, Rivanildo, que Rivanildo. Faleceu. Nossa, era uma lenda lá do segundo choque da rota. Então, eu fui agraciado. E quando eu voltei agora, o pessoal, o Noble me ajudou muito. Voltei pro pelotão, o Coronel Melo Araújo, o... Comandante do pelotão era o Tenente Narliche. Vou falar, o senhor é chato pra caramba. Não, ele é chato, ele é chato. Eu falo, eu chamava ele chatinho, o senhor é chato. Mas meu, termina sabe a história, aquele cara respeitador? Lá, cara respeitador. Não, não, socorremos ele. Morreu? Socorremos, não, morreu. Tomou o primeiro que morreu dessa ocorrência aí. Dessa ocorrência. Trocaram tiro? Não, três tiros no pé. Aí socorremos ele lá no hospital, até na época o tenente era o Virgílio, que era o nosso comando de força. Aí acabou falecendo lá. Aí. Graças a Deus eu não tive represálias por parte da PM, por parte de ninguém. Ocorrência legítima, fui até baleado, fiquei com um hematoma gigante no peitoral. E daí pra frente que o pessoal fala, Adriano, você desandou. Entendeu? Não é desandou, meu. A gente já tem raiva de ladrão por natureza. Sim. Quando você tem um ente querido seu que fala, eu sempre falo isso pra todo mundo, né? Ô chefe, ladrão tem um monte. Falei, até mexer com um familiar seu. Sim. Entendeu? Até mexer com um familiar seu. É diferente. Entendeu? É diferente. Então... Eu acredito que a minha... Vai lavar a alma, né, mano? Então, não, lá eu tirei um peso da praticamente de agosto a dezembro, eu só dormia embriagado. Não tinha pique pra... Aí, sabe, parece que deu aquela resposta até pra família, porque a gente não sabia o que tinha acontecido. Sim. Entendeu? Aí daí pra frente, aí não eu... Vai falar do eu tive do, eu tive, da Kombi. Então, eu tive ocorrência com o Lima. Bora, não vai contar tudo, ó. O que mandou aqui, ó. Cadê? Aqui.
Sargento Nantes, manda um abraço aí pra esses caras. Truta, grande, um abraço, sargento, Nantes. Grande sargento de rota. Nantes. Fala pro japonês falar da última banheira dele na rota. Foi ele que deu banho em mim. Isso aí teve... Ainda não foi nem... Tem que vídeo, né? Tem vídeo. O que aconteceu? Eu vou contar a história. Eu ia ficar mais um ano. Porém, eu como sub, né? O pessoal espera o sub, já tá tranquilo, com o pé fora do acelerador, mas eu fiquei 13 anos fora. Eu voltei como se eu fosse terceiro sargento. Sabe, com aquele vontade gás. Vontade total. Com aquele gás, querendo pegar, querendo prender. Tanto é que, se eu estiver mentindo, o Nantes me corrige. 2018, 2019, eu subi no comando lá para receber a plaquinha de que peguei mais flagrante. Eu tenho lá em casa. Entendeu? E de contrapartida, mais flagrante, mais se envolve em ocorrência. Então eu também tive ali naquela de mais. E isso aí tem uma cobrança. Porque, pô, você sub, é a hora do acelerador. Você tem que estar aqui para... Os caras do... querendo aposentar ele, não. Você tem que doutrinar. Então, eu tive uma ocorrência na CEPAM, foi a última. Trombei, eu tava pegando uma marmita lá, meu. Aí, conta para nós. Aproveita e já conta. Então, essa daí tava eu, Cabo Grande, hoje sargento, parceiro. E o Cabo Diego, outro parceiro. Diego também. Outro parceiro de rota, que a vida me deu. Meu, pegando uma marmita. Aí a gente tava numa operação aqui na área. Você vê que cada equipe que ele fala é uma seleção. Sim. É cara que trabalhando sozinho faz rota. Seleção. Então daí não tem como, né? Meu, pegando uma marmita. Eu tava até com o Batista aqui, sofrendo essa. Família, quase 800 pessoas, 200 likes, pelo amor de Deus, né, mano? Dá like aí, caralho. Já tá estralando a live aí, ó. Bora, dá mais like aí que engaja mais a live ainda. Vamos bater milão, hein? Bora. Meu, operação na área do 21 com o pelotão. Capitão Alisson, parceiro, que era comandante. Vou voltar no Lardi, parceiro também. Foi parceiro. Foi os dois tenentes de rota que eu tive no fim de minha carreira. Filho Baixa, né, trabalha junto hoje com o Major Nacarada. Abraço, quem, irmãozão. Quem quiser ingressar na QPM, vou fazer um merchan pra ele. É. Matemática Mike. Dois parceiros. Matemática Mike. Pode seguir aí que é parceiro nosso. Então, o que aconteceu? Eu tava pegando um... Acabou a operação, o Capitão Alisson... vou falar que eu lembro a data. Dia do aniversário do Capitão Derrite. Ó, como eu lembro a data da ocorrência. Não me fala o dia que eu não vou lembrar. Ele falou, Adriano, o Capitão Alisson, Adriano, terminou a operação e cada um faz sua alimentação e a gente vai recolher e nós vamos lá fazer uma homenagem pro Capitão Derrite, parceiro de rota. Tá bom. Inclusive o Cabo Dantas e o Cabo Daniel, que foram o banco de trás dele, tava na equipe. Dois parceiros também. E o Carlão. Abraço pros três. Três. Aí o que acontece? Os caras estão tudo assistindo, mano. Vamos lá. Beleza. Aí eu fui pegar uma marmita, meu. Chegamos lá na CEPAM, que é parceira nossa também, do 21. Chegamos lá catando uma marmitex. Daqui a pouco começa a irradiar. Aumentei o rádio, ficando surdo, né, velho? Aumentei o rádio e o Batista tava comigo. E o pessoal lá dentro pegando. E eu... Tava lá na porta da viatura, na segurança, olhei e falei, puta, acho que é aqui perto. Aí jogou, só que a placa jogou, aí o Copom falou, BMW, achamos que era moto. Meu, aí eu tô escutando barulho de moto, quando eu olho, o carro vindo e as duas motos da Rocan do 21 acompanhando. Meu, passou assim na nossa frente. Aí eu chamei o sargento grande hoje, né, e o Diego, falei, meu, eu conheço aqui como a palma da minha mão. Se ele desceu aqui... Tem uma ferradura ali na Montojo. Eu falei, direita e esquerda. Aí eu vi as motos atrás. Aí era um carro, a gente achou que era uma moto, mas na realidade era um HB20. Quando as motos da Rocan fez a ferradura, eu falei, segue que ele vai obrigado a dar de frente com a gente. Na hora que nós imbicamos na Avenida do Estado, o Sargento Grande era cabo, tava dirigindo pra mim. Meu, ele tem 2,10 metros de altura. Um gigante. Aí ele parou. Quando ele parou, o carro viu a gente, meu. Aí ele viu aquele R de rota na porta. Meu, eu acho que deve ter dado aquele... É hoje. Quando ele viu a gente, meu, ele saiu arrebentando os carros, saiu batendo em todo mundo, até que afunilou o trânsito. O trânsito, ele começou a bater, o trânsito começou a abrir. Começou a abrir, e a gente jogando na rede, as motos jogando, o pessoal do 21 já, que a gente fica nas duas canaletas, né? O pessoal do 21 já fazendo o cerco. Meu, chegou uma hora que ele saiu batendo e travou. Travou a hora que minha equipe desembarcou, eu e o Cabo Diego. Ele desceu com arma em punho. Eu vejo um cara maior que você, bicho, fortão. O cara desceu, tiro. Trocamos tiro com ele, aí foi socorrido e. Morreu. Baleado. Morreu. Hospital. E a marmita? Hospital Vila Alpina, meu. Marmita no mundo de trás. Aí, toda ocorrência, fomos apresentar no 5-6. Meu. Aí eu olhei pros caras, olhei um pro outro. Falei, mano, e a marmita?
Eu falei, meu, você vê, a gente foi pegar um... Por isso que a gente fala que é... Caralho. Eu acredito muito em destino. Eu acredito. Então, tipo assim, eu acho que era o dia dele. Sim. Meu, e cruzar com a barca de rota não deve ser fácil. Entendeu? Acho tipo ladrão. Ladrão não tem jeito. Ele tromba a barca de rota. É uma história. A rota é uma história. Entendeu? É o que nós tentamos fazer, o que a molecada hoje faz, os mais novos. Os oficiais que estão lá fazem também. Por mais que a imprensa tente deturpar a rota, como tentou fazer com o BOP, tem muito mais gente de bem do que bandido. Então, o que acontece? Por mais que façam seriado, façam filme, tentando denegrir a imagem, o povo, quando vê isso. Vê que os policiais estão combatendo a criminalidade. Então, quando o cara vê rota, vê BOP, o cara sabe que não, o negócio vai ser... Pode fazer que sabe o que vai acontecer. O cara não vai olhar e falar, ai, mano, e outra, não. Os caras vão olhar e falar, cara, pode até fazer denegrino. Exatamente. Mas os caras vão assistir e falar, caralho, que foda, mano. Meu, que da hora. A rota, ela recebe a polícia do Brasil inteiro, até do mundo, recebe visita. Meu, a gente vê nos olhos dos oficiais, dos praças que vêm fazer curso, meu, o pessoal entra lá dentro, é aquela mística, aquele brilho no olho. E quem fala mal... Tem algum não, trauma, tem. Alguma dor de cotovelo. Você é a mesma coisa que você ser jogador de futebol e não querer jogar na seleção. Todo mundo quer. Sim. O que acontece? Tem gente que aposentou frustrado, que nem eu. Se eu não conseguisse voltar os últimos 3 anos, eu ia falar, fiz a minha parte. Mas eu ia ficar frustrado porque eu não ia conseguir aposentar na rota. Então eu hoje eu posso falar que sou um cara de sorte. Muita sorte. E Deus pôs pessoas boas na minha vida. Como pôs um monte de ruim também. Por quê? Todo batalhão que você chega... Eu vi, senti isso na pele e eu vi acontecer. Chegou, você veio da onde? É da rota. Já vira a cara. Assim, quando você vai no batalhão de área, aí você chega lá, não fala que você quer ir pra Força Tática ou pro BAEP, agora BAEP, né? Por quê? Não tem vaga pra você lá, hein? Bem assim. Caralho. Aí você não abriu a boca. Em vez de falar, né? Não, aí começa. Vai pro BAEP, então, Tática. Aí você tem, aí tem que aparecer um iluminado na sua vida. Entendeu? Que porque, goste, eu não, seja policial de verdade, eu não ia, apoio. No 21, eu já tava com a minha sentença, comandei, pediu baixa, porque já tava. A gente nunca mais. Eu escutava isso, você nunca mais vai pra rua. Pela quantidade de ocorrência que você tem, pelo mundo Zulu. Eu participei daquela ocorrência dos pichadores. Lá da Moca, que morreu os pichadores na página. Um abraço. Tenente Matsuoka. Tenente Matsuoka. Achei que você ia falar, um abraço aos pichadores. Esses aí não. Só se fizer uma oração. Ô, Tenente Matsuoka, abraço, parceiro, irmãozão. Parceiro, cara. Parceiro, não. Foi temporário na rota. Temporário. Irmão. E ó, você vê como o cara é gente boa. Chegou lá, quando ele chegou, ele falou, pô, Adriano, pô, o maior sonho tá com você aqui, pô, fui temporário. Eu até via você lá quando você teve uma ocorrência, você colocou a viatura, porque tinha uma mística, né? Tinha uma ocorrência, mas lavava a viatura. O pessoal chegava de manhã, via a viatura lá escorria lavada. Escorria sangue. Os caras falavam, teve trincada essa noite. Era assim. Aí ele falou, pô, eu caralho, via... como é que é isso daí? Que isso daí dá um corte fodido. Não. A viatura lavar... Quando você viu uma viatura... Hoje não socorre mais. Hoje não socorre. Mas quando socorria na própria viatura... Sujava a viatura. Tinha uma rampa lá pra lavar. Ela já era inclinada pra lavar. Então quando você via a viatura inclinada na rampa... Ela tava escorrendo, secando. Tava escorrendo sangue. Secando. Porque lá na rota tinha baldes e baldes de água oxigenada, produto. Por quê? Às vezes não dava pra lavar. Limpa baú, né? Limpa baú. O que você fazia? Chegava lá, ficava aqui. E outra, a viatura... Na época eu tava lá, não. Tinha viatura pra todo mundo. Mas às vezes usava no outro dia. Não eram todas. Cada um tinha a sua viatura. Então o que acontecia? Ela tava lá, o pessoal chegava de manhã, hoje teve ocorrência. Caralho, que fora o bagulho inclinado. Porque não, inclinado, peraí. Chegava lá da porta, você via a viatura inclinada, hoje você, escorrendo sangue. Hoje você tem o WhatsApp. Antigamente você não tinha. Sim. Como que você ficava sabendo? De manhã o pessoal fazia leitura. Até hoje faz. Só foi ficava pendurado no corpo da guarda. Você chegava de manhã, quando eu tava na matutina, falava, vamos ler a resenha do dia anterior. Viatura tal, sargento tal, pá, eles liam. Hoje lê, mas o sangue tá escorrendo e já tá no WhatsApp. Então, quer dizer, hoje a informação rápido, é muito mais rápida. Então, nessa época tinha isso. E o Matsuoka, parceiro nosso, pegou e falava, Adriano, pá. Aí ele falou, puta, vim comandar você. Aconteceu a mesma coisa com o Capitão Solano, né? Capitão Solano, um dia eu fui trabalhar na... Fizemos uma operação conjunta, fui trabalhar no... Tava no 21, foi junto à operação de 51. Ele chegou em mim, o pai dele foi sargento de rota, hoje é delegado. Foi sargento, foi do GAT. O pai dele é um excelente profissional, Dr. Solano. Abraço pro Dr. Solano, pro Capitão Solano. Capitão Solano. Aí o dia que ele foi trabalhar, ele era tenente, já tava trabalhando com o André. Ele falou, pô, meu, vou ligar pro meu pai. Pô, mano, trabalhar com vocês, né? Então, olha só, ele era moleque, a irmã dele é afilhada do meu cunhado. Então a gente tinha um conhecimento, mas não uma amizade. Então, quer dizer, é um moleque que a gente... Hoje falo moleque, né? Mas vimos crescer, hoje é capitão.
da PM. Trabalhei junto com ele. Trabalhou junto, tem ocorrência também, tem flagrante, e? Parceiro nosso. Então, quer dizer, aí como é que você escuta? Aí eu comecei, quando eu comecei a ver isso, eu falei, acho que tô ficando velho. Entendeu? Você vê o cara, pô, eu conheci o senhor lá, conheci... Entendeu? E graças a Deus, esses daí que passaram pela nossa vida, o Solano com o Andrei, o Matsuoka comigo, por respeito. Que nem eu nunca mais ia voltar pra rua. Pessoas boas. Chegou, era tenente Marcos Obziovlo, hoje é major aposentado no interior. Mano, chegou e falou assim, não, Adriano, peraí, o que você tá fazendo atrás de uma mesa aqui? Pô, e aqueles caras lá no tático? Pelo amor de não, meus caras não produzem, os caras não fazem nada. Aí ele me resgatou. Entendeu? Ele me resgatou, nós ficamos 8 meses, aí teve essa ocorrência do... dos pichadores, que o Matsuoka era comando nosso. Aí vou contar a história, né? Saiu na imprensa muito tempo. Saiu, meu, isso aí... Porque isso falaram, dois bandidos invadiram um prédio. Invadiram um prédio. Pra furtar, e eles também eram pichadores, né? Eles tinham já o hábito de invadir. Histórico de roubo. Histórico de roubo, de furto, de entrada em prédio. E eles subiram lá no prédio que eles estavam... Naquela mesma semana, teve um roubo em frente ao batalhão. O pessoal tá fazendo educação física, falou, estão roubando aqui em frente, na Moca. Em frente ao batalhão. O pessoal atravessou a pé de educação física e prendeu. Até o Cabo Segala, que é parceiro nosso, foi um dos que fez a prisão. E junto com o pelotão. Eu tava de folga que eu fui. E tava, inclusive, na ocorrência dos pichadores. Aí o que acontece? Tava criando uma revolta na região da Moca, porque tava tendo muita invasão em condomínio. E a Moca, ela tem uma peculiaridade. Os prédios são antigos, então eles têm a mania de porteiro. Não é de empresa, é tiozinho contratado. Porteiro não é portaria virtual, não é portaria do virtual. Grupo Esparta. É. Um abraço pro pessoal do Grupo Esparta. É contratado. Rodrigo e o Gustavo lá do Monitoramento estão trabalhando lá. O pessoal lá. É contratado, então tem uma facilidade. E criou uma revolta, tanto na comunidade como nos policiais. Falou, meu, de frente ao quartel, que tiração, né? Resumo, estávamos recolhendo, ia ter um churrasco no dia. Não lembro a confraternização que era, ia ter um churrasco no Juventus. Meu, aí quando joga na rede. Ô, a gente estava de educação física. Olha a vontade do pessoal, a motivação. A gente estava de educação física. Trocado já. Ia ter um futebol e um churrasco. Nosso horário tinha dado. Só que o coronel falou, meu, eu não quero. Minha força tática não vai ficar deixando acontecer isso. O coronel na época, o Delafina, aposentou. Falou, e o Marcos Obziovlo apostava tudo em nós. Falou, Adriano, pelo amor de Deus, eu quero o seu time jogando igual o Real Madrid. E a gente tava correspondendo. Aí chegamos no prédio, todo mundo... Aí tava sem comando de tática e o Matsuoka era comando de força e acumulava. Meu, chegamos lá, cercamos o prédio... Subimos, começamos a fazer a varredura. E na hora que chegou na parte de cima, se deparou com os indivíduos armados. O Sargento Amil César foi alvejado no braço. Aí foi o Cabo Figueiredo e o Cabo Segala e o Tenente. Aí mataram os dois ladrões. Meu, matou os ladrões, aí socorreu. Eu tava junto, mas não tive participação. O que aconteceu? Fiquei preservando. Tinha poucas viaturas, tá preservando. Foi apresentado o DHPP, ocorrência sem novidade. O que aconteceu? Todo mundo acha que... foi o que fizeram, a dramatização. Olha, ele é pichador. Não, pichador é um hobby, não é uma profissão. É um hobby. O cara, se ele faz de profissão, só se for um contratado. Aí já não é pichação, o nome não é pichação. Eu acho que aí já é grafismo. Então, e não vou entrar no mérito também, porque cada um faz o que quer da vida. Aí aconteceu isso. Saiu na mídia. Quando saiu na mídia, mataram um pichador. Não, ele é ladrão, também pichador. O histórico, ninguém deixou a gente falar sobre isso. Ninguém deixou a gente falar. Só foi uma versão. Foi uma versão da mídia. O que aconteceu? Prendeu todo mundo, o pessoal nosso foi preso. Graças a Deus não foi nem denunciado, nem pronunciado no júri. Por quê? Não tinha. A ocorrência foi legítima. E eles falavam de um que era pichador, do outro que tinha 20 assalto, mão armada, um monte de coisa. Ele tinha porte de arma. Tinha tudo que você imaginava o Código Penal. Ele passeava no Código Penal. Ninguém falava dele. Falava do outro porque o outro foi pichador. Tá bom. Só que foi provado, foi legítimo, arquivou. E ficou me impedindo de voltar pra rota quando eu fui pro batalhão de choque. Eu tive que levar o inquérito arquivado. E levar o meu depoimento até pro Coronel Cássio, que ele falou, Adriano, traz pra mim ler. Eu levei, ele leu e falou, ô, apresenta o Adriano de volta na rota. Olha só o que a gente passa. Porque a PM inteira tá sabendo. Aí quando eu bati o pé na rota... O pessoal ficava perguntando, oh, eu conheço os pichadores. Eu falei, meu, conheço é legítima. Só que a pessoa vê o que sai na mídia. Entendeu? E massacra o policial. Entendeu? E graças a Deus deu tudo certo. O pessoal tá aí, tá trabalhando. Tá todo mundo na rua. O Tenente Matsuoka, por ser o comando, sempre que tá na linha de comando, é o que mais sofre. Foi transferido, tá bem no batalhão dele. É uma pessoa que é nossa. Manda um abraço aí pro Galesco. Ô, Galo, parceiro nosso, hein?
Ó, parceiro, Galo é um amigo também que a PM trouxe pra gente, e outra, pra nós, que me considero muitos recruta, anos, né? Muito antigo. Então a gente era recruta, eu tava no 19, eu ouvia falar do Galesco. Eu cheguei no tático do 8º Batalhão, que saí da rota, tive uma passagem rápida lá antes de ir pra escola de sargento. E o Galesco tava pintando um muro lá, porque ele tava afastado de ocorrência. Ocorrência. E aí ele falou assim, ô recruta, respeito, se não tiver menos de 10 ocorrências, nem troca ideia comigo. É. Aí, Galesco. Galesco é parceiro. Cumpri, eu posso trocar ideia agora. Irmão. Esse é irmãozão. Foda. Irmãozão, e é quase meu vizinho ali. Então, irmão, conta, ó, a galera tá perguntando aqui pra você contar as duas derrubadas no mesmo dia. Puta, essa daí mesmo. Então vamos lá. É vamos lá. É, uma você contou, né? Que você teve a primeira. Não, foi? Isso aí não. Isso aí que eu contei foi a do negócio do meu pai. Agora vamos lá. Quem tava comigo no dia, hoje sargento aposentado, sargento Malta, e o Calabrese, acho que aposentou também, sargento Calabrese. Então é os parceiros que estavam comigo na época. Essa ocorrência foi em meados de 2004. Patrulhamento normal de força tática. Tava na Monte Magno e tinha irradiado uma Montana pro de roubo. E tava patrulhando com vista. Naquela mesma intenção, ó, Abel Ferreira. Meu, falei, é o dia. Paramos na Abel Ferreira, quem passa? Em frente ao Taboquinha lá, que é uma casa do norte. Me passa a Montana. Tava o Calabrese dirigindo pra mim e o Malta. E só tinha mais uma outra equipe. A gente tava com poucas equipes, tinha eu e a equipe do Sargento Carvalho. Meu, jogou na rede, caiu, trombamos. A hora que nós trombamos o carro de... Ó, Montana! Montana vermelha, parece um pavão, né? Sim. Meu, ela passou. Quando ela passou, sentido Shopping Anália Franco ali, o sentido Hospital Vitória, meu, ela passou. Ela passou rápido, o Calabrese, piloto pra caramba, acelerou e enrabixou nela. Quando ele viu que a gente tava atrás, tem até a barraca de fruta lá do nosso amigo Geleia. Ah, o pessoal do bar esquina do Valtinho tá assistindo aí. Tudo parceiro. E tem a barraca do Geleia, que a gente fala, que é amigo nosso. Meu, o cara geral, quando viu o Calabrese enrabixando atrás, se perdeu e pá, na parede. Aí desceu eu e o Cabo Malta, o indivíduo já saiu com a arma na mão correndo, tentando atravessar. Aí trocamos tiro praticamente no meio da rua com ele. No meio da rua, em frente à barraca do Geleia. Inclusive, uma testemunha nossa foi um oficial, que tava lá fazendo um biquinho dele lá na época. Não vou lembrar o nome dele. Aí socorremos o indivíduo, Vila Alpina, padrão nosso, que é o da nossa área, né? Socorrendo de Vila Alpina, troca de tiro, cara geral pro de roubo, indivíduo armado. Socorremos pro Vila Alpina. Cheguei no Vila Alpina, socorre. Aí tem os protocolos, né? Socorremos, volta no local, pra ver se tá tudo certo. Às vezes a gente deixa alguém tomando conta. Nesse dia eu deixei um e voltei pra pegar. Da própria equipe, preservar o local. Porque se deixar lá o pessoal pega arma, pega material, que a gente não pode mexer em nada. Local preservado. Aí chegou outra equipe. Falei, beleza. Aí eu voltei, outra equipe tava lá, já começou a chegar P2. O cara falou, ó, dá pra vocês dar um apoio? Vou voltar. Quando eu tô voltando, pegamos a Abel Ferreira, vamos lá pegar a papeleta, que a gente tinha que pegar a papeleta pra apresentar no DP. Quando eu tô voltando, meu, isso aí, ó, não deu meia hora da ocorrência, tá no papel. Aí nós estamos voltando, pegamos a Abel Ferreira, subimos a Renata, aí joga na rede assim, ó, uma Audi. Chiqueirinho já tava sujo de sangue. Na época a gente socorria. Aí daqui a pouco joga assim, ó, é uma Audi pro de roubo, tá sendo acompanhada pelo 19, Barreira Grande com Sapopemba. Tá bom. Aí eu olhei pro Calabrese assim, olhei pro Malta. Falou, caralho, Calabrese, não, o Calabrese arregalou os olhos desse tamanho. Calabrese. Assim, ó. Aí eu olhei pro Malta, é chefe, se for nosso, aquele papinho dele, né? Se for nosso, é nosso, né, chefe? Falei, é nosso. Aí tô indo, falei, ó, não esquece que nós estamos indo pegar a papeleta, hein? Aí, Malta, fazendo seu nome aqui, ó. É que você é vagabundo. Aí. Já tá convidado pro podcast. Tá convidado. Todo mundo que ele falou aí o nome aí, ó, só me mandar aí que aí, tá marcado. Aí subimos a Renata, pegamos a esquerda. Aí o 19 perdeu. Barreira Grande Sapopemba. Daqui a pouco uma viatura da terceira. Uau! Acompanhando o veículo. Beleza. Aí eu, ó, nós estamos por aqui, vai um pouquinho mais pra lá. Foi indo. Aí desceu, ó, desceu. Subiu a atravessou em Amelo. Beleza. E a viatura da terceira tá, a viatura perdeu. Aí nós estamos indo. Aí eu falei, ó, pega pra direita e vamos pro Vila Alpina. Aí ele foi, catou em Amelo, daqui a pouco, ah, viatura da Ronda Escolar deparou. Erva Imperial. Antônio Marcos Julião, descendo, sentido Costa Basso, trombou ali. Aí eu falei, mano, encosta lá. E já tava vindo até o Águia. Falei, tá indo todo mundo pra lá. Vamos lá, vamos dar uma passadinha? Vamos. Encostamos. Só pra dar apoio. Vamos dar apoio, vamos encostar. Já estamos com uma ocorrência. Aí estamos indo. Chegamos lá, encostamos. Metade do Chiqueirinho tava com sangue, a outra metade ainda não tava. Aí, eu lembro até hoje, era o tático 081. É 080. Aqui já tinha tido as ocorrências no outro dia. Aí, beleza, encostamos no local, uma Audi batida.
uma porta aberta, todo mundo que chegou, tava o Águia em cima e todo mundo na casa da frente. Beleza. Aí eu cheguei por último. Aí colei, o que tá acontecendo? Ah, chefe, correu aqui, beleza. Aí veio uma Fox, que eu vou ficar devendo o nome dela, Bilona, da Escolar, catou o ladrão, veio com o ladrão. Aí ela chegou em mim e falou, ó, como eu falo que é o dia do cara? Ô, chefe, eu não tô entendendo, porque tá todo mundo ali. É porque a porta do motorista estava aberta, do passageiro. Aí falou, mas o outro entrou aqui. Aí eu falei, ai, meu Deus do céu. Ó, o importante não é chegar primeiro, é resolver. É, entendeu? Aí ela contou pra mim, meu, imagina 30 polícia dentro das casas daqui e aqui ninguém. Aí colou, na época, o Capitão Cássio, né? Carmo. Capitão Carmo. Colou, aí colou a hoje Coronel Silvana Carla e um outro tenente que tava lá. Ô, Adriano, eu falei, ó, chefe, eu tô com a outra ocorrência lá. Não, tá bom. Não, a Silvana Carla não, a Silvana Carla tava me esperando no PS. Tava lá no PS. Aí, beleza. Aí eu peguei, olhei pro Malta, falei, Malta. Aí o capitão chegou e falou, Adriano, dá uma força aqui. Depois eu vou com você junto, o supervisor. Eu vou com você lá pro PS. Falei, tá bom. Então vamos procurar. Aí ele olhou, tinha um portãozinho assim onde a Fox apontou, ele foi entrar aqui. Eu falei, Malta, nós não vamos entrar no mesmo lugar que ele entrou. Olhar o mesmo lugar. Aí eu falei, vamos entrar do lado, casa do lado. Aí o Malta entrou, quando nós entramos, quando nós subimos, eu olhei, a telha quebrada. Eu falei, Malta, o cara veio aqui, mano. Aí ele, puta, chefe, será que... Falei, o cara tá aqui. E ô, imagina um monte de gente aqui, só eu e o Malta aqui. E era uma... eu falei, pessoal, meu, como é que entra? Ele falou, peraí que eu vou abrir o portão. Ele abriu o terreno no fundo, hoje é um condomínio. Meu, era um terrenão gigante. Meu, imagina, eu e o Malta fazendo incursão em dois, num terreno gigante, todo mundo do outro lado, todo mundo lá de lá. E o Águia em cima. Meu, quando a gente entra, fala, era o dia. Aí, demos de cara com o cara tentando atravessar o terreno, que era um terreno gigante, tentando atravessar correndo. Nós corremos atrás dele, eu e o Malta. E ele tava com a 45. A mesma que tinha dado tiro na viatura da PF lá. E virou pra gente, aí eu e o Malta conseguimos alvejar ele e socorremos. Aí vem a parte engraçada, né? Catamos o ladrão, a gente socorria na época, estamos arrastando o ladrão, aí todo mundo olhou. Aí o capitão ainda olhou, falou, Adriano, você é fominha, hein? Hoje é coronel aposentado, Carmo. Adriano, você é fominha? Eu falei, não, chefe. Eu falei, eu entrei no lugar certo. Pô, Adriano. Eu falei, chefe. E eu já falando pro Malta. Malta, se prepara. Se prepara. Não, calma que foi pior. Se prepara que vai sobrar pra nós. Tá bom. O que, que eu fiz? Saí. Saímos socorrendo um ladrão. Quando eu cheguei lá, o meu motorista olhou, calabreço. Ô, chefe, não vai falar que é nossa, não. Eu falei, o pior que é. Ele, puta cara, o zóio do calabrês. Puta chefe, verdade? Aí eu falei, manobra a barca. Ele manobrou. Chegamos no hospital, tá o pirril lá do vigilante. Que trabalha na portaria. Ô, mas essa viatura acabou de socorrer um cara aqui. Eu falei, não, é outro. Meu, hoje o coronel Silvana Carla vai me matar. Meu, essa mulher me xingava. O que você tá fazendo lá? O que você tá fazendo? Era pra você estar aqui. Sorte que o capitão foi homem pra caramba. Chegou e falou, não, eu determinei que ele ficasse. Ela, Adriano, como que eu vou explicar? Eu falei, só vai explicar a realidade. O que aconteceu? Caralho, era pra ser um bagulho. Então, mas não normal. Mas não é. Era mas pra receber não. Medalha, mas não, irmão. Mas não é. Mas quem trabalha na parte administrativa, que fica escutando lá em cima do comando, a cobrança é diferente. A cobrança deles é diferente. Eu sempre falei pros cabos soldados, vamos compreender o tenente. O nível de cobrança minha como sargento é um. O nível dele é outro. É outro. Porque envolve a política. Politicamente. Que é o que a gente sofre. Mas até ele hoje. Levantou a bola do Malta, teve duas ocorrências no serviço, depois teve uma comigo, ele foi transferido junto comigo. Ele levantou e eu bati. O Malta foi transferido para o nono batalhão. Uma peculiaridade de sua ocorrência. Chegamos no DP, chega o coronel de sobreaviso, bravo, tava numa festa, você vai acabar com a minha vida, me xingando, mas gente boa. Aí chega o delegado, ó, Adriano, juridicamente você tá preso. Falei, por quê? Falou, ó, você... alvejou um indivíduo com a arma de outro crime. Eu falei, ô doutor, o senhor tá de brincadeira. Ele falou, não, você tá preso. Eu falei, mas como assim, juridicamente falando? Ele falou, não, seu... Eu falei, não, então peraí. Aí começamos a contar a história. Nós não chegamos aí no... Eles acharam que a gente tava no DP e saiu. Aprendeu a arma. Aí eu falei, não, aí o que ele fez? Meu, foi engraçado. Foi uma ocorrência na área do 29 DP e a outra na área do 56. Aí nós dividimos as equipes. Aí ficou eu, na realidade, dirigindo. Aí eu deixei o Malta em um e eu no outro. E eu nos dois. Aí fiquei assim. Tocando, meu, e todo mundo, ó, vai sobrar. Beleza. Fui pro PROAR, que não era PAPM. Cheguei no PROAR, fiz o PROAR das duas ocorrências, voltei. Beleza. Falei, puta, vai passar batido, meu. Passar batido, duas ocorrências. Aí fui fazer uma escolta. Daqui a pouco, ô, Adriano, mandaram se recolher. Falei, puta.
Acontece isso daí. Aí, a gente acha que tá tudo tranquilo. Não, aí vem o documento. Chegou lá o coronel, ó, não é pra você sair hoje. Vem aqui e se apresenta no batalhão. Cheguei lá. O coronel era o cabeça branca lá, o que foi da funerária. Ah, sim. Aí ele Palazzi. Coronel Palazzi. Ele chegou abraço mim, também. Foi sujeito homem comigo. Falou, Adriano, é contra a minha vontade e tudo. Escolhe um lugar pra você ficar aí de boa. Só que você não pode ficar mais na rua. Que é o que sempre aconteceu. Eu falei, tá bom. Aí fiquei no... Escolhe o dia e o horário. Aí fiquei no servidia do batalhão. Aí tô lá um belo dia, passou uns 15 dias. Tô lá. Quando eu olho, 46i, onde fica isso? Jacareí. Tomei uma pedalada pra Jacareí, tomei um pé na bunda. Nossa. Meu, foi aí que eu conheci o Coronel Telhada. Ele era, acho, capitão, major, ele tava na DP. Aí começamos a tentar correr atrás pra... O próprio coronel fez documento, eu vi, Coronel Palazzi. Eu não quero liberar meu policial. Aí eu cheguei lá, o coronel... A gente tentando segurar, o coronel mas... Telhada pegou, falou, Adriano, o que você aprontou? Aí eu levava o clipping, né? Levei, ele olhou, falou, você é forgado? Ele olhou pra mim e falou, você é forgado? Acho que ele não vai lembrar, né? Falou, Adriano, você é forgado, hein, meu? Falei, chefe, a gente tenta, né, meu? Mas dentro da legalidade. Aí ele falou, não, tudo bem. Só que aí ele foi lá olhar a documentação e falou, ó, subcomando do PM, escreveu, eu liguei pra ele e falou, cumpra-se. Meu, fui bater em Jacareí. Ô, imagina. Aí... Ninguém conseguiu não, te salvar não, não. Ali, mano. Aí o Malta ainda foi pra Zona Norte depois. Cheguei em Jacareí, ó como Deus é bom, hein? Cheguei em Jacareí e falei, meu, tô perdido. Cheguei lá, Coronel Helder, era tenente. E eu conheci ele na rota. Grande parceiro. Coronel nosso. Helder. Helder, meu, Billy Helder. Billy meu, Helder. Esse cara chegou e falou assim, não, Adriano. Ó, oh, mas não rouba o Malta da minha não, ocorrência, não. Porque o Malta foi transferido aí, comigo. Aí cheguei lá, Coronel Pousa. Era o comandante. Coronel Pousa. Ele era amigo do Cabo Marcos do 21, amigo de tomar uns drinks. Aí falou assim, Adriano, eu vou fazer o que puder por você. Aí eu fiquei lá, 8 meses. Me colocaram na rua lá pra tomar as vacinas que tinha que tomar, catamos roubo a residência. Furto, né? Lá era muito furto. Latão. Não, não, prendemos. Tá. Aí o pessoal falou assim, meu, e eu tinha uns amigos da rota, porque o bom da rota é que o efetivo se espalha. Então eu cheguei lá e encontrei dois amigos de rota, inclusive o Coronel Helder, que era tenente. Aí ele falou, não, Adriano, você não vai poder trabalhar na rua, mas eu vou te ajudar. Fiquei 8 meses lá. Aí depois eu consegui uma movimentação para Guarulhos. Foi aí que eu passei os atentados. Na época dos atentados eu passei em Guarulhos. Coronel Pousa falou assim, Adriano, eu vou conseguir te ajudar. Aí consegui uma movimentação. Então eu voltei, era 120 quilômetros e dois pedágios. Eu fiquei 8 meses lá. Nossa. E o pessoal lá me acolheu bem, falou, meu, queriam me arrumar até terreno para ficar lá. Eu falei, meu, minha vida é em São Paulo. Eu tinha uma confecção na época. Falei, minha mulher tá se matando para trabalhar sozinho. Falei, eu não tenho como ficar aqui. O pessoal me ajudou muito. Aí fiz amigos lá também. O Pércio, que é sargento aposentador, e manda lá na cidade. Conhece todo mundo. Foi um parceiro lá. O Coronel Helder, foi outro parceiro também. E aí eu fui para Guarulhos. Aí em Guarulhos eu passei a época dos atentados lá. E eu falo... Foi para quê? Força Tática? Fui para Força Tática. Só que, recomendado. Ó, aí que eu fiz, sorte que eu trabalhava de Rocan. Aí cheguei lá... O batalhão recém-formado. Caralho, você trabalhou nas motos, nos ataques? Nos ataques. Tá porra. Aí eu cheguei em Guarulhos, fui bem recebido. Hoje, Sargento Poçano é aposentado, o Braga. Ó a minha sorte. A minha equipe lá que nós montamos de Rocan, porque nós montamos, o batalhão iniciou, não tinha moto. Só tinha um, que era o Cabo Poçano, que hoje é Sargento aposentado. Aí chegou o chefe, ele conhece tudo de Guarulhos. Até as crianças lá... que hoje é velho, é amigo dele. Meu, o cara manda em Guarulhos. Um abraço pra ele. Cheguei lá em Guarulhos e falei, meu, o que eu tô fazendo aqui? Só que a gente tem muito amigo, porque a PM se movimenta, né? Então eu cheguei lá e encontrei um sargento do 21, minha equipe que eu montei. Dois cabos que era do 21. Hoje é sargento, o Edson e o Cabral. A gente mudou tanto a PM, Cabral, que minha esposa, que é tenente, um beijo pra minha esposa, a tenente Júlia, onde ela trabalhava, eu ia, conhecia a gente. Ai, então, onde a gente vai, conhece. A PM é grande, porque ou trabalhou mas junto na rota, ou trabalhou aqui na Zona Leste, ou nas nossas transferências, por conta de ocorrência, a gente acabou conhecendo. Pô, eu fiz amizade com esse Pércio lá em Jacareí. Eu até brinco, eu detesto Jacareí por causa disso. Não, uma cidade é maravilhosa. Mas, meu, eu cheguei e passear em Campos do Jordão, passar lá pra dar um abraço no Pércio. Você vê como o cara, a amizade que a gente faz. Mas eu fiquei com o rancor da cidade por causa da transferência. Mas aí, graças a Deus, consegui ir pra Guarulhos, passei os atentados lá na Rocan. Inclusive, o que foi comentado por ele aqui, que o Castro fazia, a gente fazia também lá em Guarulhos. Eu andava lá com a metralhadora cruzada, nas costas, os caras falavam, meu, sargento é louco? Até o pessoal do tático. Só que no 21 a gente já fazia isso. E o percursor é o Castro. A gente fazia isso, época de operação. E em Guarulhos, do atentado, eu falei, eu? Não. Eu andava e fiz o pessoal que trabalhava comigo, que era habilitado, andar também.
Não, metralhadora nas costas. Tanto é que eu tive uma ocorrência nos atentados lá. Teve? Tive uma ocorrência lá. Como é que foi? Na Rocan. Tava tendo um investimento. Teve umas mortes, aí mataram um policial lá em Guarulhos que trabalhava em lotação. Aí o pessoal do 31 Batalhão tava investigando, o pessoal do P2 nosso, do CPM7. E aí veio uma caguetagem que os caras estavam em tal local. Aí tô na moto, patrulhando. O P2 falou, ó, tá em tal lugar. Chegamos lá, meu, a hora que eles viram a gente, eles estavam em duas motos, quatro pessoas. E eles estavam conversando. Quando eles viram as nossas motos chegando, meu, foi um corre, corre pra cá, corre pra lá, tiro pra outro contelado. E foi bem nos atentados. Aí baleamos dois, aí pedimos apoio, porque não tava de viatura, né? Aí colou. E tem um fato também, porque eu tava no batalhão, minha mulher sempre viu o emblema, né? O bolachão. Aí ela falou, aí tava passando tudo ao vivo, né? Tava tendo um monte de morte. Minha mulher me ligou, o Adriano, tá passando na Rede Record aqui, eles estão filmando uma viatura, falou que as motos trocou tiro. Tem alguma coisa a ver com você? Aí eu. Meu, nós não vimos o helicóptero. Não vimos. Aí quando ela falou. Eu olhei, meu, você viu um pontinho brilhando. Um pontinho de longe. Aí eu olhei e falei, uma ocorrência estava legítima, tudo certinho. Aí, essa ocorrência foi a que eu tive lá em Guarulhos. Eu e o Cabo Possani. Foi bem na época dos atentados. Aí teve aquele monte de troca de tiro, a bandidagem enfrentou. É só pesquisar aí, ó. Peça Alvorada, como é que tava na guerra. Era uma guerra. Não, eu tava em Guarulhos. Pilhavam corpos. Em Guarulhos, teve até reuniões lá, o PS Alvorada não tinha lugar para colocar corpo. Teve que contratar caminhão, frigorífico. E eu vou falar, só pode falar de Guarulhos quem trabalhou em Guarulhos. Eu trabalhei também. Então eu vou falar e quem trabalha lá sabe. É um local diferenciado, um pessoal diferenciado. Meu, o pessoal tem um amor pelaquela cidade, pelo patrulhamento lá. Todo mundo fala, Guarulhos é outra polícia. Meu, eu posso falar, eu fui muito bem acolhido. Até quando eu saí de lá, o capitão na época falava, Adriano, o que você quer? Você folga quando você quer, você prende todo mundo que você quer. O que você quer? Eu falei, não, eu quero voltar para 21. Bebi daquela água, eu quero voltar. Queria voltar para leste. E meu maior medo é que eu andava de moto e na Dutra a gente tinha perdido alguns amigos de acidente de moto. Então eu tinha medo. Aí eu falei, não, eu saio de madrugada, eu quero ficar próximo da minha casa. Aí foi a hora que eu voltei para 21. E aí eu fiquei, foi o que eu mais fiquei. Eu fiquei 10 anos direto, até conseguir retornar para a rota. E cheguei também, já tive outra ocorrência, me tiraram da rua. Vou aproveitar mandar um abraço para quem ainda está fazendo rota, né? Que é difícil fazer ainda, mas está fazendo. Sargento Mombelli, teve uma ocorrência linda aí que a gente está no churrasco comentando. A ocorrência que teve há poucos dias aí foi do Tribunal do Crime. O sargento da Favela do Gato. O sargento Mombelli é filho do meu padrinho de casamento. Aí eu fui reencontrar ele, vi ele muito pequeno, ficamos muito tempo afastado do pai dele. O apelido do pai dele é Bimba, parceiraço. Aí fui reencontrar ele na rota. Aí, agora é sargento recém-formado e conseguiu um fato, uma ocorrência linda, né? Maravilhosa, um feito. Tanto é que teve um churrasco de rota lá semana passada, um dia depois da minha ocorrência, que eu tive uma ocorrência semana. Você vai contar? Vou falar também. Matou ladrão semana passada também. É. Foi exatamente dia 27. Cara, o bicho é um para-raio. E outra, eu também fico... Eu deixei um afilhado agora recente lá também, o sargento Trogilo, mora aqui na região. Sargento Gilo também é parceiraço. Eu consegui deixar ele como um legado também. O Mombelli, o Grande, o Ederson, o Sargento Grande e o Sargento Ederson chegaram cabo e eram crias nossas do 21. O Ederson do setor, que o pai dele foi o grande amigo nosso, e o Grande que era o cabo da Força Tática nossa. Então, quando chegou lá, eu apostei nele. Nós estamos em outras gerações. Outras já, gerações. Entendeu? Então, eu tive o prazer. Que curioso, né? Minha esposa é oficial e quando nós fizemos a festa de casamento, ela apresentou os amigos dela, que são oficiais, né? Que se formaram com ela. Eu me apresentei, eu falei, prazer, Andrei. Daí o rapaz falou pra mim, um tenente que da turma dela, falou, eu te conheço. Eu falei, pô, como é que você me conhece? Você trabalhou com meu pai. Olha como nós estamos ficando velho. Febrônio, um abraço pro Febrônio, o filho e o pai, que eu trabalei com o Febrônio na Vespertina. E outra. Então a gente vai passando de gerações. E outra, assim, eu não. O Andrei me convidou para vir aqui, eu fiz questão também, até pelo seu trabalho. E, meus amigos que vieram aqui, o Rodrigues é meu amigo pessoal. E a gente às vezes esquece de falar, eu vou até pedir desculpa, porque a gente esquece de falar o nome dos amigos. Que nem o Lima, além de ser meu parceiro de ocorrência, no setor com ele eu tenho. Várias. Eu tenho uma ocorrência de 20 minutos de perseguição com o Lima. Então o Lima também fez 20 anos bico comigo. Então é um parceiro da vida. E
E outra também, eu tenho um pessoal que trabalhou com a gente no 21, quer dizer, eu posso esquecer de falar, né? Não, vai lembrando. Muita gente, vai lembrando. O Galesco falou aqui, ó, explora ocorrência desses caras que tem muito. Ó, duas pessoas que eu gostaria de lembrar aqui. É, tem um sargento lá que, meu, a última ocorrência dele na rota foi maravilhosa. Que é aquele cara que é sempre, ele se sente coadjuvante. Mas ele é um... Ator principal, Robles. Sargento Robles. Sargento Moreira, o Magrelo, que trabalhou no nosso pelotão. Meu, monstro. O Robles é um cara que também eu vou carregar pro resto da vida, que era do nosso pelotão. Machado, submachado. Ó, eu cheguei no pelotão, imagina, subtenente. O Major Virgílio falou, Adriano, vai pro outro dia que lá você vai mandar, você vai ser o 90. Eu falei, não. Eu falei, quem me ajudou a voltar foi esse aqui. Esse pelotão, eu vou ficar aqui. Aqui estão os meus amigos, não que no outro não tenha, tem um monte de amigos, mas não aquela pretensão de chegar mandando. Eu sabia, pô, a gente já tá chegando no fim de carreira, eu vou chegar no pelotão como sub, pô, meu, fazer escala não é pra qualquer um. O Machado me recepcionou muito bem. A gente teve opção, muito bem, várias vezes, de chegar num lugar e ser um chefe, ser o ator, ser o cara que brilha sozinho, né? Não. E sempre a gente fez a opção de estar entre os melhores. Né? Então postei uma foto esses dias atrás que a PM não permitiu trabalhar eu, o Adriano e o Nobre, no mesmo pelotão. Permitiu. Né? E quem saiu ganhando foi só o crime. Porque a amizade e a forma de trabalho e a mesma intenção que tínhamos nós três... Agora uma pergunta minha. É. Vamos lá. Para os dois. Barca de Rota, hoje... Você e o Nobre trabalhando junto. Quem seria o quarto homem? Pra você. O quarto homem? É. Passei. Não, mas... não. Hoje, se o cara chegasse assim e falasse, escolhe um pra trabalhar com vocês três aí, quem que vai? Ó, hoje. Você falar assim, nós três aqui não vai conseguir três sargentos. Infelizmente, eu colocaria, eu não vou ficar em cima do muro. Esquece sargento, fala assim. Não, é porque quarto homem, quarto homem seria um mais recruta. Qualquer um. Hoje, ó. Puta, se eu falar um, eu vou... É que se eu pegar da geração anterior... Vou falar alguém que tá na minha memória e pra mim foi uma lenda também, que foi o Rivanildo. Seriam quatro sargentos, mas pra mim seria o Rivanildo. Eu não entendi se ele tá falando como sargento. Não, vai ser nós três sargentos. Esquece patente. É, quem esquece. Seria vocês três e mais eu, um? Quem? Eu, ó. É... Quem é de rota vai concordar comigo. E ele quase me manda embora da rota. Eu colocaria o Carlão. Carlão. Sabe por quê? Ele teve ocorrência comigo, meu, quase transferiu todo mundo. E ele, aí no final ele falou assim, chefe... Mas por quê? Chefe, conta aí pra nós. Não posso contar muito. Chefe, o senhor acha... Da minha turma, 9,4 milhão. Ele falou, chefe, o senhor acha que o senhor ia passar pela rota novamente e não íamos ter uma ocorrência junto? Meu, então o Cabo Carlos, ele fez escola na rota. Ele tá com o Coronel Racorte. Hoje, né? Ele tá com o Racorte na prefeitura. Porém é o seguinte, meu, imagina um cara 30 anos de rota. Uma simplicidade... Cara, gente boa. Uma lenda. Esse pode se tornar uma lenda. Que eu te falei, lendas são poucas. Ele tá... Tá nativo hoje. Ele tá com o Coronel Racorte, que aliás, um abraço pro Coronel Racorte. Eu já falei com ele pra vir. O Coronel Racorte, ele também... Foi comandante do pelotão na matutina. Racorte, Paganotto. É. Era quando eu cheguei na rota matutina, aluno. Era o Tenente Racorte, Tenente Paganotto e o Tenente Santiago. O Racorte chega de coronel. Aí, Eric, porque eu lembro que eu falei com o Racorte, ele mandou a gente combinar e eu esqueci de... Inteligentíssimo. Foi do Operações Especiais, foi do GAT. Excelente trabalho do GAT. E ele foi, esperto, o que ele fez? Ele foi para a prefeitura e ele arrastou melhor. Levou o Carlão. Agora você fala assim, ó, é porque como a gente tem fases na vida, eu tenho uma ocorrência no 12 lá com o Sargento Benedito. Quando eu fui pra lá, que eu tomei um pé na bunda 19, eu bati lá, fui trabalhar, o Tático era por companhia. Meu, não posso deixar de lembrar dele, o Benedito. Foi soldado comigo na rota, reencontrei ele cabo lá, ele foi meu motorista. E eu tenho uma ocorrência com ele lá, roubo de Rolex. Patrulhamento, deparamos com roubo, teve uma troca de tiro antes, chegamos lá, deparamos com o indivíduo. E o Benedito, então quer dizer, em cada época eu colocaria um no banco de trás. Sim. Se você falar assim agora, na rota, hoje, na rota, o Carlão, meu, eu tive tantas ocorrências com o Carlão, então acho que não poderia deixar de ter uma troca de tiro. Mas sabe o que acontece? Agora eu tive também o Dantas, que agora também tá indo lá trabalhar com ele. E o Cabo Daniel, que virou parceiro da vida também. Então quer dizer... O Diego O Diego é uma estrela, viu? É o Concur. O moleque é Billy demais.
O Francino. Tanto é que essa ocorrência que ele teve comigo, ele falou, chefe, sabe que nós dois vamos rodar, né? Essa da Cepan lá, que a gente tava pegando 3-6 lá. Meu, então quer dizer, Billy, moleque Billy, ao extremo. Mas sabe o que acontece? Se montar um time desse, não precisa ser na mesma viatura, montar um pelotão desse, infelizmente a polícia não tá preparada para isso. Porque a polícia tá mais preocupada em dar uma satisfação para a imprensa do que analisar realmente a ocorrência, como é feito, como é que trabalhou, entendeu? Porque todas as nossas ocorrências legítimas. Só que por que que tira da rua? Por que que fez a gente passar pelo que a gente passou? Ser transferido. Eu fui transferido para o interior também, para o litoral. E consegui quebrar essa transferência e fui trabalhar no 23M, que é lá na área de Pinheiros. Por que que fazem isso com a gente? Concorrências legítimas. Porque aquele que é vagabundo, aquele que não pega nada, não enxerga nada, fica lá no mesmo lugar sempre. Meu, então é por isso. Vamos falar de seleção? Eu posso falar. Quando eu era soldado, tinha uma seleção na matutina. Quando eu voltei pra noturna, meu, é outra realidade. Bom, a seleção, eu cheguei lá e falei, meu, tô jogando no Barcelona. Rivanildo, Nobre, Léo, esses, meu, banco de trás, a molecada maravilhosa. Então, é Sargento Ricardo mesmo, hoje. A noturna é a meu, verdadeira? É, não, eu não posso. Não, eu não posso. Vai dar briga. Vai dar briga. Fiz uma brincadeira uma vez com o Freitas Mamaco, que é parceiro também. Fiz uma brincadeira e falou, Adriano, se eu cuspir no prato que você comeu, eu vou arrebentar você aqui. Não, não pode. Tem, e outra, ele ainda era cabo, já era sargento. Falou, não foca agora, sou sargento. Você vai apanhar. Tudo é rota. Sargento, é rota. Porém, a situação de trabalho de manhã é uma coisa. A tarde é outra, noturna. Não, é. Meu, pelotões. Cada um. Tem que defender seu peixe. Lógico. Meu, eu sou corintiano, você é palmeirense, cada um defende seu peixe. Agora a rota, pra ela é uma só. É uma só. Quando foi criada a quarta CIA, entendeu? Ficou todo mundo. Ah, toda vez que se inicia uma nova companhia, é um fato novo. Sim. Então eu acredito quando montou a terceira companhia também foi. Quando montou a quarta companhia foi. Só que, meu, hoje, se você pegar o time da quarta CIA, meu, a seleção. Então não dá pra você falar agora tudo que se cria novo. Um exemplo. O que acontecia quando montou a quarta CIA? O pessoal vai mandar o zagueiro ou vai mandar o atacante? Vai mandar o zagueiro. É o que aconteceu. Então o que acontece? Foi hoje a companhia é uma rota vespertina. Vocês voltariam pra rota? Meu, se tivesse mais 5 aninhos assim, volta aí 5 anos. Cara, assim, então, o amor da minha vida é a polícia militar, é o que eu fazia, é o que eu trabalhava. Aqui, infelizmente, me aposentaram com pouco tempo de polícia, né? Me aposentaram trabalhando. E daí, eu, que nem eu falei pra você no meu podcast, pra trabalhar no escritório, eu trabalho no meu. E o Adriano também ainda teve a oportunidade de voltar, mas ficou afastado bastante tempo também. O Adriano foi quando produziu, eu fiz a faculdade. Tudo que ele fez, que ele tá te falando e eu te falei... Foi metade do período que ele trabalhou. Porque outra metade ele teve problema e foi afastado. Como eu trabalhei 1/3 da minha vida na rua. O resto foi correndo atrás de voltar quando, a trabalhar. Quando você me convidou aqui, eu fiz até um roteiro aqui, porque eu tomei tanto pé na bunda, que eu tive que fazer eu passei até pro Andrei. E eu fiz uma cronologia. Eu fiquei 26 anos. 1/3 no 21. 1/3 na rota. E 1/3 chutado. Trabalhando interno e chutado. Então, olha só, 1/3 da carreira. E eu, graças a Deus, eu consegui nesse meio termo... A Polícia Militar, eu falei, é a única empresa, se for transformar numa empresa, que quem trabalha direito é afastado. É o único local que você é herói só quando você perde. Quando você tá numa troca de tiro, você é baleado, você vira herói. Se você mata, você é afastado. É tudo ao contrário. Por quê? A mídia cobra isso. A mídia, porque a população não. Porque quem comanda, se soubesse que a população quer, entendesse isso, nós teríamos trabalhado de ponta a ponta. Eu não teria nem saído da polícia. Como você tinha perguntado, até que foi referenciado no podcast que o Andrei fez, foi a ocorrência da Kombi. Isso me custou caro também. Vamos falar dessa ocorrência aí, que até eu tô querendo saber. Ela me custou caro. Teve também do anão que vocês referenciaram aqui. Do anão. Vai lembrando, mas a ocorrência aí você lembra também, né? Então, vou contar essa da Kombi. Conta aí. Essa da Kombi. Da Kombi eu achei que tinha sido do seu pai, que os caras não foi. A da Kombi foi o seguinte. Eu fazia, hoje eu posso falar que tá prescrito. Eu fazia segurança ali na Vila Ema e num comércio. E o pessoal, amizade de longa data, porque eu também moro próximo. O pessoal falou pra mim, pô, Adriano, estão roubando direto aqui uma Kombi branca. Ó, a placa é essa. Uma mulher foi vítima, saidinha de banco. Na Sapopemba com a Vila Ema. Aí pegou e falou, ó, a placa é essa. Só que ela pegou só os números. Beleza, e eu fiquei com aquilo ali anotado. Como eu trabalhava na região, eu falei, bom, foi meados de 2000, né? Falei, ah,
Então vou ficar com a placa. Aí passei pro pessoal do 19. Falou, meu, tem uma Kombi aqui, ela tá roubando aqui na Sapopemba e afundando pro Sinhai. Tá bom. Joguei pros camaradas lá a placa. Aí tô lá, no bico, quietinho. Aí eu ia acompanhar o VIP lá pra sacar um dinheiro no banco. Daqui a pouco quem passa? A Kombi. Quando eu olho o número, na época eu enxergava de longe, né? Eu olho o número e tava eu e um Mike do décimo. Não vou lembrar o nome dele agora. Aí olhamos. Puta, será que é a Kombi? E eu saindo com o VIP. Aí eu e esse Mike pra sacar um dinheiro. Aí, na hora que nós estamos descendo, que eu olho, a Kombi parou. Meu, o cara já desceu com... Tinha quatro, cara. Já desceu dois com arma na mão e entrou no bar. Na época, o pessoal roubava muito máquina caça-níquel. Era moeda, moeda na época. O pessoal roubava, levava a máquina inteira e tirava a moeda. E roubava as moedas que tinha lá dentro. Aí, passei assim, quando eu olho, os caras arrancando as máquinas com a arma na mão. Eu falei, puta, e o bar não conhecido ainda. Porque a gente fazia segunda e depois ia tomar uma mais pra frente. Aí, puta, falei pro Mike, mano, é a Kombi que a mulher me falou ali, é uma tiazinha que vende uns lanches na rua. Eu falei, você tá brincando, Adriano? Aí eu falei pro VIP, meu, eu vou seguir essa Kombi aqui, vou fazer um 9-0. Aí larguei o VIP na rua. Aí ele falou, não, beleza, depois eu saco o dinheiro no banco. Eu falei, tá bom, que é o Odair, que era parceiro nosso. Aí o Odair falou, não, pode me deixar aqui. Eu tinha uma Ômega na época, coisa mais linda, vinho, filmada. Aí eu fui, dei a voltinha e pô, ficamos de olho, eu e o Mike. E eu, telefone, 90. Aí eu tinha acabado de falar com o Sargento Caires, que hoje é subaposentado. Liguei pra ele e falei, ô Caires, lembra como que eu comentei com você? Mano, você tá onde? Ele falou, Adriano, eu tô em tal lugar aqui. Eu falei, mano, corre, corre que eles estão, acabaram de roubar quatro caras, vi dois armados, eles estão subindo a Vila Ema. Tá bom. Aí falei pro polícia que tá comigo, faz o 90. Ó, Kombi tal, tá aí. Nós atrás da Kombi. Meu, ó, patruzinha atrás da Kombi. Ó, quatro indivíduos, nós vimos dois armados, estão subindo a Vila Ema. Tá, subi. E eu com o Caires aqui. Caires, você tá onde? Tô indo. Adriano, tô indo. Ela foi, catou a Sapopemba, catou a esquerda, afundando sentido o bairro Jardim Sinhá. Foi, afundou, e eu, Caires, você tá onde, meu? Tô acompanhando, os quatro caras armados. Só tô eu e o Mike aqui. Não, eu tô indo, no telefone com o Caires. E o polícia no 90. Aí eu falei, Caires, não vai dar pra ficar falando com você. Ele falou, não, tá caindo no 90. Eu desliguei, isso aí me salvou da cadeia, viu? É mesmo? O 90. Salvou da cadeia. Aí entrei, eles desceram, entraram na rua dela, a antiga rua Londres lá do Sinhá. Eles entraram. Quando eles entraram, eu falei, e aí, Caires, eu tô chegando. Eu falei, mano, os caras já estão começando a olhar pra trás. Eu falei, o carro filmado, acompanhando. Quando sai do trânsito, chamou atenção. Aí, beleza. Aí eu fui na moralzinha e falei, ó, vou passar. Quando eu fui passar, o motorista colocou uma pistola pra fora e dois tiros na minha porta. Caralho. Meu, quase pega no polícia que tava comigo. Pegou bem na lateral da porta, assim, um tiro. Pau. Aí eu segurei. Quando eu segurei, a Kombi continuou andando. E logo na frente tinha uma lombada. A Kombi deu aquela reduzida pra lombada. Eu falei, eu vou passar, né? Aí nessa que eu fui passar, o cara foi dar tiro. Eu segurei. Aí eu falei, não acredito. Aí eu falei, vou passar rapidinho. E cadê as viaturas pra apoiar? Meu, porque um segundo vira uma hora. Sim. Aí o que eu fiz? Catei a Ômega, abaixei os dois vidros e falei, polícia, meu, senta o pau. Eu vou passar, as viaturas estão chegando. Aí foi na hora que eu abri um pouquinho assim, que a rua ia fez um leque. Quando ela fez um leque, eu abri, o polícia deu uns tiros. Pegou na porta, acho que o motorista se perdeu, que eles começaram a dar um pinote. Meu, eles bateram num poste bem na esquina assim. Quando eles bateram, eu acelerei a Ômega e saí. Aí desceu eu e ele. Eu desci qual? Eu tinha minha arma particular. Inclusive essa que eu tô aqui. Arma podia usar na época, arma particular. E o 38 da PM, que era a minha carga. Eu desci. Quando eu desci, o polícia abriu o leque e eu abri pra cá. Como prensou a porta... dei a volta na Ômega e fui por trás. E o polícia também. Aí ele abriu pra esquerda ou pra direita. Como a Kombi ficou presa aqui, o motorista ficou preso. Eu teve que sair os quatro pela porta do passageiro. E ela ficou presa na parede, assim. Bateu de frente. Ficou presa a porta do... Meu, aí desceu os quatro armados. Meu, foi... Eu e esse polícia, fogo à vontade. Blá, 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 tiro. Só que aí, ao mesmo tempo, as viaturas começaram a chegar. Brotou viatura. Blá, blá. Aí quando eu chego lá, tinha um aspirante, o Roberto de Almeida, que crucificou o resto da minha vida por causa dessa ocorrência. Chegou lá, Adriano, que é isso? Quatro caras baleados. Eu falei, Aí foi quatro caras baleados. Chefe, aí começou, foi lá, os caras com a arma na mão. Tinha... Tudo morto. Os quatro, porque eles tiveram que sair, eles ficaram praticamente num corredor.
Conforme eles foram saindo dando tiro, eu e o policial tava brigado. Atrás do meu carro tinha um poste. Aí começamos a trocar tiro. Mas, meu, aquele saraivada de tiro. E na época não se tinha muita pistola, né? Eu tinha, a minha já era 19 tiros. Meu, tira à vontade. Meu, aí caem aqueles quatro caras e o tenente, pelo amor de Deus, Adriano, o que que aconteceu? Eu falei, chefe, só essa ocorrência. As armas estão aqui. Meu, a corregedoria chegou, pô, mas como é que você me acerta quatro caras e não me acerta um tiro na Kombi? Eu falei, não, tem um tiro na placa, dá uma olhada. A corregedoria veio pra embaçar. Aí, resumo, me aparece um cachaceiro lá. Aí a corregedoria, todo mundo querendo me fritar. Aí começaram a falar que eu, falou, ó, chegou uma denúncia que você é pé de pato, você tá cobrando pra matar. Eu falei, o quê? Falei, minha sorte foi o 9-0. Falei, não, tô acompanhando. Falei, você é louco? Tem um 9-0, tudo, só que chegou na hora, não tinha como escutar a gravação. Meu, me crucificaram. Não, que não sei o que. Aí chega um cachaceiro e fala, eu vi ele executando os caras. Falei, meu, do nada. Meu, me recolheram. Não, aí fui pra corregedoria, fui recolhido. Ocorrência legítima. Fui recolhido. O policial foi também. Na época tava lotada a corregedoria, eu fiquei preso na rota. Fiquei 7 dias preso no X da rota. Lá era um serviço de dia, agora acho que é alojamento feminino. Fiquei preso na rota. O pessoal que me conhecia, ela falou, Adriana, eu era sargento recruta, falou, mas o que tá acontecendo? Eu falei, meu, ocorrência. E outra, 7 dias, dali pra frente é Romão. Meu, quase bati na porta do Romão. Minha sorte, que aí foram ouvir esse cachaceiro de novo. Aí ele desmentiu. E as vítimas foram lá reconhecer. Mas olha só, primeiro a gente... Hoje mudou bastante, viu? Na área jurídica. Graças aos doutores hoje que dominam o direito administrativo e o penal militar. Doutor Campanini, que é meu mestre de direito processual penal e direito militar. A gente tem que mandar abraço pros advogados nossos, né? São vários. É. Não, que precisará atuar. Não, hoje mudou muito, ó. Vandeli Alves, parceiro. Doutor Campanini, que eu fiz direito militar com ele. O... que faz júri. O Vendramini. Meu, esses caras mudaram. Eles mudaram. Então, tem que mandar um abraço para o Vitório, Vendramini, Rogarciano Gomes. Esse pessoal revolucionou o direito militar. Então, quer dizer... Doutor Tércio. Não. Me tirou bem novinho, me tirou do Romão. O que acontece? Antes você ficava preso para depois tentar provar. Hoje, o policial militar tem direito à audiência de custódia. Que não tinha, tem o direito de custódia. Hoje consegue se responder em liberdade, graças às teses do Dr. Campanini e companhia, né? Eu tô falando dele, mas não só o escritório dele, mas também o Vendramini. Só essa ocorrência dele da Kombi é mais ocorrência que muito artista que aparece aí, policial artista, né? Então só essa daí. Então por isso que fiquei preso. Faz isso. Fiz o PAPM. Quando eu voltei, ainda falou pra mim: ah, você é peixe de alguém. Como peixe, meu. Fiquei preso. O que é peixe? Peixe. Tipo assim, como é que você se livrou de uma ocorrência dessa? Ah, tá. Eu falei, não é, meu, ocorrência. Protegido de alguém. Ué, protegido. Eu falei, meu, protegido. Eu nunca fui protegido de ninguém. Meu, eu raramente pedi favor. Raramente. Eu tinha uma vergonha de pedir favor. E às vezes eu não consegui voltar antes pra rota por não gostar de pedir favor. Então aí você vê, eu não gostava de pedir, porém eu trombei um amigo, foi soldado, cabo sargento com a gente, o Dename. Eu tava fazendo defesa de um policial. Que eu já era formado em direito e podia defender os policiais quando não tinha um advogado. Aí me escalaram para defender, aí Deus é bom, cruzei com ele na porta da rota. Ele falou, Adriano, por que você não volta para a rota? Eu falei, chefe, tô 13 anos tentando. Porque quando eu fui da noturna, que você falou que tem a mística, o nosso time era o Barcelona, ganhando todos os mundiais. O outro dia era outro Barcelona, imagina dois Barcelona. O que aconteceu? Explodiram. E tinha uma lista lá, que diziam que tinha, né? Que todo mundo que estava nessa lista nunca mais voltaria. Então eu me encaixava nessa lista. Toda vez que você tentava voltar... A lista de Schindler. É, você tentava voltar e sempre alguém botava... Nós ficamos muito tempo batendo alguém na rota para tentar voltar. Alguém jogava água no chope. Então, quer dizer... Tanto é que hoje eu devo o meu retorno, eu sempre falo. Eu devo meu retorno a ele, ao Dename, ao Coronel Restivo, que aprovou, entendeu? O Coronel Cássio, que deu o pontapé, e o Melarucci, que me aceitou. E o Nobre, que foi parceiro, que intermediou. O Nobre e mais alguns policiais que trabalhavam com ele. O Ricardo... Trabalhava com ele. E nessa sua volta, você estava onde, antes de voltar? Eu estava na segunda companhia do 21. E você achou que você nunca mais ia voltar para a rota? Eu estava na administração, já estava... Meu, eu morava na esquina, eu ia a pé. Morava na esquina. Então eu estava muito cômodo. Eu morava na esquina do Esquina Bar do Valtinho. Aí eu morava na esquina, eu passava lá até de agasalho. Eu fiquei anos sem usar farda. Eu trabalhava administrativo. Então... E como ele trabalhava bem, a capitão na época, né, ela não soltava ele também. Não, ela falava, então... não, Adriano, daqui você não sabe. Mas como é que foi pra você quando você recebeu
a cartinha lá que você falou, mano, peraí, daqui é então, mentira. Eu falei pra ela, até falei pra ela, porque eu fui muito leal a ela, no período que eu fiquei com ela. Tanto é que ela trocou de companhia, me levou e depois voltou e me trouxe de volta com ela. Então, que ela foi um anjo que apareceu na minha vida também. Aí, montei um time bom, que era Cabo Serasi, o Cabo Bononi. Fiquei com eles lá com um time bom. E ficamos 5 anos juntos. Eu falei, bom, aqui eu vou encerrar minha carreira. Aí, fui fazer a defesa desse polícia, já tava a crente que eu ia ficar ali. Aí ele falou, ó, eu consigo te levar pro CP Choque. Mas tipo assim, você vai pra cima, depois desce. Aí eu falei, tudo bem, mas eu fiquei 1 ano trabalhando na secretaria. Meu, um inferno pra trabalhar lá. Você tem trabalho pra 10 anos acumulado, verdade. Lá fiz grandes amigos também, o Itamar, Tenente Salício, entendeu? Se eu esquecer de algum polícia aí, porque os cabos soldados vão me xingar depois. Falei, o chefe não falou de mim. Então, fiz grandes amigos lá e fui bem recebido. E aí, na hora que você começa a trabalhar e querer fazer rota onde você não tá, aí chegou lá o capitão que tava lá, o capitão Fernando falou, Adriano, não vou liberar você não. Falei, eu vim de grado, não queria me liberar mais pra rota. Porque eu comecei a aprender o serviço, ele falou, não. Falei, porque eu falei, eu tenho que trabalhar porque eu tenho que fazer jus aos meus amigos que me trouxeram. O pessoal que apostou em mim, eu poderia, eu era o mais antigo, era sub. Eu podia chegar lá e falar, faz aí, fazer não. Falei, eu vou fazer também. Eu fazia serviço com os cabos soldados. Porque lá é dividido o serviço. Então eu fazia e fui aprender. O Itamar é uma enciclopédia de inteligência. E tanto é que ele é referência até hoje aposentado. O pessoal liga pra ele sobre a parte administrativa. E fiquei lá. Já tava até meio que... O coronel falava pra mim, pra rota você não volta mais. O Cabeça Branca, amigo do Nobre. Falava assim, não, Adriano. E o Nobre falava, ô, libera o Adriano. Não vou liberar. Foi aí que o coronel Cássio foi lá e falou, eu quero saber da ocorrência dos pichadores. Eu falei, tá arquivado, levei, ele leu, um tanto assim, leu, apresentou o Adriano de volta. E o coronel Melarucci toda hora falava pro Nobre, por que o Adriano não veio ainda? Porque ele pedia. Então olha Palazzi, só. Palazzi. Não era o Palazzi, o que comandou o CP Choque por último. O Nobre vai ficar bravo quando lembrar o nome dele. Aí pegou e falou assim, meu, por quê? E o Nobre, até o próprio coronel falava, o Adriano tá pegando ocorrência pra caramba, porque o Nobre falava, meu, falou até no dia lá, é inveja de homem, de macho, que ele fala. Entendeu? Aí você fala, meu, será? E outro, eu nunca fiz mal pra ninguém. Eu sempre fiz o meu serviço. E eu sempre falei pra todo mundo, eu falei, eu faço por mim. Tem gente que fala, lá o de primeiro grau não vale nada. Não, não vale nada, porque cada um sabe a sua conquista. Então, eu tive a minha trabalhando, não foi ganhado lá porque eu servi cafezinho pra alguém. Eu também não menosprezo quem recebe por isso. Eu acho que cada um tem o seu mérito, porque eu tenho um amigo meu que trabalhou a vida inteira na área administrativa, igual eu tô falando de Itamar, meu. O cara é uma fera. Você acha que ele não merece uma lorde de primeiro grau? Claro que merece. Ele é bom naquilo que ele faz. Então não é só valorizar o polícia que está na ponta da linha, prendendo, trocando tiro. A gente tem esse respaldo. Então quando eu trabalhei na administração, eu falava assim para eles, meu, eu ficava bravo. Eu falava, o polícia chegou aqui, meu, tem que ter tudo para ele. Farda. É impossível não ter café para polícia que trabalha à noite. Então nós levamos essa qualidade, essa excelência para a parte administrativa. Deu certo. Tanto é quando eu saí de lá, eu falei pro pessoal, quando eu fui pro CP Choque, porque eu fiz a entrevista, eu falei, capitão, o pessoal tá me convidando. Você não vai não. Pô, a rota não te quer mais. Quando publicou, ela até chorou. Minha família fez amizade com ela, é uma pessoa humana demais. Aí fizemos uma reunião, eu tive que pagar a churrascaria eu tive que pagar. Aí na despedida nossa, ela meio cancela, falou pra minha mulher, fala pra não cancelar. Porque a gente era um time, uma família, já tava com um time bom. Aí acabei indo pra lá e fiquei 8 meses e consegui voltar pra rota. Aí fiquei os últimos 3 anos lá. Caralho. Na Rota Vespertina. Teve não, ocorrência lá. Não, né? Não. Mas que nem nossos amigos, né? Rota é rota. Eu tive lá na rota, eu tive, meu, como tive ótimos comandantes, que eu falei, o capitão Alisson, o tenente Narlich, que agora é do Matemática Mike, parceiro. E ele teve a maior aprovação do curso de Chacal da história da PM. O curso dele. O cara é bom. Então, quer dizer, eu tive essas pessoas boas e outros, meus chefes, né? Você chegar com o pelotão antigo de RE, antigo de polícia, e às vezes receber um tenente novo, eu falo, tem que ter o respeito. Sim. Ele sabe o que ele passou. Deixa eu te falar, qual foi a sua ocorrência mais pesada até hoje? Então, você vamos lá. Assim, mano, essa foi foda. Então, eu vou falar, eu tenho uma ocorrência com o Lima, agora é Sargento Lima. Batemos 1.000 pessoas na live, hein? Agora desceu um pouquinho, aí. Mas batemos 1.000 pessoas. Mas a mais pessoal, conhecida, quando fala do Adriano, fala da Kombi. É da Kombi. A gente lembra da Kombi. Mas ele, quatro caras. Então, eu falo aqui mais, tipo assim, meu, foi perseguição, troca de tiro. Eu tenho ocorrência na rota de, meu, troca de tiro brava. Mas, tipo assim, você falar a mais, sem ter esse cunho pessoal da do meu pai,
Essa da Kombi teve muita repercussão. Teve os pichadores que eu não dei um tiro e fui pichado. Que eu não dei um tiro, mas fui pichado. E agora, aqui mesmo, ficou marcado. Foi essa da que foi na área do Aricanduva. Eu tava patrulhando com o Lima e fizemos um... Eu fui rondar uma viatura João 23 com o Rio das Pedras. Mas era o quê? Força Tática? Rota? Não, CGP. Pô, eu falo pra todo mundo, eu tenho um monte de ocorrência como CGP. Como CGP. Eu falo, trabalhar em dois, meu, tem que ser parceiro. Pra quem tá assistindo, é comando grupo meu, a patrulha. Patrulha. É o sargento que tá cuidando das viaturas. E eu tava lá como CGP. Essa eu considero a pior, a que teve mais trabalho, porque, meu, foi tiro pra caramba. É, o ladrão saía do carro, eu conto às vezes o pessoal, acho que é mentira, com duas pistolas na mão, dando tiro pra trás. Eu olhava pro Lima pra ver se tinha pego tiro nele. Então o estresse dessa ocorrência, e outra, foi mais de 20 minutos de acompanhamento. Na Aricanduva? Então aconteceu assim, eu tava fazendo a ronda, aí a viatura saiu pra patrulhar e eu permaneci com o comando de força. Hoje deve ser Major Douglas. Aí conversando com ele e tudo, e eu tava insatisfeito à noite, falei, acha, pô, a noite aqui, pô, é fogo, né? Você acaba com o seu ânimo. E eu tinha na época a confecção, e reclamando pra ele, chorando a vida. Reclamando pra ele da vida. Aí o pessoal me ligou, acabei de rondar, eles foram pra o chefe, catei um tráfico. Tô subindo a Latinos, tem um pessoal traficando, só que a rua é quebradinha. Eu recebi uma caguetagem do Noia, falou que os caras estavam traficando. Prendi os caras, só que são quatro. Pegou os caras e falou, só que é perigoso eu sair do local. Falei, tô indo aí. Aí falou, chefe, tô indo apoiar a viatura que saiu daqui. Eu conversando com eles 15 minutos, o pessoal pegou a Aricanduva e... Ah não, tá bom, vai lá. Aí chegou lá, e aí? Aí falou, chefe, vamos voltar lá pra procurar mais. Aí tamo no... só que 18 horas, eu agora vou retroceder. 18 horas quando eu assumi lá na companhia, jogou na rede assim, ó, tem um Peugeot efetuando disparo lá no Savoy City. Aí jogou o nome da rua. E jogou pra mim. Tá, um monte de ocorrência jogou pra mim. Eu falei, Copom, eu tô liberando o pessoal da preleição e a viatura vai atender. Na mesma sequência, ó, tem uma, eu lembro como hoje, uma Blazer com quatro indivíduos, todos armados de toca ninja no Sinhá. Aí você vai pro Sinhá ou vai pro Savoy? Lá foi disparo, já foi. Todo mundo se desloca. E eu era da quarta CIA. Todo mundo foi pra primeira CIA, porque falou, meu, deve ser extermínio, alguma coisa. Cercamos sim, ah. Aí uma viatura quebra, outra quebra. Meu, trabalhava com as viaturas só por Deus. Chegamos lá, beleza. Sumiu a Blazer. Aí tô indo, a Blazer voltou de novo. E o Copom, ó, outro disparo lá no Savoy pelo Peugeot. Falei, putz, e agora? Aí volta todo mundo pro sim, ah. Sumiu a... Falei, ah, vamos patrulhar. Só que nós anotamos a placa do Peugeot. Anotamos a placa e mesmo não estando na rota, eu tinha minha anotação como tem lá, eu tinha no painel. Não tem a estrutura da rota, que tinha a prancheta. Então a gente fazia o quê? Botava um durex, colocava aquela parte de cima lá e eu coloquei lá. Como nas barcas de força tática tem. Sim. Nas viaturas. Aí o que eu fiz? O caráter geral anotado, eu tô lá. Aí na madrugada, aí chegamos no Savoy. Ó, é Nil do carro aqui, não tá por aqui. O disparo. E o pessoal na rua, tudo branco. Ó, passou o carro dando tiro aqui. Beleza. E a plaquinha anotada, Peugeot Prata. Aí foi lá apoiar, eu tô lá apoiando. Era o Cabo Mota na época e o Barbeiro. E eu tava com o Lima. Aí, o Lima é motorista. Aí falei pro Lima, vai pra segurança. Você vê, a gente faz rota também. Vai pra segurança, Lima, que é local perigoso. O Lima na segurança, já tava acostumado comigo, da minha turma, 9,4 milhão. O Lima foi lá. Ficou na segurança e nós estamos três procurando mais droga. E os caras presos. Aí daqui a pouco, vem um carro. Aí o carro vem, eu olhei, aí eu lembro até hoje. O barbeiro com a lanterna, fez assim e deu passagem pro carro. Deu passagem pro carro. O carro passou. Nesse carro passou que eu olhei, eu falei, o Lima, é um Peugeot. Ele, puto, é o Peugeot Prata. E o Lima enxerga, meu, desgraçado, enxerga uns 300 metros. Tem uma vista boa, que não sei hoje que tá ficando velho. Aí olhou e falou, Adriano, é esse aí mesmo. Tem certeza, Lima? Tem certeza? Aí fui sair a viatura, não tinha quebrado lá atrás, com os quatro presos, quebrou. Eu teve que dar ré, a gente tava com Santana na época. 1901, acho que era. Era um Santana. Meu, na época, quando chegou o Santana, ele voava, né? Meu, Lima vai e me rabicha na traseira do cara geral. Sentido, ele desceu o Savoy assim, sentido a entrada da Coab ali, a Trovin. Meia hora que ele foi chegando perto, o cara já me coloca a pistola pra fora. E tá, começa a dar tiro. O Lima segura e o Lima era abração, viu?
Era parceiro, mas era ruim. Nação. Ruim de ruim. Direção? Ruim de volante, Lima, você sabe. Ruim de volante. Eu bom ficava... polícia e bom péssimo polícia, piloto. Mas eu falava, eu prefiro o bom polícia e o péssimo motorista. Isso. Aí eu falava assim, Lima, troca de marcha, caramba. Meu, aí começamos a acompanhar. E o cara dando tiro, meu. O cara dando tiro. E na época a gente tinha a 9mm, a Beretta, né? Aí, meu, coloquei a Beretta pra fora. A hora que nós passamos em frente ao Habib's, assim, que enrabixou, eu comecei a dar tiro de Beretta. E o cara dando tiro. E os vidros do carro baixando. Baixou o traseiro. Aí, pá, acertei na parte de trás. E o Lima dava encostado, eu tiro a Lima. E o cara tirava, eu olhava pro Lima. Mas você não pegou nele. Puta. Meu, e acompanhamento. E eu gritando na rede. Só que na hora que ele catou a gameleira branca, ele sumiu. Ele chegou lá na radial. Meu, já não conhecia lá, por nome. E o Copom, eu falava, meu, não sei onde eu tô. E o cara tirou, os caras estavam com duas pistolas e quatro carregadores. E o cara dando tiro. Tão, tão, tão. Meu, e a gente afastava. E eu jogando na rede, meu, veio viatura da Civil. Nós passamos na frente do 66, dando tiro. Os tira que estavam lá, eles jogaram na rede dele, meu, foi um fundunço. Nossa. E a gente acompanhando. Quando nós pegamos a radial, o que ele fez? Ele deu a volta, pegou a radial. Quando ele chegou numa travessa da radial, o motorista parou e eu falando pro Lima afastar. Afasta, afasta pra fazer o cerco, afasta. Meu, e o cara dando tiro. Quando nós entramos numa travessinha, o cara tava parado esperando a gente. O cara, ele entrou assim e já parou rapidinho. Meu, na hora que nós embicamos, o cara na viatura. Meu, acertou, furou o radiador. Depois nós vimos, né? Furou o radiador. Eu e o Lima desembarcamos ainda. Aí eles continuaram, fomos atrás. Meu, e eu, viatura pra apoiar, rua tal. E olhava e não achava mais nem placa. Meu, de madrugada, mas só achar placa. E gritava, onde você tá? Pô, não sei onde eu tô. Você tá? Eu não sei. Aí o Águia, pum, em cima. O Águia veio em cima. Falou, tô acompanhando. Aí o Águia começou a dar as localizações. Não, como é que você vai olhar a guia se você não conhece a rua? De repente, nós entramos na bandeira do Aracambi, perto do Inhocuné. Do PS Inhocuné. Aí na hora que me ficou, falei, minha tia morava ali perto. Falei, que eu conheço. Falei, ó, bandeira do Aracambi tá indo no sentido Itaquera. Ele fez uma volta e subiu. Quando ele subiu... Ele catou a esquerda, eles moravam ali perto, eu acho, né? Depois levantou o endereço. Eles foram sentindo 66 de novo. Meu, a gente dando tiro, os caras dando tiro e eu... Meu, aí quando descarregou a... Só tinha um carregador de 30 tiros, quando acabou... Meu, eu tinha o meu 38, um baleiro. O 38 do Lima, um baleiro. E a pistola particular dele, que eu baleiro, não tinha... hein? Baleiro. Baleiro, era baleiro, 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 baleiro. Usava meu, munição enfiadinha aqui, ó. Meu, eu usei toda a arma do Lima, todas as munições do Lima. Sobrou só o que tava no revólver dele. A pistola dele eu usei o particular. Meu, de repente esse carro entra, aí estourou o pneu. Uns tiros lá, acertou o pneu. Meu, e o cara fazendo um Peugeotzinho voar. Mil, não sei... E a gente com o carro 1.8 não conseguia encostar. E eu falando pro Lima, segure. E o cara tirava, eu olhava pro Lima. Preocupado se não acertou ele. A gente não tava de colete, não era obrigatório. Não tinha colete. Meu, aí foi pinote, o caramba. Quando chegou ali perto do campo do como tinha acertado o pneu foi comendo. Quando ele fez uma curva, ele entrou na parede. Quando ele entrou na parede, não tinha como a viatura passar, que era uma ruazinha. Os dois desembarcou e saiu correndo. Os dois bandidos. É, os dois estavam baleados, porque a camisa deles tava tudo suja já. É, 9mm atravessava, né? Aquela Beretta lá era, pra um cara geral, era a melhor coisa que tinha no mundo. Meu, o carro bateu, trancou nossa viatura. Aí eu desci correndo. Meu, a ladeira do campo do campo do Jardim Eliana, meu, a ladeirona. Ele desceu correndo. O Lima fez o quê? Passou em cima da calçada, ainda deu uma raladinha na viatura, conseguiu passar. Eu descendo correndo a ladeira assim atrás de dois caras, sozinho, o Lima passa. Do jeito que o Lima passou, atropelou os dois. Não, olha só, meu. Atropelou os dois, né? Os dois? Não. Vai contando, hein, as ocorrências, vai contando. Atropelou os dois literalmente. E eu fiquei pra trás, que era um ladeirão. Meu, e eu correndo. O cara geral batido lá em cima, o carro, e eu correndo. Com o karma na mão, já nem sabia se tinha munição, mas correndo com 38 na mão. Na hora que ele atropelou, foi um ladrão pra direita e um pra esquerda. Aí, o que foi pra esquerda, eu falei, e aí Lima, eu atropelei os dois. Eu falei, eu vi, né? Aí eu falei, ó, vai pra lá, ó, sem dois, né, meu? Você vê, aí ele procedimento, vamos pra lá. Aí o Lima olhou e falou, ó, o outro sumiu, o da esquerda. Aí eu voltei, começamos a fazer a varredura no campo, que ele caiu no campo. Entrou no campo de futebol. E tinha uns arbustos, fomos entrando, aí troca de tiro, eu e o Lima baleamos ele. Troca de tiro. Caralho. Aí, troca de tiro, baleamos eles. Duas pistolas, dois carregadores cada um. Uma pistola cada um e dois carregadores cada. Meu, aí alvejamos ele e socorre. Meu, isso aí demorou 20, quase 30 minutos de acompanhamento. Meu, aí veio viatura que não sabia de onde. Águia, cara, viatura civil do Garra, porque passou no 66. Lotou de gente na rua. Meio pra socorrer.
Aí uma viatura nossa que estava no serviço de dia conseguiu chegar, como foi a última, era uma Land Rover ainda na época. Colocou e socorreu o indivíduo. O outro sumiu. Aí apresentou uma ocorrência, o dono do carro quando olhou, falei, mano, o carro tá tudo furado e batido. Aí falou, ah, ainda bem que tem seguro e deu PT. Ainda bem. Aí terminou, eu lembro como hoje, era dia das mães. Era um domingo, dia das mães. Eu falei, puta, Lima, e aí? O Lima falou, não vou nem ter festa em casa. Quando terminou de apresentar a ocorrência, falei, ah, vamos pra minha, manda sua mulher, a gente já tinha amizade. Foram tudo pra minha casa, estamos fazendo a festa. O pessoal liga pra nós, ô, acharam o outro. O que correu pra esquerda, se escondeu dentro de uma casa, foi pulando, pulando e se escondeu. A mulher de manhã, quando raiou o dia, dia das mães, foi lavar o quintal, o cara tava morto lá. E tivemos que abandonar Nossa. O almoço dia das mães e pra lá terminar a ocorrência. Na época, quem foi avisar ainda foi o Sargento Elias, hoje é tenente da reserva. Vai contando, mano, vai contando, hein? Pera aí, pra ajudar o nosso editor. Vocês balearam o ladrão, atropelaram o ladrão e depois baleou de novo. Não, o outro apareceu morto depois. Apareceu depois. Baleou, baleado. Ah, porra, esse se fudeu. Mas eu vou te falar. Morreu os dois. Resumo, eles estavam indo lá pegar droga. Aí o que nós ficamos sabendo? Tinha no veículo depois, na hora que foi feita a perícia. Eles ficaram o dia inteiro dando droga. Eles tinham uma lista no bolso de carros para roubarem. Como eles eram ali perto da Rio das Pedras, e na época, meu, roubava muito carro e ia para os esmanches. Eles tinham uma lista de carros a roubar. E aí, aí achou isso daí e outra. Eles usaram droga o dia inteiro. Então, quer dizer, um cara tá drogado, baleado, ele nem sente. Não, para que tem muita. Dá um minutinho só para mim, cara. Deixa eu falar só mandar um abraço, pessoal. Pode mandar. Um abraço pro Capitão Demarzo, amigo meu, Tenente Júlia, Marcel, Thierry Bia, meu filho Ian, beijo, filho, pai te ama, Heitor Menteado. Mil pessoas na live, hein? Ó, vamos minha segurar. Mãe, Adilson, meu primo Leandro, que é policial também, Ramos, policial de rota, colocou no grupo aqui que tá não, demais acabou, a live. Não, os caras estão achando que acabou o podcast. Não. Acabou não. Ó, vou falar uma coisa. Ó, tem que mandar um abraço pro Padovani, que ele falou que ia me cobrar. Padovani. Abraço, outra Padovani. Coisa, antes de vocês falarem. Você, trabalha numa advocacia, passa aí, fala pra... Isso. Calma, não acabou o podcast, família, só tá trocando ideia, calma. Tem mais um. O Adriano aí tem advocacia, aí pra galera aí que quiser te contratar. É o que eu falei do plano B. Eu, graças a Deus e quem passou na minha vida, fiz faculdade junto com meu filho, fui aprovado no primeiro exame da OAB que fizemos, eu e ele junto. Aí na segunda fase, né, como a cabeça dele e o HD tá vazio, aí já passou com uma nota alta, eu fiquei na primeira e na segunda eu passei. E aí comecei a advogar depois que aposentei em janeiro de 2018. 19, desculpa, bem na pandemia. Eu catei minha carteira da ordem, aí fui convidado para trabalhar na UMESP, onde o Tenente Rodrigues trabalhou, na UMESP. Fui convidado para alguns escritórios e resolvi carreira solo. Comecei a trabalhar com meu filho, Dr. Alan. Daqui a pouco ele tá aqui. Falou que vai terminar o podcast que ele faz de jiu-jitsu e vai passar aqui. Bora. Ele e o Cotrim, que é o mestre dele. Aí eu peguei, terminei a faculdade, fiz esse curso de direito. Foi três anos corridos, sofrido. Imagina uma pessoa sem 20 anos sem estudar, voltar e fazer direito. Tivemos grandes professores, a doutora Berta, que foi a precursora do nosso curso, foi a nossa mestre lá. Hoje ela comanda a Anhanguera da Siqueira Bueno ali, que é o Belenzinho. Ela comanda lá. E o pessoal que a vida me deu, doutor Eduardo, doutor Leandro, que é parceiro do nosso escritório, inclusive tocou umas ações com eles lá. O doutor Wilson, que é amigo do Solano, também que a gente tem umas parcerias, sim, alguns serviços. E aí eu comecei a advogar. Tô tentando na advocacia ter a mesma doutrina de rota. Pelo menos com relação a prazo, a serviços. Só que eu achei que, para os futuros doutores, eu achei que a vida com o advogado... Não, a vida sofrida. Se eu não tivesse minha aposentadoria, o início é sofrido. E o envolvimento, que nem eu não quero trabalhar na área criminal. Entendeu? Eu faço bastante direito administrativo militar, faço bastante serviço com ações contra a fazenda, e aí eu tô me especializando na área civil. Certo. E quem quiser te contratar, faz como? Então, contratar é @AdrianoCastroAdvogado. Entra no Instagram. Instagram dele tá aqui embaixo na descrição, família, isso. Dos dois, tá? Isso. Só ir lá. Alô, doutor, tô com problema. E se precisar de portaria virtual, Grupo Esparta. É isso. Esparta. Fala você agora do seu trabalho. Resumo o que é o seu trabalho, cara, assim, irmão. Que eu vi lá, achei muito foda, mano. Meu negócio também é bem legal porque eu dou oportunidade para os condomínios diminuírem o custo, né? Às vezes paga a portaria física, que é um serviço que não teve evolução, né? E a tecnologia avançou muito. E o condomínio paga 18, 19 mil
numa portaria, eu coloco uma portaria virtual que é muito mais seguro, mais tecnológico, melhor para o condomínio, do cara, por R$6.000, R$5.500, dependendo do condomínio, então um terço do valor. Chega a ser um terço do valor e muito melhor. A gente vem evoluindo bastante. Condomínio, prédio... Condomínio, empresas. Hoje nós atendemos multinacionais também com um serviço de segurança eletrônica e avançou bastante, né? Foi meu plano B que virou plano A e graças a Deus eu consigo... E tudo começou comigo. Com ele. Começou com ele. Ele foi tomar um café lá onde eu fazia isso. Segurança, uma agência de automóveis, fazia segurança. A gente fez faculdade junto de gestão de segurança. Fazia segurança pro Antoine, mandar um abraço pra ele, André, Fabinho, Josmar, que é o pessoal da loja, o Roberto, o Gordão, Tunico, que é o lavador, e a Geni, que é chata. E a gente foi tomar um café junto e tinha uma oportunidade. Apareceu um serviço, acabou. O dono da Viamara era amigo do meu ex-patrão, hoje cliente. Pegou e falou assim, Adriano, ele ficou um mês me chamando, passa aqui. Eu falei, Andrei, pô, meu, o cara acha que quer algum negócio de segurança, meu, vamos lá, vai. Assim, ó, batendo papo. E ele tinha acabado de comprar um carro. Vamos lá, vamos. Aí subimos no carro dele e falou, preciso abastecer. Fez a volta, falei, vou com você, a gente já vai conversar. Chegou lá, foi um puta de um serviço. Foi abre portas nossa e dele. É, a gente chegou a ter... Começou com, assim, eu e o Adriano juntos, 56 funcionários. Ele tinha um posto de gasolina. A gente acabou desvinculando. Cheguei. Eu falei 500, pra ele, eu falei, Andrei, não dá pra mim. Eu tava com dois postos de gasolina. Falei, Andrei, eu não tenho condição. E mais os bicos de segurança. Falei, nós chegamos a ter 500 funcionários. Daí ele acabou migrando pra portaria. O Grupo Viamar contratou a gente. Foi assim, fizemos uma escolta. O pessoal entrou em êxtase. Falou, meu... Nós trabalhamos, pegamos dois carros ligados. Puta, fizemos igual barca de rota, descemos. Os gerentes falaram, esses são os caras. Não, verdade. Aí que aconteceu? Rouba mais. Não, eles estavam... Nunca foram roubados lá. Nunca foram roubados. Aí eles tiveram um problema com a terceirizada. Deu tudo certo. Aí o Cião, que era um dos sócios, falou, vou contratar vocês. Meu, do nada. Vamos comprar terno, contratamos só amigo, vamos... Abração, foi pra cima. Montar uma empresa numa padaria pra começar. Exatamente. Na padaria, contratou os caras, tô aqui o seu terno. Foi assim. Chegou até 500 funcionários. Foda. Meu, aí eu falei pra ele, Andrei, eu não tô conseguindo. A gente tinha acabado de adquirir um posto em Osasco, eu tava com meu sócio, o Marcos Sofoletti aí. A gente tava voando, tava dando certo, a sociedade nossa deu, a amizade tá até hoje. Aí começamos a crescer, graças a Deus, crescer. E eu falei, meu, Andrei, eu não tenho mais espaço pra ficar com a empresa. Falei, não tenho como. Aí falou, não, tá bom. Mas não, fica comigo. Não, fica de longe. Falei, não. Falei, meu, segue seu caminho. Aí ele comprou minha parte na época. E foi tocando. Aí antigamente era Tactical. Aí ele foi, evoluiu. Aí virou montou, Esparta, né? Montou o grupo Esparta. Migrou pra parte segurança eletrônica. Eletrônica e graças virtual, a Deus tá indo bem. Mas eu vou contar que eu queria chegar numa coisa que eu lembrei. Olha só, poucos têm oportunidade, né, de ver um profissional que nem o Adriano e eu ter feito parte dessa história também, de a gente esquecer ocorrências, né? A gente esquece ocorrência de gravidade, que talvez o cara vai se vangloriar a vida inteira com a gente e acabar até esquecendo. Tive uma oportunidade assim que a gente sempre se cruzou, como lá no terraço também, que balearam, infelizmente, mataram o pai dele e ele conseguiu matar o ladrão que baleou o pai dele. E no mesmo local, mataram um segurança lá com uma metralhadora e eu tava na viatura do tático. No dia seguinte, junto com ele. No dia seguinte, assim, no dia contrário, trabalhando. No dia contrário, o sargento N. E não me lembro quem tava, o Fecchio, o sargento Fecchio e o soldado Júnior. E a gente acabou matando esse ladrão que tava com a metralhadora nesse mesmo terraço. Passou uns 4, 5 anos, eu tava trabalhando já perto do fim de ano, ano novo, e eu fui com a equipe e falei assim, olha, o Adriano, meu irmãozão, não tá trabalhando, mas ele vai viajar. Vamos passar lá para dar um abraço no Adriano, porque é ano novo. Eu falei, pô, eu vou dar um abraço no meu irmão lá, que ele tá indo viajar, antes de virar o ano. Acho que era dia 31, era dia 30. Mais uma ocorrência. De ano novo. Eu falei, vamos passar lá na casa do Adriano. Ele tinha acabado de comprar casa. Não, mas eu falei, eu tava na esquina da Vila Ema, no bar do amigo. Ele tava num bar. Eu falei assim, lá. Ó, vamos passar lá para dar um abraço nele. Passei de aqui na equipe, dei um abraço nele e falei, ó, feliz ano novo para você, para a família. Eu falei, e você, vai viajar? Eu falei, eu tô indo para casa, que minha mulher tá me esperando. Eu tava afastado na rota da noturna. Eu tava afastado com a ocorrência. Tava afastado, aí tava no. Ele me ligou e falou, eu tô aqui. Aí era mais próximo e era a divisa do 21. Aí ele encostou. Aí eu morava um pouco mais pra frente na 19. Beleza. Aí o Andrei foi embora, minha mulher me ligando, vamos viajar. Meu cunhado tem uma chácara em Ibiúna, o Dado. Um abraço. Dado, tia Tonha. Aí pegou e falou assim, nós vamos pra Ibiúna. Eu falei, tá bom. A minha sobrinha tava junto, a Nicole, minha filha, tava em casa. Quando eu cheguei em casa, eu falei, minha mulher,
É, põe um prato no micro-ondas aí que eu vou comer rapidinho. E a gente, a gente vai. A gente vai viajar pra chácara. Meu, aí eu falo quando é o dia. Tinha acabado de sair da viatura. Ele saiu. Aí eu fui pra minha casa. Nunca parei o carro na calçada. Nunca. Eu ligava antes, minha mulher não tinha portão eletrônico. Ela abria o portão e entrava. Isso, o tempo que eu morei ali. Meu, aquele dia, parei, meia calçada, por quê? Ela falou, tô com a compra no quintal. Ela abriu a tampa traseira, ela, minha sobrinha Nicole, meu filho, o Alan e a Angel. Beijo pros dois. É, começaram a carregar. E eu entrei. Coloquei a pistola no barzinho. Meu filho entra correndo, o Alan. O Alan tem duas ocorrências paisana. Teve uma outra em 98. Aí o Alan entrou correndo. Pai, estão tentando roubar o carro da mãe. Com a chave na mão. Aí eu fui olhar assim. Quando eu olhei, minha sobrinha e minha filha vindo de rezinho, bem devagarzinho. Minha mulher... Aí quando eu olho, o cara com a arma na mão, catando as compras. E o outro sentado, guardando um 38 na cintura. Aí eu fui chegando perto assim, meu. E os caras falaram, ganhei o carro, né? Viram só mulher e criança. Meu, eu cheguei, pum. Um saiu baleado, morreu na esquina. Deu umas rodopiadas, morreu na esquina. O outro sentado no carro. Eu fui chegando perto, quando ele me viu, ele sacou, ficou sentado no carro. Ainda eu tirei pra não sujar o banco ainda. A minha mulher dá risada. Furei toda a lateral de um Astra que eu tinha novinho. Aí eu falei, Adriano, aí liguei pra ele. Aí eu liguei pra ele, falei, Andrei, você tá onde? Não, aí eu liguei pra ele, Andrei, você tá onde? Pra socorrer. Aí não, eu tô falando, Andrei, cola aqui, meu, baleei dois caras. Você tá brincando, você acabou de... Falei, acabei de balear dois caras na minha rua. Caralho. O pessoal da rua nem sabia que eu era polícia. Nem sabia. Eu tinha feito um rolo nessa casa, numa loja de óleo que eu tinha. Nós vendemos pra um amigo meu, eu e meu irmão. Aí ele deu essa casa, eu fiquei, e o meu irmão pegou um apartamento, fizemos um jogo de número lá. E eu fiquei com a casa, minha casa é maravilhosa. Do Zé do Casarão, braço. Aí... Tinha até adega no, na casa. Meu, né? A casa é maravilhosa. Fizemos churrascos lá, vários. Mas aí os vizinhos não sabiam que ficava no sapatinho, eu tava trabalhando na rota, no sapatinho. Meu, o Andrei me chega, ainda sofreu represália por causa disso aí, do nosso amigo Moura, né? O Andrei chegou, colou, vamos socorrer, aí colou as viaturas 19 e tudo, beleza, socorreu os dois ladrão baleados, socorreu, morreu os dois. E, mano, nós ficamos até 2 horas da manhã e não podia tirar as compras. Falei pros caras, deixa eu tirar pelo menos as caras. Os caras não acreditam que eu fui socorrer o ladrão? Falei, mas como é que vocês dois estavam juntos? Aí, pra você, o próprio comando nosso, que hoje é parceirão nosso, o Moura, Major Moura. Trabalhava com a gente. Trabalhava com a gente na época, era comando. Ah, eu não acredito, meu. Vocês armaram essa coisa. Falei, não armaram. Aí, é porque é difícil acreditar. É difícil. Falei, meu, não. Eu falei, ó, ele passou pra me cumprimentar. Pô, beleza, Feliz Natal. Mas... Aí eu tava indo só. Ele tava próximo. O que que ele tá fazendo próximo de você? É, porque que eu fui socorrer, se não era nem a área e tava. Aí eu falei, não, e deu tudo certo. Aí ficamos até de madrugada lá. Eu tive até que vender essa casa, que minha filha na época tinha 11 anos, ficou muito assustada, não conseguia dormir mais. Eu vendi, aí eu prometi que eu fui pro apartamento e não saía mais. Aí eu acabei vendendo a casa. Vendi o apartamento, começou a ficar pequeno, que os filhos cresceram. Fui morar do lado da companhia, lá da segunda do 21, na esquina do Valtinha. Fui morar lá. Meu, entraram 3 vezes na casa pra furtar. A sua? Do lado da companhia. Do lado da companhia. A terceira, minha filha tava dentro. Aí eu falei, não. Aí eu prometi que nunca mais eu moraria em residência. Aí fiz um rolo, vendi a casa. Você vai apertando. Hoje eu moro em apartamento. Vai lembrando aí. Vai passando o tempo, cara. A gente vai. Agora, já que nós falamos de ocorrência, vou falar a primeira que o Alan presenciou. 98, eu tinha acabado, eu nem tinha costurado a divisa de cabo. 98. Fui promovido. Aí tava de férias. Eu trabalhei num serviço como cabo e entrei de férias. Na rota. Aí tô lá, meu zóio remelento. Acordei e falei, minha mulher, a gente tinha que não sei aonde. Eu tinha um ninho 4 portas, um LX. Aí meu filho era pequenininho, saindo de casa. Eu morava no Planalto, saindo de casa. Meu posto de gasolina na esquina, sempre abasteci lá. Já tinha amizade com todo mundo lá. Aí, entrando no posto, minha mulher do lado e meu filho no meio. Tô entrando no posto, quando eu olho, eu tô vendo o frentista durinho. Ah, beleza, né? Fui indo, encostei com o carro nele, pra dar uma cutucadinha nele. Aí o frentista olhou pra mim. Quando ele me viu, ele sabia que eu era polícia. E tinha um pessoal que fazia bico lá no posto, que eu sabia. E eu olhei, eu vi o polícia lavando o carro dele. Eu falei, ué. Quando eu olho pra esquerda, uma CB, em 98, que era a moto, né? O cara com um oitão assim, enquadrando o frentista. Eu falei, meu Deus, e ele fez assim pra mim. Aí eu falei, puta que eu parei. O que que eu faço? Aguenta ainda. Que eu faço? Não, aí ele fez assim pra mim. Frentista. Aí, ó, como deu tempo. O cara tava tão à vontade, eu falei pra minha mulher assim, desce. Minha mulher desceu. Eu falei, meu filho, desceram. Eles desceram, eu saí com o carro de lado, dei uns tiros, acertei o que tava atrás. Ali já ficou caído, lá no posto de gasolina.
O outro, com a moto. E eu fui atrás. Fui atrás. Lá na entrada do Jardim Elba, quase. Chegou lá, o cara fez uma mina de refém. E eu negociando com ele, negociando com o meu carro, negociando. Ele saiu correndo. Olha a cabeça da gente na hora da adrenalina. Eu esqueci que eu tava de carro. Ele saiu correndo, eu saí correndo atrás dele. E meu carro ficou. Tanto é que roubaram minha... Alguém foi lá e roubou minha jaqueta. Tinha uma jaqueta de couro novinha, roubaram. Desceu a rua a Luiz Giuliani, desceu correndo, eu desci atrás. Meu, o cara corria tanto. Aí passou uma moto. Aí eu falei pro cara, ô, subi na moto, olha só. O cara me acompanhou, eu desci. Aí eu vi ele entrando numa caçamba. Uma caçamba do caminhão. Aí eu fui chegando próximo, subi, ele tava lá agachadinho me esperando. Com a arma na mão. Meu, sorte, é Deus, né? Eu dei a volta. Eu não subi onde ele subiu. Eu dei a volta, ele tava assim, ó. Esperando eu subir. Aí eu larga a arma, ele virou, eu baleei ele. Minha ocorrência é legítima, tudo voltei. Ele foi socorrido pelo pessoal. Santo Aldo, que foi do oitavo. O Aldo, gente boa, parceiro. O Aldo socorreu ele, tudo falou, Adriano. O dinheiro tava lá, a arma tava com ele, tudo, a ocorrência certinha. Porque pegou um tiro na lateral das costas. Um tiro, ó, 98. 2008 eu fui pra júri. Caralho. Um tiro na lateral. Eu fui depor como se fosse uma ocorrência qualquer. Chegou com a minha esposa, era júri. Eu, júri? Eu nem me atentei. Júri, 2008. Aí minha mulher sofreu pra caramba no dia do júri. Até ela acreditou que eu não prestava. Até ela acreditou. Promotor fala. Promotor, né? Morreu também os dois? Não, morreu os dois. Família, vai ganhar um Pix se você me falar quantas mortes foram até agora. Quem acertar vai ganhar um Pix de 5 então. Manda no chat aí. Caralho, eu perdi as contas. Foi só uma lembrança aí. Vou te falar. Mas tudo legítimo, né, não, mano? Legítimo, lembrando aqui, família, tudo bagulho em confronto, que ladrão atirou. Não tem nada aqui, pá, não, eu sou morto. Bagulho é o seguinte, família, tá defendendo a população, tá correndo atrás de bandido. Bandido trocou pra cima da polícia, e aqui, é isso que cada, acontece. E cada morte são umas 200 ocorrências de flagrante. Sim. Né? Porque vai no volume e a gente lembra e fala isso daí porque é o que vem à tona no podcast. Foram anos, né? Mas anos polícia, né? Trabalhando e flagrante um atrás do outro. A gente poderia aqui ficar a noite inteira falando, não, uma vez eu peguei. E quantas armas nós prendemos onde o ladrão foi lá e jogou a arma, o ladrão tava com a arma na cinta e não puxou a arma. Quantas ocorrências? Muitas. Vamos falar alguma dessa então, que não teve morte. Ah, essa última agora, dia 27. Morte. Mas não, essa então, teve morte. Então, não. Caralho, essa tonto, teve morte. Tá tonto, me dá água aí. Meu Deus, tem um monte de espírito rodando aqui. O pior, mano, é que um amigo meu me ligou e começou a falar um monte. Ah, Adriano, todos gostosos, não sei o que lá. Eu, calma. Eu tenho paciência. Tô com vontade de matar aquele cara. Paciência, meu. Conversando com o cara do telefone, paciência. Paciência que. Pera aí, isso daí foi agora. Foi, a última agora. Tá, então conta agora, família. Duas semanas atrás. Atrás. Ele presenciou, vai falar o que aconteceu, aposentado, matou um ladrão. Meu, minha mulher... Advogando, de terno de... Mano, ele começa a falar das ocorrências, começa a subir de novo, galera. Minha mulher... Conta pra gente aí, você tava de boa um belo dia, semana passada. Aí o camarada me ligou, eu fiz um rolo aí com o meu apartamento, com os dois apartamentos que eu tinha, peguei um local lá, que era do meu tio falecido, um beijo pra minha prima, pra minhas primas, Catherine, Jennifer, Maria, minha tia... Minhas irmãs que estão na Irlanda. Minhas irmãs estão na Irlanda, minha madrasta também. Beijo pros meus sobrinhos lá. Eles estão em Portugal, desculpa. Minha irmã na Irlanda, a Daiane, a Xuxa. E as outras estão na Irlanda. Se eu mandar um beijo, eu apanho depois. Aí eu negociei o salão lá e lá tem água, né? Pô, só aí o camarada meu vende água. Falou, vamos lá, de repente dá pra vender. Esse cara me enrolou, o Márcio, parceiro. O Márcio, ele vende água, ele transporta. Esse cara ficou me enrolando o mês inteiro. Adriana, não dá, não dá. Ele é um cara... Introvertido, mas não dá, não dá. Aí eu liguei pra ele e falou: caramba, meu, vem agora aqui, vem logo aqui que agora eu vou com você. Tem que ser agora, hein? Porque ele tem os caminhões dele que entrega, então é muito ocupado. Eu falei: vamos lá, me ajuda. Se der pra vender essa água aí, vamos ganhar dinheiro, né? Não, tá bom. Que é o meu próximo empreendimento. Vamos lá. Aí ele, fui pegar ele na residência dele, perto do Castelinho, perto de onde o Bononi morava. Onde o Cazu, a família do Cazu é de lá. Abraço, Cazu. Aí eu fui pegar ele, peguei ele, aí. Beleza, os vidros do meu carro é lacrado na frente, atrás, e tô conversando com ele. Ó, Márcio, a água, porque lá tem um rio, que é do largo. Eu falei, ó, pra você ver como a água é boa, a nascente é lá na frente onde eu fui criado. Ela vem de lá pra cá, porque às vezes a pessoa pergunta da nascente, de repente a água, se ela sair do rio e a terra filtra, ela não é boa. Agora, quando ela vem da fonte para o rio, no meio do caminho, ela é boa. Aí eu tô explicando pra ele. Aí desci a rua de onde eu morava, minha filha mora no fim dessa rua, minha filha...
Ela mora no fim da rua. Eu falei, ó, minha filha mora ali, tá? E tô com ele conversando. Quando eu desci a Rodafeira, que eu virei à direita, é uma rua larga. Não é uma rua que vai ficar fazendo arrastão. E não é, é um bairro. Não é uma avenida principal. Meu, eu entrei com ele. Quando eu entrei, eu olhei assim, eu vi 5 pessoas na esquina. Aí fui indo, aí olhei assim, parecia um domingo. Um monte de gente na rua. E eu conversando com ele, ô Márcio, não sei o quê. Ó, a fonte é ali, apontando a fonte. Apontando a fonte é ali, minha filha mora mais pra frente. Quando ele olhou assim, falou, Adriano, os caras estão roubando a moto. Ele viu primeiro. Porque eu tava conversando com ele olhando pra frente. Aí eu falei, mano, estão roubando mesmo. Quando eu olho, um monte de gente aqui, a rua aqui, umas casas na lateral esquerda lotadas de gente. Aí eu olhei e falei, meu, quando eu olho que eu vou chegando mais perto, que eu tô ficando cego, tô ficando velho. Quando eu olho assim, o cara agachado, um subindo na moto, o outro tentando arrancar o capacete dando coronhada. Aí eu, puta meu, aí eu dei aquela... E a rua é larga, mas eles tomaram metade da rua. Meu, e eu passando. Meu carro automático, eu passando. Quando o ladrão olhou, ele viu, ele apontou a arma pra mim e fez assim, pra eu passar. Aí... Eu dei aquela segurada, ele virou pra me enquadrar. Na hora que ele virou pra enquadrar, eu ainda baixei o vidro. Porque eu fui aproximando, abaixei o vidro. Falei, meu, será que eu tô vendo não direito? Queria quebrar o vidro. Não, mas ó, meu, o meu amigo ainda falou, Adriano, como você abaixou o vidro? Meu, foi extinto, porque o certo era furar o vidro. Eu nem... Mas na hora eu baixei o vidro assim, ó. Fui aproximando e baixei. Chegou na aproximada assim, uns 4 metros. Aí eu fui, abaixei o vidro e olhei. Quando ele virou, que ele veio me enquadrar, aí de dentro do carro, meu amigo tá surdo até hoje, o Márcio. Coloquei a mão, fiz a mão assim, tá, tá, já pegou no peito dele, caiu em cima da moto que o outro tava em cima, saiu correndo e eu atrás. E meu carro continuou andando. Voltei, freiei o carro, quando eu voltei ele passou no meio das mulheres que estavam na esquina. Depois você vai entender por que as mulheres estavam na esquina. Passou correndo. E eu atrás, falei, puta, não dá pra dar tiro. E a rua é ladeirona, que vai pra Barreira Grande. Ele correndo. E aí eu falei, meu carro e meu amigo. E o cara na moto, falei, vai levar meu carro, tava com a chave. Voltei correndo, ele preso na moto. Preso na moto e com a arma na mão, preso na moto, e eu fui me aproximando, aí dei 2, larga a arma, não, larga a arma, acabei dando 6 tiros nele, pegou 2, acho que na lateral, e o braço dele virou um 8, aí eu falo, não era o dia, não morreu, o outro apareceu, o pessoal depois me falou que o outro apareceu morto no outro dia lá, aí juntaram na ocorrência, mas eu falei, meu, aí liga pra minha mulher, ô Paula, que foi? Falei, ó, vim ver o negócio da água aqui, mas ela falou, meu, não acredito! Não acredito, meu Deus do céu, não Santa acredito. Paula. Meu, é. Aí tem que mandar um beijo pra ela. Mandar um beijo pra ela, pra minha esposa, senão eu vou apanhar. Que agora, antigamente eu dominava, agora eu sou dominado. Aí, um beijo pra Paula, pros meus filhos. O Alan, que é advogado, a minha filha Angel, pra minhas duas netas, que hoje minha vida mudou depois que nasceu minhas netas. Entendeu? Então a Clara é o amor da minha vida. Mas ele continua matando. Mesmo mas o coração ficou mais mole. Quem não sabe o que é ser vô... Isso é um corte, né? Depois da morte, depois das netas, continua matando. Quem não sabe o que é... Quem não sabe o que é... A gente fala só da parte de ocorrência, mas quem não sabe... A minha vida mudou quando eu me tornei avô. Porque eu até programei de falar isso aqui. Por quê? A gente, quando é pai novo, a gente se dedica muito à profissão. Profissão, bico, empresa. Sim. E a gente acaba... Eu sinto isso aí. Eu acabei meio que a parte dos meus filhos eu deixei meio de lado. Então é normal. A gente tenta... hoje minha neta faz de gato sapato, a Clara. Beijo do vovô. Ela me faz de gato sapato. E agora nasceu a outra, a Luísa. Ela tá com 6 meses. Entendeu? Então hoje elas são os amores meio. E eu falo, hoje eu vivo por elas. Então elas deram até no meu casamento um up. Entendeu? Porque sim, aquele negócio, a gente vai buscar... Ô Ian, não quero ser voo ainda não. O Wesley de Jesus mandou aqui, ó. Eu contei 10. 4 da Kombi, 2 do Peugeot, 2 da frente da casa dele, 2 no posto de gasolina. Então não contou nem metade ainda. Tem tempo aí? Tem ocorrência quando logo eu retornei na roda. Uma ocorrência diferente. Engraçado. Engraçado não vira corte mais não. Engraçado não vira corte. Mas o diferente. Eu contei do cara que se vestia de mulher, vocês não fizeram corte, ó. É. Não virou. Na Kombi, o cara que eu fui lá enquadrar o cara, cadê o. Tinha um vestido e cadê a vítima? Não, era o cara que se vestia de mulher. Lembra que eu contei essa daí? Aí, editor, contei, ó. Aí, tá vendo? Tá passando batido. Essa daí, ó. É engraçada, tá vendo? Vou mandar embora. Mas o Adriano deve ter, pô. Trabalhou no CGP muito tempo. Ó, a maioria é na área. Reagir a assalto. Já foi assaltado? Então, essa daí do carro. Essa do carro. Essa do carro, teve essa da porta da minha casa. Aí eu fui vítima, fui roubado. O ladrão não me matou porque não quis. É mesmo? Nesse mesmo lugar da Vila Ema que eu fazia segurança pro Odair.
camarada nosso. E aí eu fui sacar um dinheiro, na hora que eu voltei tinha 8 caras esperando. Caralho! Meu, aí tinha um segurança que não era polícia que trabalhava comigo. E, meu, quando eu cheguei não teve jeito. Aí o ladrão ainda falou assim, meu, eu tô há 6 meses tentando te pegar. Aí os caras me cercaram de um tal jeito, eu falei, morri. Aí eu tava com essa minha pistola particular atrás e com o 38 da PM. Aí ele catou um, aí o outro não veio e falou, foi caguetagem, eu quero a sua arma das costas. Levaram, meu. Aí um deles falou, ó, mata ele. Aí o outro ladrão falou, ninguém veio aqui pra matar ninguém. Caralho. Olha a frieza, meu, e eu, aí você fica contando as horas. Aí eu, pai... O que passou na sua cabeça, meu, ali nessa hora? Morri. Aí, falei, morri. Aí pegaram o dinheiro, levaram, e eu falando, mano, leva. Minha arma depois acharam, a particular. A da PM sumiu. E prenderam um dos ladrões depois, muito depois, em outra ocorrência, só que aí ligaram por causa da minha arma e eu reconheci ele. Mas, meu, aquele dia eu vi a viola em cacos. E como que eles te pegaram? Não, eu saí do banco, desci... Puta, por isso é foda, mas tem, meu, que ficar ligeiro. Não, mas não é... 24 mas, ó, horas, eu vou te, né, falar, mano? A gente faz, fica, só que eu vou te falar, é... E outra, não tem como, eles, né? Tem, segundo o ladrão, eles tentaram uma, tentaram duas, tentaram três, e até uma hora que deu certo, porque a gente é um ser humano falho. Sim, cara. É 30 anos de serviço em dois empregos sempre, exatamente, né? Exatamente. E 24 horas a tempo. Aí o que corroborou e que ajudou? Aonde eu levava esse dinheiro, tinha uma porta automática. E eu falei com o rapaz do Nextel, na época Nextel ainda. Eu falei, ô, tô chegando. Ele tinha que abrir a porta. O que aconteceu? Ele tava no bar, não tava o ladrão. Os ladrões tinham enquadrado ele, sem saber que ele era o dono. Tava com ele enquadrado no bar. Os caras enquadraram o bar do lado da porta me esperando. Quando eu cheguei, o bar tava enquadrado. Metade do bar que tava lá dentro era ladrão. Só me esperando. Se ele tivesse aberto a porta, eu tinha entrado. Eu ia ficar trancado no escritório. Só como é que ele ia abrir se ele tava lá embaixo? E eu falando com ele, Nextel, ele, tô subindo, subiu. Eu desci, quando eu parei com o dinheiro, eu levaram o dinheiro, não me mataram porque não quiseram. Aí depois fizemos patrulhamento, tudo, tentamos descobrir, mas aí um dos ladrões foi preso e acabou recuperando a minha arma particular. Mas caramba, eu vou te falar, eu vi a viola em cacos. Essa daí... Já tomou tiro? Eu tenho um na perna, que eu falo que nessa ocorrência aí, das perseguições, até hoje eu falo que foi o Lima que me acertou e fala que não. Na perícia ainda não descobriu. Ele joga até hoje a conta do ladrão. Botou na comanda do ladrão. Não, ele coloca na comanda do ladrão. E eu falei, mas foi você a hora que eu passei correndo na frente. Não, seu parceiro te, te baleou. Fogo amigo. Não, aí ele fala, não, fui eu não. Eu falo, Lima, foi você que me acertou. Ó, o corte aí, ó. Meu parceiro te baleou. Meu parceiro me baleou, Lima. Parceiro da vida. Eu carrego isso aí na perna. Eu falo, Lima, é, sabe, foi você que me acertou. Você correndo atrás do ladrão? Não, mas o pior é que é o seguinte. E eu falei pra ele, o ladrão tem um 38. O tiro parece uma 380, foi quem? E ele, o neguinho, ele é moreno, negão, com os olhos desse tamanho assim, não fui eu não, Adriano. E foi uma ocorrência também de cara geral, que nós acompanhamos. E, meu... Ah, o Lima matou um e baleou outro nessa ocorrência então, hein? Foi você, o baleado. Não, o pior é que é o seguinte, a gente fala assim, como é que é tomar um tiro, né, meu? Apresentamos a ocorrência, tudo, tava no PS e eu comecei a sentir um... Sabe... Aquele calor, eu falei, caramba, quando eu olhei assim, eu vi um furinho. Caralho, você não tinha visto não, ainda entrou, antes? Não, entrou e saiu aqui na lateral da perna, entrou e saiu. Aí eu fiquei com aquele... Aí eu falei, olhei assim, só que como é 380, ela entrou e ela pegou um pouquinho só abaixo da pele, da primeira pele, ela entrou e já cauterizou. E eu olhei, aí eu olhei assim, eu vi um buraquinho na calça da farda. Aí eu falei, olhei, mas tem alguma coisa errada aqui. Aí fui no banheiro, quando eu olhei, eu falei, entrada e saída, assim, de um lado e do outro. Só que a 380 a munição é menor, né? Entrou e saiu. Aí fui lá no eu tava no pés do Iva com o ladrão lá, aí eu falei pro enfermeiro, dá pra você. Porque também se eu colocasse no papel ia prejudicar ou ele, apesar que ficou na conta do ladrão, né? Mas só que eu falo até hoje, Lima, o ladrão tinha um 38 e essa munição, porque, meu, é diferente, a munição de 38 onde bate. Aí eu falei, Lima, ele olhava pra minha cara e falou, não, é 38 sim. Aí eu falei, tudo bem, é 38. O pior é que na hora, a adrenalina, você não sente. Quem já deparou com uma ocorrência, principalmente um cara geral, um carro roubado, né? Meu, é uma adrenalina que é ímpar. É ímpar. E sempre foi a cereja do bolo na rota. Isso nos anos 90. Agora tem muita tecnologia, tem radar. Mas o policial, ele entrava em êxtase quando ele falava, meu, eu mandei voltar, que era voltar, né? Um cara geral. Volta naquele carro ali, meu, o carro é cara geral. E o carro da Pinote. E o carro da Pinote, meu, eu acho que a adrenalina disso daí, só quem teve sabe.
Só quem tem. Você fica naquela, né? Aborda. O cara tá abordando, tá parando na moral, fala aí, é. Mesmo assim, né? Não, pode te falar, ter novidade. Essa ocorrência que eu tive, que eu matei o cara do. Metralhou o terraço, tava com metralhadora. Matou o segurança. Ele grudou terraço, o cara na parede. A gente abordou. E o pior é que eu estava dentro do terraço. Eu estava dentro do terraço. Aí, até tudo. Eu tava dentro do terraço. Aí os caras, o segurança era amigo nosso, sumiu, mataram um segurança nosso aqui. Teve uma briga, os caras trocaram o segurança. O que morreu nem sabe como morreu até hoje. Não era com ele a briga. Puta. Porque o cara que matou, o cara falou, ó, vai lá e mata o cara que tá na porta de terno, que é o segurança. O cara saiu e voltou com uma metralhadora. Ele encostou perto assim, a queima-roupa, deu uma rajada. Quando eu saí com o pessoal lá, que nós olhamos, tinha pele do segurança na parede. Foi uma rajada. Aí ele pinote, aí jogou, tinha um cara, jogou o carro. Eu tava de folga, o André tava de serviço. Aí depois o pessoal falou, ó, a equipe do Andrei, junto com o Sargento N, depararam com o veículo. Houve troca de tiro, aí o pessoal foi reconheceram tudo. E eu tava lá, aí eu prometi, falei, ó, não quero mais saber. Não, mas você olha, ele trocou tiro com a gente, ele tava com aquela sandália de couro. É. Esse cara não tem nada a ver com o negócio com bermuda, que ele tava no rolê, né? E ele não houve nem perseguição quase. Porque a gente começou a acompanhar ele tava andando devagar. Eu não sei se ele ficou na cabeça dele, vou parar e vou trocar ideia, ou vou trocar tiro. Ficou nessa, a gente acompanhando. Da hora que ele decidiu correr, ele bateu num poste. E daí saiu e trocou tiro com a gente. E tava com o carregador do metralhador dentro do carro. Então assim, nem sempre o cara que foge é o bandido, muitas vezes foge por falta de habilitação. Exatamente. Então várias vezes a gente persegue e daí o cara põe a vida dele em risco e da nossa equipe, também. Porque você acompanha o cara da pinote, você vai ver. O que, que você tinha? Fala não tinha nada. Fala o acidente do Paulo Roberto. Não. Pô, uma coisa nada a ver, meu. Eles indo ver uma ocorrência, bateram de frente com... Bateram de frente... Essa ocorrência aí foi o Castro, né? Castro. Paulo Roberto, abraço, aniversário Paulo Rota, dele. Paulo Rota, parabéns. É aniversário dele hoje, o Malta e o Júnior. E a gente vinha. Deu no Clube Juventus, estava tendo uma festa, uma quermesse. E daí falaram que estava tendo disparo de arma de fogo, o pessoal causando lá. E os caras estavam no carro, acho que era um Siena. E saíram. Eles vieram de longe. E ainda nesse dia até encontrei no PS Leste, onde que abastecia a viatura. Falei pro Castro: vê se mata alguém, hein? Nem que for atropelado. Lembra o que eu falei? Olha o que ele falou. Falei isso para ele. Minutos antes, eu falei, Castro, vê se mata alguém hoje, hein? Nem que for atropelado. E daí ele saiu. E eu fui nessa ocorrência tentando pegar esses indivíduos. Eles estavam no sentido contrário da Pacheco. Estavam no sentido contrário, eles estavam do outro lado. E daí eu vi o Castro gritando na rede e falou, ó, Capitão Pacheco Chaves, que é o viaduto. Eu cheguei lá e eu falei assim, pô, não tem nada aqui. Quando alguém pede apoio, tá com a sirene ligada, tá tendo troca de tiro, alguma coisa assim. E tava mudo, não tinha nada. E daí veio um senhor assim andando. Eu falei, senhor viu viatura, viu alguma coisa? Ele falou assim, olha, não vi perseguição nem sirene, mas eu ouvi uma explosão lá em cima. Meu. Daí eu gelei. Eu falei, explosão? Daí eu subi o viaduto. Quando eu vi o viaduto, eu não vi nem o carro dos indivíduos, né? Eu vi só a viatura. Tinha metade da Blazer só. Metade da Blazer, três desmaiados dentro da viatura e o Castro de pé do lado de fora. Quando eu vi, ele falou, Andrei, ele caiu, desmaiado. E daí eu falei, morreu todo mundo. Eles bateram seco de frente. Bateram de frente. Tanto é que a viatura estava na mão certa, vindo Avenida do Estado, Pacheco Chaves sentido Moca. O carro vinha de lá, ao lado contrário. O que aconteceu? O que a gente acredita. Na rampa, né? Ele levantou. Na hora que rampou... Eles vieram correndo tanto, o pessoal que estava no Juventus, que depois descobriu, eles vieram, deu aquela rampada e eles saíram da mão deles. Bateu assim de frente com a viatura sem frear. Se olhava no chão, tinha freagem. Daí eu cheguei... Frenagem, nada. Bom, socorremos os policiais, né? Chegou a viatura do resgate, socorreu. Daí eu vi o carro batido, cheguei no carro, tinha um dos meninos, estava com o rosto caído assim, ó. Soltou, estava caído e morto já. Daí um outro também estava esmagado do lado e um estava caído, eu mexi nele, ele estava vivo ainda. Bom, a gente socorreu esse menino, socorreu esse indivíduo, ele conversou com a gente, sentou na maca e a gente foi embora, pegou os dados, né? Eu descobri que estourou ele morreu tudo depois. Por dentro. Estourou tudo por dentro. Morreu minutos depois que ele estava bem, estava conversando. Nossa. Morreu. Morreram os três, né? E os policiais, graças a Deus, ficaram bem.
É, alguns caras meio pancada, né? Desmaiava do nada, ele desmaiava. Não, o Júnior ficou pancada. Ficou meio pancada, mas assim. Ficou meio pancada. O Castro já era pancada. Já era pancada, ficou mais. Já ninguém morreu. Não morreu. Mas o que a gente descobriu? Esses caras estavam usando droga sem parar. Sem parar. No Juventus deram o tiro. Deram o tiro mesmo. E daí fugiram. A gente acredita que eles assustaram com a viatura. É. Acho que eles viram de frente e se assustaram. E bateram de frente. Porque a viatura não entendeu nada. Tava indo pra lá. Eles não lembram nem o que aconteceu. Uma batida seca, você olha, não tem frenagem. Para você ver o risco, né? A gente fala que o policial morre ou quando ele tá de moto, porque estão roubando muita moto, e quando o policial é pego de surpresa, morre, ou no bico, ou acidente de viatura. É. Né? Então, a troca de tiro é muito difícil, isso é uma, principalmente na rota, né? Minha mãe tinha medo, todo mundo perguntou para você, com 19 anos na rota, e sua família, minha mãe tinha medo, mas depois eu expliquei para ela que o risco é você... às vezes está numa base comunitária. Exatamente. Às vezes com um policial despreparado. Exatamente. Sem vontade de trabalhar. Aí na rota não, tá todo mundo atento. Lá na rota todo mundo com o mesmo objetivo. Que é patrulhar. É atento, atento, preparado. Preparado. 24 horas alerta. Alerta. Entendeu? Alerta. Então essa é a vantagem de... Rapaziada, pode vamos mudar. Vamos lá, vamos lá. Tranquilo. Mas não tem anão, não. Não tem anão, não. Anão, essa bola pulou de um lado pro outro, pulou de um lado pro outro. Meu Deus, esse anão. Esse anão tem o que falar. Mano, e mil pessoas, e não deu. E foi você que deu o jornal, que tinha o recorte, você que mandou? Não, o Edenilson. O Edenilson que tinha, né? Adriano, o que você acha do Major Takahashi? Acabei de falar dele no começo. Meu, Billy de rota. Billy de rota merece ser futuro comandante da rota. Está onde deveria estar, né? Está onde deveria estar e merece ser o próximo comandante. Coronel Fábio Sérgio, excelente policial, excelente comandante, está fazendo excelente trabalho. E agora esse daí é diferenciado. Esse japonês é embaçado. Caio César mandou aqui, Adriano, na época o Major Karazeki afastou ele das ruas pelas ocorrências no 21 milhão. Aí ele dava instrução de abordagem, eu era temporário na época, nós fazíamos o papel de ladrão, Billy demais. A gente fazia junto. Então tiraram a gente da rua por causa de ocorrência, aí não tinha onde colocar o Adriano e o Andrei. O que que fizeram? Colocaram a gente de segunda a sexta, achando que ia acabar com a nossa vida. Colocaram de segunda a sexta e falaram, vocês vão dar instrução. O Andrei gostava. Ele gostava, ele sempre trabalhou com treinamento, eu era redio. Eu falava, eu tô aqui pra trabalhar na rua. O pessoal do CPM 11 me chamava para dar aula para os alunos. Adriano, você tem bagagem. Mas assim, tentaram ferrar assim, a gente se adaptou e foi bom para nós. Meu, quando eu trabalhei no 19, eu tinha uma ocorrência. Antigamente você trocava de companhia. A primeira do 19 e a quarta era na mesma sede. Aí o capitão ficava bravo. Adriano, você está se aproveitando de mim, né? Por quê? Eu falava, você sabe quando você tem ocorrência, só troca foto de quadro. Porque as duas companhias eram na mesma sede, só trocava de quadro. E as companhias, praticamente as áreas se confundiam. Aí ele falava, aí um dia ele falou, eu vou colocar você lá na base comunitária. Eu falei, o quê? Segunda, sexta, quarta-feira, meio pau, sábado e domingo pra jogar bola e tomar cerveja? Não, o senhor não vai fazer isso comigo, não. Adriano, finado capitão Wagner, que coronel, faleceu coronel, tomou uma bolada no nariz e morreu. Ele falava assim, Adriano, me chamava o japonês. Esse apelido apareceu porque eu trabalhava à noite, com olho fechado. Do nada, um dia na favela, falaram, veio um japonês aqui e pegou. Todo mundo falava que era japonês. O japonês o quê? Japonês da onde? Sou descendente da 25 português, de março. Sou descendente... Vocês falaram japonês também, eu tô tentando ver. Era o apelido dele, o japonês. Não, seu apelido? Então pode colocar no corte, o japonês da rota, que o bagulho vai estralar. Na época a gente era conhecido, até hoje, eu tô aposentado, não trabalho na área, eu passo os caras... O meu irmão, que era muito parecido comigo, ele passava na rua, os caras na rua corriam, achando que era eu que tava passando. Então, na área lá, eu dei trabalho. E a gente prendia mesmo. Tinha boi, entrava na favela, achava, com a mesma doutrina de rota, insistia, porta por porta, conversava com todo mundo, onde fica o tráfico, conquistava a comunidade, entendeu? Não existe flagrante sem informação. Não existe. Isso aí todo mundo fala, todo mundo divulga. Não existe. Uma boa informação, vem a ocorrência monstro. E não é só a informação direta do reservado, direto do P2. A gente na rua. Então isso aí a gente aprende na rota. Que nem o Carlão aí que eu tô falando, o Cabo Carlos. Ele é um professor disso. Outro dia ele chegou em mim, chefe, conversei com a menina ali, ela caguetou onde tem 1 quilo de pasta de cocaína. Eu falei, Carlão, eu é um verdadeiro policial de rota.
Entendeu? Verdadeiro. Por quê? Do nada, a gente se separava fazendo as incursões. Oi, aí, dona Maria, tudo bem? Como é que tá aqui? Então, eu, Carlão 71. Meu, eu peguei ocorrência. É que o polícia, esse cara de mal, que todo mundo vende, não existe isso aí. Ô, o policial de rota, ele conversa com a comunidade, ele entra na favela, ele vai conversando, ele toma um café com a tiazinha lá e fala, pô, como é que tá aqui? O que, que a senhora tá precisando? E daí vem as informações brotam e acaba trabalhando. Nós catamos ocorrência na favela do Coruja, que ele adorava. Ele passava, vamos dar uma passadinha ali? O Carlão é favelado. E eu também, junto, eu adoro a favela, fazer uma caminhada. Aí, meu, você vê o trabalho que a gente fazia e o pessoal gostava, que tava aprendendo. Tanto é que tem um sargento na rota lá que veio estagiar com a gente, que veio do 38, ele vai ficar ferrado que eu não lembro o nome dele. O último serviço meu na rua, eu falei pra ele assim, ó, eu vou te mostrar como é que funciona a rota, hein? Aí fomos lá pra Baixada, o tenente falou, Adriano, ó, Baixada tá virada, fui fazer uma incursão com ele. Lá. Aí falei, ó, é assim, ó, nós não vamos conseguir pegar o ladrão, é muito longe a entrada. Sapatinho. Eu, o cabo lá que tava com a gente na equipe, tava dirigindo pra mim, que seu filho adora ele. Ah, Cristiano, Cris. Cristiano, Cris. Um abraço. Parceiro. Cris tava dirigindo, eu falei, ó, vou levar o sargento aqui pra fazer uma incursão comigo, estagiário. Aí entrou eu e ele, acho que era o... No seu último dia de trampo. Daniel, último dia de trampo. Daniel, entramos lá. Entrando na favela, no litoral. Não quero ficar quieto, mas no último dia. Não, vamos lá, favela, que tá virada, mano. Entramos na favela, até contra. Eu falei, não, chefe, vou levar ele pra conhecer. Ai, caralho. Vou levar ele pra conhecer, preciso lembrar o nome do sargento, senão eu ia bater. Aí eu peguei e falei assim, não, eu vou levar ele pra conhecer. Aí começamos a fazer uma caminhada, eu falei, ó, garoto. Ele já veio com boa referência do 38, do tático. Eu falei, ó, garoto, aqui é o seguinte, funciona assim. Comecei a mandar ideia com a tiazinha. O Carlão, o Daniel tava junto, o cabo Daniel, parceiro. A ideia. Pô, senti um cheiro de droga. Um cheiro forte, né, meu? Epa, catamos o cara, ideia. Ó, o cara trabalhava pro tráfico. E lá você não costuma pegar. O litoral pra pegar, meu, o litoral é um inferno. Você chega no o Baep anda de bote lá. Não, então o pessoal lá foge do pessoal nosso de barco. Quem pega é o COI, o pessoal que vai de bote. O pessoal some mesmo lá no Guarujá. Meu, e nós começamos a acompanhar. Aí, porta. Meu, o cara caguetou. Nós conseguimos catar. Três refinarias e quatro ladrão. Prendemos todo mundo. Uma fumaça. Lembra que eu contei na primeira coisa? Você pega uma fumaça, você vai lá. Agora, meu, se o cara tá na preguiça. Ah, chefe, é um baseado. Aí, vambora. Vai. Então, meu, é aquele negócio. É o querer. Esse sargento, vou ter que procurar o nome dele aqui. Ele pegou e falou assim pra mim: chefe, putz, era isso mesmo. Era isso que eu queria da rota, estagiando. Entendeu? Ele falou: meu, era isso que eu queria da rota, da base. Ele falou: meu, eu tô onde eu queria, onde eu merecia. Na época eu tava com um puta motorista, o cabo C. Eduardo, né? Eduardo, C. Eduardo, rota, um abraço, cara. Parceiro. Entendeu, meu? Então a gente, meu, graças a Deus lá acabou dando tudo certo. E ele viu, eu falei, ó, é assim que a rota funciona. Não é também achar que você vai no sapatinho. Que é o estilo Carlão de ser. Rota antiga, né? O cara mandou aqui, o japonês da Shopee foi foda. Aí quer me foder. Não, isso é um camarada. Fica direto mandando pra mim. É. Só que eu emagreci, meu. Eu aposentei com 108 quilos e agora eu tô com 96. Perdi 12. Recomendação médica. Voltei até jogar bola. Ah, meus amigos do futebol aí também. Estiver assistindo. Chegou a trabalhar com japonês Nagaoka? Então, o Nagaoka, quando eu voltei... Eu tenho foto com ele, trabalhei com ele mesmo pelo hotel. O Nagaoka, ele foi que teve um documentário sobre ele. Quando o Coronel Mário também. Não é aquele moleque de 19 anos, não. É, ele. Falecido. Ele faleceu. O que aconteceu? O Nagaoka fez escola em 93, aí depois teve a escola 940, e depois teve a minha, que é 9419. Inclusive na 940 o meu Valmir, o Zanetti, e da minha turma, abraço pro Medeiros, Dias. Que é o pessoal que é da nossa... Nagaoka faleceu sargento no P2. O Nagaoka, ele fez o quê? Ele viveu rota. Ele dormia. Morava lá. Morava na rota. E então eu falo, meu, ele como referência de P2, não existe. E ele foi... Eu vi esse vídeo. Ele começou a trabalhar, na verdade ele começou, ele pegou uma fase dos antigos de rota mesmo, rota pura. Ele era bem novinho. Ele, quando saiu esse documentário...
É, o pessoal abraçou ele. Ele era um ótimo polícia, inteligentíssimo. Né? Então daí ele começou a pegar e teve várias ocorrências. Quando começou a se falar informática, ninguém tinha Ele sabia tudo. Meu, ele sabia tudo. Resumo, ele foi um grande operador nosso do Barra 2. Meu, um inteligentíssimo. Mas antes até quando eu encontrava ele, ele falava, eu que sou japonês e você que tem um apelido. Não, a gente se abraçava. É. Ele falava, pô, eu gosto de você pra caramba. Quando eu voltei, puta, ele me abraçou. Aí encontraram ele teve um infarto, ele fumava demais. Ele viveu rota. 100%. Ele morava dentro da. A gente falava que era os Laranjeiras. 100%. Ele morava no mesmo quarto que o Magalhães. Então você imagina o time. Era ele, Magalhães, o Leite. Meu. Caralho. Ele morreu quantos anos? Ah, eu acho que ele tinha uns 40 alguma coisa. É, uns 46, meu, 48, no máximo, não chegou a 45. É. Mas ele tinha uma. Eu falava pra ele, o japonês, cara, você fuma demais, meu. É demais, não era um pouquinho. Era demais. E a dedicação dele de rota, o amor dele por aquele batalhão. Dos 19 ao fim da vida, ele viveu rota. Eu acho que ele carregava isso aí, até desse documentário que foi feito, pesou pra ele. Porque, tipo assim, ele se sentia muito cobrado por causa disso. Pelo documentário. Mas, ele correspondeu a tudo aquilo que foi feito, ao investimento que fizeram. Rei da virola, me virolou muito. É, eu vou falar de virola, Tenente Pelizon. Meu Deus do céu. Pelizon, um abraço também. Um abraço. Anota esse corte aí, irmão. Bota aí na gaoca. Vamos fazer o corte dele aí pra rapaziada que não. É, mandar uma foto, a gente tem foto dele. Pega também, pega só um trechinho dessa reportagem aí que tem uma parte da hora que ele fala. Que ele pega e fala: e aí, como é que tá sendo pra você? Ele: tô aqui, eu tô meio perdido ainda, mas vou aprender. Virou uma lenda na rota. Se você olhar quem está na viatura, que ele está, era Tenente Mário. Que foi o coronel. Foi o coronel nosso lá, o coronel Mário. Comandou a rota. Comandou a rota. Então, é o que eu falo, da minha turma de 94, quem tá lá, 94, 95, que é o caso do Carlão, hoje os tenentes que foram de lá, hoje são os coronéis que passaram por lá, que estão aposentando. Então nós estamos. Tem isso, para comandar a rota também não pode ser qualquer um. Para comandar um pelotão ou uma viatura de rota não é qualquer um. Então são profissionais que passaram por lá, assim como é no GAT, assim como é no COI, né? Então, como deve ser na cavalaria, não vai chegar lá um coronel e falar, vou comandar a cavalaria, mas não conhece como é que é o funcionamento do batalhão. Trabalharam com o Everaldo? Lembrei, senão eu vou morrer, vai matar. O Quintela, moleque Billy também, sargento lá agora. Billy, moleque veio do 38 com patuá. Moleque é o sargento Everaldo, né? Falecido. Everaldo, eu conheci ele. Ele já era sargento. E aí o recrutinha era um dos caras que a gente ficava olhando. Igual eu comentei, meu, Coraza, o pessoal do meu pelotão, o Nunes, um abraço, Nunão. Mano, tem uma foto que eu mandei pro Coraza que eu vi esses dias, um cara postou. O cara nem foi policial de rota nem nada. Ah, também mandou um abraço pro cara de gato lá. Ele fica ferrado. Eu ainda perguntei pra ele, eu falei, Coraza, é você? Robertinho, abraço. Olha essa foto. Você conhece alguém daqui? Não, essas são bem mais antigas. Esse aqui até parece o Cora. Não parece Corado? Eu falei pra ele, ele falou: não. Essa foto é muito antiga. Ele falou quem era. A farda CAC ainda. Farda CAC, essa é muito antiga. Ó, a foto. Quando eu cheguei em 94, já era cinza bandeirante. E com turno verde, né? Com turno verde. Era cinza bandeirante e coturno verde. E braçal do lado esquerdo. Braço, meu padrinho de novo aí, Valdoer. Braço. Grande parceiro, não. Policial de rota. Foda-se. Fica meia hora aqui postando. Galera perguntando aqui, ó. Vamos responder as perguntinhas que a galera mandou. O cara tá falando de alicate. Pra você falar da ocorrência que se matou ladrão com alicate na mão. Alicate Taurus? Começou. Não, foi no meu, já falei nesse podcast. Você falou? Matei um gerente de hotel. Na verdade, era um cara que tava mostrando a arma lá no hotel. Era um funcionário lá, um faz-tudo. É que sumiu a arma. Sumiu a arma. Daí um iluminado gênio. Colocou um alicate lá pra tentar... ajudar e complicou. Ajudar e me complicou. Mas na verdade o cara tava armado. Hoje viraria meme. Escontei isso aí. Hotel, né? Se fosse hoje, viraria meme. Ô, editor, pelo amor de Deus, você não deixa passar esses cortes, não. Que ó. Mas o alicate era Taurus. Alicate Taurus. Não, pior do que isso. Eu acompanhei isso aí. Ele foi condenado à prestação de serviço. Isso. Nunca na história do direito penal eu vi acontecer uma coisa dessa. É uma história única, né? Quatro tiros no ladrão, né? E foi legítima defesa putativa. Putativa. Né?
Mas tudo bem. Deu certo. O Galesco falou, sou fã desses caras. Abraço, Galesco. Lenda também. Amigo, vizinho. Reginaldo Santos. Conta da ocorrência do... Mano, puta que pariu, é tanta morte que até o cara falou, mano, será que a gente vai conseguir... Pegar o rodo aqui, pegar o rodo. Será que vai conseguir chegar na ocorrência do 44 BPM, que hoje é o BAEP? Não, foi essa dos atentados. E tem uma no Carajeral também, que a gente tava recolhendo já. Aí, na época, a base nossa do 44 ficava na beira da Dutra. Onde era o SECAP lá? Onde é o SECAP, onde fica aquelas torres lá, ficam as estátuas na hora que você vê o aeroporto. Bem na curva ali. Ali era um batalhão. Era a terceira quando do eu 15, cheguei, que eu vim. Isso, era um batalhão ali? Era um batalhão. Naquele local onde tá as estátuas, era um batalhão. Foi cedido. Quando eu cheguei, o batalhão era ali. Inaugurou o batalhão 15 dias depois que eu cheguei, porque foi um batalhão novo. Por isso que eu consegui vir de Jacareí. Aí chegamos lá, aí a gente tava recolhendo, a Força Tática recolhendo, duas viaturas. O cara roubou um cara ali no SECAP, a mãozinha. Aí, pois não, a gente recolhendo. Ó, acabaram de me roubar o carro ali. Fox vermelho. Aí eu olhei e falei, ai, Jesus. Aí, acabei de chegar, caralho. Colocamos a vítima, vamos lá. Não, já tinha passado os atentados. E eu já tava meio pendurado, né? Aí, catamos e acompanhando. Meu, me desce a Monteiro Lobato e pinote pra direita, pinote pra esquerda. O CGP da segunda CIA, eu jogando na rede, porque tava de longe, né? Aí perdemos de vista. Aí ele trocou tiro com o CGP da segunda companhia. E nós chegamos logo em seguida. O CGP chegou a dar uma rajada de metralhadora de 9mm. Aí nós chegamos, os indivíduos ainda estavam descendo, correndo. Aí nós o CGP da segunda CIA lá alvejou já no carro, na hora da troca de tiro. O outro saiu correndo. Como nós estávamos de viatura, ele estava a pé. Aí nós prosseguimos e aí conseguimos alvejar ele. Eu e o hoje Sargento Possani. Aí conseguimos alvejar. A vítima, inclusive, estava dentro do carro. Aí conseguiu... Chegou a 15 já? Mataram o ladrão com a vítima dentro do carro. Não, ela estava dentro da viatura. Só que na hora que nós paramos, é padrão. Tem que preservar a testemunha, né? Que no caso é a vítima. Aí você que é o que a gente faz, protege ela primeiro e depois... Porque nós estamos em três. Então o terceiro homem segurou, correu o motorista. Porque ele estava com a vítima atrás. E pegando dados, né? Aí corremos, aí houve a troca de tiro, aí foi eu e o Sargento Possani. Tivemos essa ocorrência. Agora chegou a 15, já chegou 15, 16. Deixa eu mijar, que senão eu não aguento. Aproveita agora pra mandar um abraço aí pra quem vocês quiserem. Vamos lá. Manda aí, mano. Nossa. Tá, primeiro mandar pra Alcione, por aguentar o Malta. Meu, já falei no Não, Edilson, Fábio Cavalo, Segala, Matsuoka. O Malta, não, ele era não. 51 com a gente, né? E daí voltou pro 21 e aposentou. Subtenente Malta. Subtenente Malta. E queria mandar um abraço também, especialmente aí pra minha família de novo, né? Que senão apanha na hora que chega em casa. Clara, Isabela, cuida bem da minha neta. Ó, vovô. Vovô te ama. Depois dá um beijo no vovô. E a Luísa também não entende, né? Beijinho. Esperar bom. O homem foi no banheiro. Aproveitar e fazer o merchan, né? Eduardo, pessoal aí, vamos seguir lá. @ Adriano Castro Advogado. @ Adriano Castro Advogado. Andrei, Grupo Esparta. Meu, Grupo Esparta, pode entrar lá no... Só colocar Grupo Esparta, vai aparecer no Instagram. Portaria virtual, portaria inteligente. A gente pode atender segurança eletrônica e pode contar com a gente. Pelo menos segurança vai ter, né? Meus amigos do bar do Valtinho devem estar abertos ainda. Não, o Valtinho já fechou. Mas eu vou cobrar uma cerveja amanhã, viu, Valtinho? Valtinho parceiro, pessoal que frequenta lá, gente boa demais. Um abraço para os meus irmãos, o Dr. Pedro Soares, o Mauro, que é parceirão nosso lá também, e o... Capitão Solano, né? Já falei do Capitão Solano. Solano, parceiro. Meu, se esquecemos alguém aí, perdoa, porque... É muita gente. É. Quintela, lembrei, graças a Deus. Quintela, não me cobra depois não, hein? E também queria mandar um abraço pro pessoal da 2ª Companhia do 21, da 5ª CIA. Também foi uma outra casa que também nós passamos lá. E pessoal do Batalhão, que tá até hoje lá. Peixoto, né? Peixoto, a Cris. Que aguentou a gente muito tempo. Pessoal do batalhão,
Bombelli, que aposentou tenente, parceiro. Siquete, tô devendo a visita na sua casa. Ó, nós estamos enrolando pra ele chegar. Foi no banheiro. Entendeu? E os parceiros de rota que é incontestável. Os irmãos que a rota trouxe, que a PM trouxe. Estão todos convidados, tá? Ufa! É isso aí, as perguntas. Deu pra ouvir? Nossa, tem pergunta pra caralho aqui. Tem pergunta? O que, que eu ia perguntar? Eu ia fazer uma pergunta, mano. Já lembro já, mas vocês vamos lá. Nós falamos do Arcas, né, parceirão, do também. Arcas. Excelente Billy polícia. Demais. Billy demais. Fabrício Alves Barber. Tenente Adriano, monstro no patrulhamento. Tive a honra de lhe conhecer em meados de 2001. Pelotão noturno da 4ª CIA do 19. Isso. Um abraço aí pro Fabrício. Parceiro, irmão. Abraço. Conta aí alguma ocorrência de surto psicótico. Puta, meu, eu tenho uma. Ó, eu tenho uma que o Araújo não vai me perdoar. Araújo. Conte. Araújão, vamos lá. Vai perdoar, sim. Vovô Mafalda é. Abraço, foi, Araújo. Foi sargento de rota. Aposentou no 21. Meu, ele não vai me perdoar. Já prescreveu também, eu posso falar. Ai, caralho. Ah, você tá no tático, lembra, né? Lembra, né, família? Eu tô aqui só. É. Eu não tenho nada. Meu, o Araújo vai lembrar dessa. É, ah, eu tenho uma também, depois vou contar um capote que eu tomei na viatura. O Regatier tá dirigindo pra mim hoje, capitão. E o finado Bim. E o sargento tá na rota lá, que era meu motorista, me derrubou. Oxi. Oxi. Pagou ocorrência, né, meu? Indivíduo tentando suicídio. E eu tava próximo do viaduto Montesina, que é em cima da Salim. Aí eu encostei e tá o Araújão lá, negociando. Tudo bem. Blá, blá, blá. Pô, e aí, não sei o quê. E o cara loucão, vou pular. Meu, e a Salim embaixo. Só que não é a parte mais alta da Salim. Aí eu cheguei, né, meu? A gente costuma no tático chegar e querer resolver, né? Aí eu cheguei, Araújo, o que tá acontecendo? E ele já, antigão, próximo à aposentadoria. Adriano, tô administrando aqui, tô negociando. Eu, beleza. Aí, e o cara ali, né, meu? É, não sei o quê, vou pular. Ele, não, o cara te toma remédio e tudo. Aí eu olhei assim e falei, ô, meu, vai. Quem quer se matar, se mata, pula e não fica contando conversa. Vai, vem pra cá. Falei, vem pra cá, vai. Para com essa ser egoísta que nós temos muito o que fazer aqui. Nós estamos atrás de ladrão. Falei, ô, pula de uma vez. O cara pulou. Meu, o Araújo até hoje, ele olha pra mim e fala, Adriano. Ele olhou pra mim e falou, some daqui, você vai acabar com a minha ocorrência. Aí eu falei, foi melhor eu ir embora. Mas aí, dei uma volta. A sorte, lá era baixo. O cara caiu em cima do capô, o trânsito parou, porque começou a segurar. O cara caiu em cima do capô de um carro, sentado. Acabou não se machucando, tudo. Ufa, mas o Araújo falou assim, se der alguma coisa pra mim... Ô, glória. Vai sobrar pra... Mas o cara pulou. Sorte que era a parte baixa, viu? Se olhar o Montesina, né? Aquela parte era meio baixa. Nossa, e ele caiu em cima do capô do... Meu, ele caiu em cima do capô do Uno. Meu, depois eu fui pedir desculpa, Araújo, pá. É que você chega pra querer resolver? Meu, ele olhava pra mim assim. Ô, cara primeirão, antigo, bigode vermelho aqui embaixo. Adriano, Adrianinho, some daqui... Que eu vou arrancar sua cabeça depois. Ó, eu tive uma dessa daí também. Suicídio, pra você ver como é que funciona a PM, né? É, algumas mágoas a gente tem, não da PM, mas de pessoas. Eu tava com a viatura, tava, acho que o Malta comigo, o Calabres, e deu uma tentativa de suicídio bem próximo à 4ª Companhia do 21, que é lá no Vila Alpina. E tinha uma menina no terceiro andar de um prédiozinho pequeno e tentando se jogar. Daí tava o tenente, comando de Força e Patrulha, não lembro o nome dele, e tava o sargento, já mais antigão, mais naquela 6 volts, né? Tava já no fim, e parados os dois e olhando, né? E eu passando com a barca de força tática, e a força tática é a resposta mais forte dentro de um batalhão, e eu me senti na obrigação de passar lá e ver o que tava precisando, e os dois olhando, e falando, não, Andrei, pode deixar, que a gente já acionou o bombeiro. Eu falei, mas peraí, mas vai esperar o bombeiro e ficar olhando ela tentando se jogar lá de cima, e a menina chorando, falando que ia se matar. Então eu falei, eu vou tentar fazer alguma coisa. E daí o tenente falou pra mim, ó, Andrei, se ela se jogar de lá e morrer, você tá preso. Né? Então só se der errado, você vai ser o responsável. E eu subi, né, mesmo não ouvi ele, e falei, não, vou subir, porque eu aqui represento a força tática do batalhão. E subi a mina e comecei a conversar com a menina, falei, não, vem que eu vou me jogar, vem que eu vou jogar. Eu falei, posso te dar um copo d'água, pelo menos? Né? Você tá chorando aí. Ela olhou, pensou. Daí eu
falei, dá um copo d'água. Eu falei pra uma outra mulher que tava lá, subi numa escada. A hora que ela foi pegar o copo d'água, eu grudei nela e tirei de lá de cima. Daí a gente aguardou o bombeiro pra entregá-la. E daí eu falei pro tenente, falou, olha, se ela tivesse morrido, você ia me prender. E agora que ela tá salva? É daí, né? Daí não teve a capacidade de fazer um documento por essa ação. Então, assim, na PM a gente faz de tudo e tem que dar certo. Uma coisa que dá errada acaba com a sua vida. Né? Então, é assim, a gente vive no limite todos os anos que trabalha na polícia. O pessoal fala assim, o policial trabalha em cima de uma lâmina de um gilete. Sim, policial que hoje é aposentado, tira o chapéu, irmão. Porque o cara resistiu ali a tudo e a todos, mano. Não, eu vou te falar, Caralho, você conseguiu mesmo? Porra. Eu vou te falar. Só que a gente traz sequelas, né? Como assim? Eu, um ano de aposentar, fomos atrás de um ladrão procurado de Sorocaba. Tava eu, o Ederson, um sargento estagiário e o Dantas. Meu, entramos lá pra pegar o cara, subimos correndo. O cara subiu na escada, eu subi atrás, correndo. Chegou lá em cima, meu, uns 3 metros de altura. Grudei no pé dele e a escada abriu. Eu caí de pé. Eu jogo bola até hoje com dificuldade por causa dos dois joelhos. Estourei os dois joelhos. Nossa. Em Guarulhos, eu caí de moto, perseguindo uma moto, cara geral. A moto foi pra lá e eu fiquei debaixo da moto. Então eu tenho esse ombro zoado. Então, rinite. Mas trabalhar no frio, com a viatura, de madrugada. Falar, a gente é pô. Na neblina, com o vidro aberto. Assim. Ó, eu tenho um evento que virou a favela da Vila Prudente, porque teve uma ocorrência do nosso pelotão, num serviço e uma no outro, troca de tiro. E virou a comunidade da Vila Prudente. Meu, foi quando morreu o tal do Popai lá. E no outro serviço, o cara da quarta-cia mataram um cara roubando em cima do viaduto. Meu, virou a favela. Aí ficou eu e mais uns 4 policiais segurando o pessoal de moto indo buscar. Eu dei acho que mais de 100 tiros de munição química. Eu sou surdo desse ouvido aqui, mais de 50%. Eu tenho um zumbido até hoje por causa disso aí, ó, a sequela. Entrei com uma ação com o Estado, pagou um valorzinho lá, mas só que a sequela fica pra gente, né? Aí você aposenta, minha mulher fala, hoje você se faz de surdo. Tem a sequela. Entendeu? Mas então quer dizer, e não é só eu. Tem um monte de policial a hora que se aposenta aí, fica só o caco. E eu sempre falo, hoje o policial mais novo tá se preocupando mais com o físico, com o preparo. Meu irmão aposentou, eu acho que ele não teve sequela, porque, mano, foi a vida inteira na academia, mano. É o Braga, ah, então, né? É o Braga, você conhece o Braga? O Braga do oitavo. Conheci. Do tático do oitavo. Né? Meu irmão. Aí o que acontece? Então, há um tempo atrás, a estatística é aposentou não dura 5 anos. Isso é estatística. Não dava nem prejuízo pra SPPREV. Não dava. Então, quer dizer, hoje o policial tá se preocupando, o pessoal treina, a molecada hoje treina. Então, hoje o pessoal tá se cuidando muito melhor do que o pessoal. Eu falo porque eu cheguei na época de 90, eu e ele. Então, a gente tem os amigos de 80, você começa a ver. Aí eu falo pra ele, esse dia morreu um amigo meu, o Ivan, que era Mike. Meu, nunca cuidou da saúde. Amigão, parceirão nosso. Um abraço pro André também, pro Valdênio. Mandaram a foto pra mim. Ele trabalha naquela companhia da Penha ali. Sexta, cedo, oitavo. Meu, ele mandou uma foto pro camarada com dente. Ah, amanhã eu vou ver. Eu já tava obeso. Já tava com... Sempre foi muito relaxado. Parceiro. Aí fez faculdade com meu filho. E eu, do nada, passou mal, levaram a infecção do dente. Correu o corpo inteiro dele, tem infecção generalizada, dente. Aí por relaxo. Sabe, caramba. Tipo, eu vou depois. Então o policial fica focado muito, só que não cuida da saúde. Então hoje eu acho que eu acho que a nova geração hoje tá se cuidando mais. A única coisa que eu falo pra molecada tomar cuidado é com esse negócio de bomba, né? Que a molecada daqui a pouco começa a ficar fortão demais aí, o fígado vai pro saco. Pau não sobe. Exatamente. É consequência. Mano, e sem falar de política, hein, rapaziada, os caras estão me mandando as paradas aqui nos grupos aqui desse bagulho de amanhã aí, eita porra, hein? Estamos na expectativa, né? Vamos falar em política, porém é o seguinte... Nem nome coisa... de ninguém também. Teve alguma coisa, teve. Eu fico contente pelo seguinte, tava esquecendo, Major Meca, foi com o meu comandante meu na Rota Noturna. Meca, veio aqui já, parceiraço. Foi comandante do meu pelotão da Rota Aproveitar Noturna. Aproveitar o Renato que tá lá com ele, o Santinho. Ele foi, Renato, Santinho, ele foi comandante nosso, o Manzoni. O Robson. O Manzoni que tá lá, o Robson.
O Santinho, Robson. Santinho. Aí o que acontece? Ele foi comandante do nosso pelotão da noturna. Ele comandou, pra nós era o Barcelona. Eu falo monstro, até hoje. Meca. Monstro, Meca. Monstro. E quando eu tava afastado. Não consigo achar um cara que fala mal do. Ele me convidou pra ir pro Major Baep. Meca. Ele me convidou pra ir pro quarto Baep. Quando eu tava afastado, que eu já não tinha mais esperança nenhuma, eu falei, chefe, agradeço o convite. Só que eu tô ainda na esperancinha de voltar pra rota. Então, ele é um cara que sempre acreditou em mim, eu acredito no trabalho dele. Tanto é que eu e minha família voltamos nele. Entendeu? Eu nunca trabalhei com o Capitão de Hit, mas vamos falar em política, o voto é secreto, mas teve meu voto porque eu tenho amigos em comum, o Dantas, o Daniel, falam muito bem dele. Falou que foi um excelente comando de rota, eu não posso falar porque eu não trabalhei com ele. Então, eu acredito no trabalho dele. Então, eu fico contente que, falando em política, que os dois ganharam, porque são dois guerreiros. Sim, de gente parceiro na nossa casa. Um abraço, deputado, parabéns. Parabéns. Mandei mensagem para ele, dando os parabéns. Capitão Telhada também, parabéns. Capitão Telhada também, foi um ótimo tenente de rota. É, tá orgulhoso, vem todos aqui, mano. Não, então não. Vem todo mundo. É que nem eu falei, ó. Manda um abraço também, fazer jus ao Cabo Barbosa, que me mandou a primeira vez. Abraço, meu Barbosa. Quando eu cheguei na rota, ele já estava no P5. Quando eu voltei pro pelotão, mas eu já conhecia ele. Então eu não cheguei a trabalhar. Ele era do meu pelotão, mas não cheguei a trabalhar com ele. Eu trabalhei com ele no oitavo. Os caras falaram que ele dirigia pra caralho. Não, baita de um piloto. Falou maluco, Barbosa. Antes dele vir aqui, os caras viram e falaram aqui. Barbosa dirigia pra caralho. E o Segala. Eu vou te falar meus melhores motoristas. Os meus melhores. O Segala. Segala também. Ama, né? O cara, os caras, ele, ama. George, Segala, o George. Que ama o Segala, carro. O Zezé de Camargo. Lá da base. Ele vai ficar bravo, que eu não lembro o nome dele. Agora, motorista, meu. O Padovani. Padovani, monstro de motorista. Monstro. O Regatieri, que hoje é capitão. Eu falo que ele foi o melhor motorista que eu tive na PM. Mas era muito rabugento. Não deixa esquecer, mano. Regatieri. Meu, monstro. Um abraço pro Jordão não, também, abraço Jordão. O Jorginho. Jorginho, Jorginho, o Zezé de Camargo. Ele vai ficar bravo. O de olho de vidro. O capitão. Capitão. Paladino. Então, vocês trabalharam com ele? Não, eu peguei ele agora no fim da minha carreira. Nossa, ele tá lá, não. Ele também pede muito, mas muito ele aqui. Desde quando eu comecei o podcast, os caras falam. Eu falei com ele, mas ele. Ele tem uma história meio... de vida. É história de vida. O pessoal gosta dele lá, como ser humano, como oficial, competentíssimo. Sim. Entendeu? É ó, concurso. Competente. Nossa. Ó, não posso esquecer também falar do Paiacan, parceiro, Paiacan, Paulo Roberto. Paulo Roberto. Sub Daniel, que tá na rota. Meu, lá hoje tem um time, o Ricardo, que é um grandão lá. Vamos falar monstro. Aqui que os caras sempre mandam também, sempre perguntam, que, porra, ficou estourado aí no YouTube também por causa do Elias Júnior. Cavalcante. Trabalhou com Cavalcante? Cavalcante eu trabalhei. Tem estagiei na mesma época. Com ele, trabalhei, coisa? Não, porque eu trabalhei com ele na mesma época. Inclusive, aí até ele fala, ele foi meu estagiário. Essa ocorrência que eu apresentei no DP, a última agora, a esposa dele é delegada. É mesmo? É, esposa delegada, já conhecia ela. Gente boníssima. Gente boníssima também. Quando eu tava lá em 97, ele tava na. É. Na sala de rádio, na época, ele trabalhou uma parte interna. O Gilson, base móvel. Não sei se, pessoal, o Gilson era um copom dentro da rota. Foi ele que instituiu, hoje fala C3. Ah, quem falou, o Coraza falou dele aqui. O Gilson era, o que o Copom faz para a cidade de São Paulo, o Gilson fazia pela rota sozinho. Então, ele implantou isso daí. Conhece muito. E hoje tem um C3, que é especializado. A rota tem um Copom próprio. Falou C3, nossa. E o Gilson era isso sozinho. Entendeu? Ele... E os outros policiais, todo mundo que entrava lá tinha doutrina para ser da sala de rádio. Sala de rádio era o nosso apoio. Tem que conhecer muito. Conhecer muito. Conhecer a cidade como a palma da mão, conhece, né? Então é que assim, se for falar de rota, Snyder, você vai ficar aqui dias e dias falando o que foi criado pelos veteranos, pelos antigos, como formaram. Você chegava lá no batalhão, tinha equipe do comando de rota, o Rota 2, o Rota 3. Né, o Rota Uno, que você assim, é a equipe do capitão. Daí você fala assim, pô, a equipe do capitão, você vai na área, é aqueles que são amigos do capitão. Amigo do amigo. Ali não, era lei, são lendas, falar, lendas. Bom você falar disso daí, falar de rota.
Isso daí tá virando muito no canal. Tatuagens. Como é que era pra vocês as tatuagens, vocês trabalhando na rota? Olha, eu tenho punição de tatuagem. E ela ficava acima da farda. Antigamente você não podia ter na farda. Eu tive dois retornos na rota. Esses dois retornos, cada um eu fiz uma tatuagem de rota. Eu tenho a caveira aqui estilizada de rota, quando eu voltei, que eu fui pra noturna. E eu tenho o símbolo do brasão aqui do lado esquerdo. É, eu tenho o brasão que também no braço e as caveiras. Foi o tatuador também. Do Saint Andrews, que ele fez, eu gostei. Eu falei, bom, antes de aposentar, vou fazer essa daqui. Antes não era muito bem-vindo. Porque hoje não, hoje... Tem um parceiro meu que tatua muito não, polícia. Não, hoje, que nem o grande. Agora o Sargento é grande. O Sargento Grande hoje, ele, meu, tá virando referência. Um abraço monstro pro Jorge, meu tatuador também. Tá virando... Irmão. Não, o JB não, né? Não. Ele trabalha... Jorge, que ele trabalha em Santos agora, ele era daqui. O grande lá, ele tá como grande tatu. Meu, menino tá ficando monstro. Eu tô esperando um pouquinho, que ele já fez até um desenho pra mim que eu vou fazer a saideira. Entendeu? Sim, mas a pergunta da tatuagem é dos ladrões, mano. Como é que era essa questão? Antigamente... Qual que era o que chamava mais assim, atenção pra vocês? A gente tinha uma folha na pasta, na nossa pasta de patrulhamento... Você tinha, cada tatuagem era um significado. Ladrão fazia isso. Fazia. Mas daí foi meio que caindo em desuso, né? A gente consegue identificar o quê? O que é uma tatuagem artística e o que é uma tatuagem de bandido. Que o cara ou fez na cadeia, ou o cara cobriu porque ele tinha uma tatuagem antiga. Na nossa época era assim, o ladrão que era perigoso, você olhava, ele tava o quê? Com uma nossa olhada parecida. Ah, uma caveira com punhal. Matou polícia. Então, a caveira com... Caralho. Uma caveira com punhal. Eu tenho essa caveira aqui, mas não é... Não, mas não aí, aí o que acontece? Então, tinha... Então, cara, tinha a Salomé, né? Que eram as pintas aqui na mão. Cada ponto era um significado. Cara com a pinta no rosto, foi abusado na cadeia, estupro, entendeu? Sereia. Chupunguista, coisa antiga, sereia. Né? Palhaço. Então, não, palhaço começou palhaço já vir depois. Já. Quando virou artística. É. A tatuagem artística. Entendeu? O palhaço já começou... Então, o cara fazia o dado com 1, com 5, com 7, né? Então, hoje o pessoal tem a pasta de rota lá, hoje tem, só que com essa modernidade. Hoje, quem tinha essas antigas, que é isso aí, veio do Carandiru, o pessoal foi cobrindo. Então, hoje, o ladrão, na artística, ele faz... Ó, vou contar uma coisa no vídeo. Vocês viram esse vídeo? Eu imagino vocês se tivessem visto esse vídeo, mano. O cara, ele deve ter problema na cabeça, certeza, que ele olhava pra ele assim, não era tipo, mala mesmo, ladrão, ele tinha problema, tá ligado? Ele levanta a camisa assim, mano, tá escrito assim, matador de polícia, tatuado. Ah, é idiota. É idiota. Vocês viram esse vídeo, mano? Nossa, mano, fiquei com dó, porque eu falei, mano, você... Danilo, deixa eu falar uma coisa, eu trabalhei na Vespertina... Eu não sei se o Adriano lembra disso. Logo que eu cheguei, a gente não pedia o RG pro Copom. Porque o policial, o que ele faz quando ele vai te abordar? Ele pega seu RG, seu documento, passa os dados pro Copom e o Copom retorna se você tem passagem, se tem algum mandado contra você. Então é assim que é feita a pesquisa. Quando eu cheguei na rota, ninguém pedia pro Copom verificar nada. Porque eu perguntei por quê. Ó, por que a gente não verifica o RG e tal? Porque o policial de rota, ele na ideia com o ladrão, ele levanta tudo que o ladrão tem. Ele fala que ele é procurado. Então a gente não pesquisava. Então na rede rota, ninguém pedia o RG. Era. Por quê? Quando você está abordando o ladrão, é na ideia que você levanta do cara se ele tem passagem ou não. Estamos falando do Gilson, o C3 nosso hoje, tanto como antes de ser o C3, né? O pessoal ficava a noite inteira ouvindo rádio, a madrugada anotando. De manhã, quando chegar para trabalhar, os estagiários vão lá e anotam todos. Todos carro roubado. Todos carro roubado. Aí saía aquele caderno de carro roubado. Não, e na preleção, os policiais já traziam o que tinha acontecido nas áreas. Exatamente. Ó, em tal local mataram um policial. Exatamente. Em tal local teve lá uma troca de tiros. Ó, teve um roubo grande em tal local. Então, quer dizer, com esses impostos desses dados... A gente já saía já meio que com... Oh, teve uma ocorrência aí do... Pedi até liberdade de falar a ocorrência deles porque eu tava junto. Do tenente Machado, o grande era cabo e a equipe dele. Eu fui apoiar. Meu, você vê como acontecem as coisas. Houve uma denúncia de tráfico, comunicamos o nosso comando, que era o capitão Alisson, era tenente na época. Ele autorizou e fomos lá, dentro do Paraisópolis. Meu, era uns labirintos. Aí a caguetagem veio...
tinha prendido um rapaz, ele foi falando, foi subindo. Mas, ó, nós subimos num quinto andar de um lugar que nunca entraria na minha vida. Se você mandar ir lá hoje de novo, eu não sei onde é. Aí, eles subiram na frente, houve um dos indivíduos pulou, tinham cinco, que era conforme a caguetada, tinha arma, tinha droga, localizamos lá, ficamos até preservando a minha equipe, que só tava aí o machado ali, as outras equipes encostaram depois. Meu, os ladrões pularam uns 20 metros de altura. Chegou o capitão do COI, eu tava lá no local, né? Ele olhou assim e falou, Adriano, eu falei, ó, chefe. Aí ele olhou e falou, não, eu vou acreditar que eles pularam, porque você tá falando. E tinha prova, porque no meio do caminho tinha duas antenas da Sky, eles amassaram a antena da Sky, na queda. Foi que amorteceu, os caras não morreram caindo. E aí caíram, o pessoal ainda deu a volta, chegou lá, eles se homiziaram no estacionamento lá no Paraisópolis, aí a equipe do Machado, o sargento grande hoje, que era cabo, foram lá, teve a troca de tiro, e eu tava lá em cima, meu... Você olhava assim, eu falava pro capitão do COI, o cara pulou lá de cima, né, Adriano, você tá de brincadeira. E tinha uma árvore, era cinco ladrão que pulou. A árvore tinha marca de unha. Aí eu imagino a hora que os caras viram o grande com 2,10 metros, arrebentando a porta pra entrar. Qual foi o desespero? Os caras pularam uma janela de mais de 20 metros de altura. Caralho. Inclusive a informação era que era muito alto, podia ficar tranquilo que não tinha como sair de lá. Saíram. Vivos, né? Não, morreu. Um morreu. Eu trocou tiro com eles. Não, os outros saíram machucados. Tinha sangue lá por causa da altura. Soma mas... mais um, né? Soma não. Isso é o conhecedor. Eu tô contando o conhecedor dos outros. Eu pedi permissão. Meu amigo Machado. Braço. Ó, vamos continuar aqui que a galera tá mandando aqui, ó. Depois eu te explico aí, editor. GG, pode encerrar as perguntas aí que senão os caras não saem mais daqui hoje, mano. Comenta da ocorrência, Caio César mandou aqui, ó. Comenta da ocorrência em 2010, quando o Adriano trincou um ladrão em um barracão na Vila Alpina. Estava ele e o Cazu nessa ocorrência. Foi essa que eu contei do o Cazu tava na como CGP e eu tava indo pegar o preso no CDP. Ah, tá, que foi os aí dois nós chegamos lá. Não. Essa daí foi que eu tava entrando pra pegar o ladrão, que eu falei que o ladrão chegou, eu fui, olhei e falei pros caras, vocês vão me lascar, hein. Aí nós saímos de lá, chegamos pra apoiar o pessoal da quarta e acabou tendo a troca de tiro. Tava fazendo uma escolta de preso e parou pra voltar pra apoiar. Tava eu, o Edenilson e o Fábio Cavalo. Vai estar no corte aí. Vai ter essa semana aqui, vocês vão falar, caralho. É, eu dei trabalho, meu. Eu peço desculpa pros meus comandantes. Nós estamos ressuscitando todos esses mortos, hein? Ricardo Jordão, nessa você me levou junto. Fui parar no quarto BPM. O Jordão. Rapaz, Lucas Passi falou aqui, ó, rapaz, a tela do meu celular tá até vermelha, podcast top demais, brabo. Não, eu dei trabalho. Ai, caralho. Ô, Niki, que lembrei do Chuck do André. Sargento Galesco, o André me deu o Chuck. Ficou com ele. Ó, você passou pra... Espero que tenha passado pra boas mãos, né, Galesco? O Chuck deu sorte pra mim e eu pra você. Eu acho que ele não passou, acho que tá com ele, mano. Que ele falou, não foi? Eu acho que tá na casa dele. Tá na casa dele? Você não foi na casa dele? Não, tá na casa dele naquele... Não, ele falou. Então devolveram pra ele? Foi com ele. Um abraço pro Galesco e pro Chuck. Ele tá na live. Abraço, Galesco. É nóis, monstro. Snyder, pergunta pro André a ocorrência do ladrão que roubou a padaria belga. Nunca ninguém tentou roubar, mas o Andrei por perto, essas coisas acontecem. Eu contei no outro podcast, mas rapidinho assim, eu tava de CGP, né? Cabo CGP, quando fundou a 4ª Companhia do 8º Batalhão, isso no ano de 2000, pouco antes de eu ir pro CEFAP. Tava construindo o Projeto Viver, que é na Celso Garcia, do lado da favela da DPM. E daí a gente tava 4 horas da manhã... Porque é o serviço noturno, das 7 da noite às 7 da manhã. 4 da manhã já quase todo mundo cansado, já na base, no Belém, que não tinha roubo. O Belém eu nunca tinha ouvido falar que tinha tido uma morte antes da gente de eu ir trabalhar lá, né? Pô, Belém tem que lembrar do Brits, hein? É, do Brits. Abraço, Britão, irmão. E daí eu tava na base do Belém. E a gente tava parado, um breu, né, tudo fechado, e bateu um cara lá e falou, acabaram de roubar a padaria belga. Eu olhei na padaria, assim, dá pra ver a padaria, tudo fechado. Eu falei, não é possível.
tá tudo fechado? Ele falou, não, mas a gente entra 4:30 da manhã para fazer o pão lá. O cara entrou junto e roubou a padaria, roubou dinheiro. Eu falei, como é que ele tá? Tá de colete roxo. Eu falei, pô, colete roxo, 4 horas da manhã? Eu falei assim pro meu motorista, acelera para Salim e volta pela Celso Garcia, porque esse cara é da favela da DPM, a única favelinha que tem lá. E a hora que eu tô vindo, tem um cara correndo de colete roxo e com uma arma na mão. Daí da viatura mesmo efetuou disparo, ele efetuou disparo na viatura. Daí no Projeto Viver, que hoje é o Projeto Viver, que é um monte de prédio, era uma construção, ele trocou tiro lá e eu baleei ele. E daí a gente socorreu nessa padaria. E daí foi que eu te contei que eu cheguei lá todo cheio de sangue pra pegar os dados. E daí o cara me serviu um café, eu falei, tomei o café, daí ele me deu a comanda, cobrando o café. Tinha acabado de recuperar o dinheiro deles lá, eu... E trocar do tiro com ladrão. Ó, o Sargento Galesco falou, o Chuck tá aqui. Tá lá. Você tá bem cuidado. Cabo Ramos mandou aqui, ó, salve, força e honra, guerreiros. Salve, Cabo Ramos. Cabo Ramos, veio aqui. Terça, né? Domingo? É nóis, irmão, tamo junto, lá do Guarujá. Rio de Janeiro, né? Rio de Janeiro. O Capitão Solano tá lá também. Meu, Rio de Janeiro. 21i. Eu vou te falar, a Baixada... eu sempre falo, comento todo mundo, é o pior lugar, meu, Baixada. Baixada. A Baixada lá é uma terra sem lei. As favelas lá, da Palafita, favela, meu, lá é um... Em São Vicente... Perguntam muito pra gente, qual que é o pior lugar pra trabalhar? Eu falo, que aqui é a Zona Leste. Não. Falo, não, Guarujá, o litoral é Rio Guarujá de Janeiro. Guarujá e São Vicente. O morro lá do Parapente, o pessoal pula? São Bento, Morro de São Bento. Isso é louco. México 70. Isso é louco, México 70. É ruim. E, meu, e o pessoal anda armado, dá tiro e... E lá eles acham que é Rio de Janeiro. Acham que lá é Rio de Janeiro. O pessoal que trabalha lá são guerreiros, viu? O pessoal do litoral. Uhum. Tem que tirar o chapéu, não é... É uma polícia dentro da polícia. Foda. Márcio Lima mandou aqui, ó. O que acha... O que acha do Capitão Tarcísio, hoje governador de São Paulo? Eu acho que agora é uma tábua de salvação para a polícia militar. Eu acho. Porque depois de a polícia... Estava com medo de perguntar isso. A polícia ser comandada tantos anos pelo PSDB... Você é louco, a gente não merecia mais isso. Ninguém merecia. E eu vou falar, o que a polícia que vocês veem hoje aí é pelo próprio policial, porque... O problema é que governo... o PSDB agora está lá junto com o Lula, né? O Alckmin. Está junto do Lula. Então quer dizer... Bom, mas o Tarcísio vai ser Eu espero. Um respiro, é um fôlego para a polícia. Então a gente espera coisas boas para a polícia através do Tarcísio. Ele está assessorado, ele tem a companhia de excelentes policiais. Sim. Coronel Araújo, parceiro dele, o Derrite, o Telhada, esse pessoal está com o Meca. A gente espera que ele coloque um secretário de segurança pública linha de frente. Nós estamos muito tempo com o PSDB. Eu entrei na PM e saí da PM no PSDB. A gente não sabe o que é aumento real. A gente não sabia, nunca soube. Reposição salarial, esquece. Entendeu? Plano de carreira. Cada vez a gente foi ganhando menos, né? Que foi, não foi acompanhando. Agora, então, ele é a esperança. Esperamos que ele cumpra aquilo que todo mundo depositou nele, né? Confiança. É isso. População, as nossas famílias. Porque é o seguinte, nós, que nem hoje, eu estou na reserva. Mas minha esposa está trabalhando ainda. Então, quer dizer, na reserva, tudo que acontece, a gente fala assim, aposentei. Não. A gente tem a paridade com o pessoal da ativa. Então, reflete na gente. Tem um monte de aposentado aí, amigo assistindo, pessoal da reserva, e reflete. Se dá um aumento para eles, dá para nós. E eles queriam acabar com isso daí. Queriam não? Querem. Então, a gente acha que mesmo que o governo lá em cima é outro, daqui acho que vai conseguir não nos desamparar. E a gente já pensa nele, se ele fizer um bom governo, uma futura reeleição. Tem tudo para isso. É isso. E para finalizar aqui, o que vocês acham das câmeras da PM? Então, eu tenho a minha opinião. Que nem eu aposentei, chegou as câmeras depois, né? Então, na prática, eu não posso falar. Entendeu? Eu sou contrário da aplicação em batalhões. Essa é a opinião minha pessoal. Quero deixar bem... Eu acho que os batalhões de falar de elite, a Rota, BAEP, o pessoal do front... Eu acho que não é porque quer esconder alguma coisa, mas eu acho que você fala assim, o pessoal que trabalha no setor, então, já que quer colocar colocou na Rota, no BAEP, eu põe na corregedoria.
Por que a corregedoria não usa? Ah, põe no pessoal do da rodoviária, põe no pessoal do... Então, a minha opinião, para mim, não funcionou. Tanto é que acontece. Estatisticamente, e outra, uma coisa que muita gente não fala, que o Tarcísio falou, governador nosso, e o pessoal maquia. O problema disso daí é que nós ficamos sabendo que é muito custoso. São milhões para manter um armazenamento. O Andrei mexe com informática. Para manter um banco de dados, e esse dinheiro podia ser utilizado para qualquer bem, tipo de bem coisa. Interessante. Até em benefício da própria. Danilo, o coronel Racorte postou uma matéria que eu não sei se foi ele que escreveu, mas era bem importante as pessoas pesquisarem. Existe um estudo sobre a câmera. Quando o policial ele está virado, dependendo do ângulo, ele não tem a visão da câmera, não representa o que está acontecendo na realidade. Real, então, às vezes você vai ver a imagem, tem um cara lá com a arma, talvez apareça pela câmera que ele não está apontando ou não está com a arma na mão, e na realidade está. Porque a visão do policial é diferente da câmera. Diferente. Então a câmera não serve de parâmetro para justificar ou não uma ocorrência. Por ela ser panorâmica, a opinião é minha mesmo, por ela ser panorâmica, eu já vi algumas ocorrências, você pode ver, a hora que você vê uma, você vê que ela distorce. De repente, uma arma que possivelmente estaria apontada na direção do policial, ela pode estar distorcida, apontada para outro lado. E alguém, baseado naquela imagem, falar, não, foi legítima defesa. Tirando que também a pessoa não vai mais fazer denúncia nenhuma, né? Não vai voltar a cara dele, aparecer, ó, ali na casa, não, ali, ó, vai lá. Não, então, é isso que eu tô falando. Então, eu acho que, e outra, não, sem falar quem vai, o policial, o militar, representa o Estado, tirar a privacidade, não é tirar a privacidade. Eu acho que também tira, opinião minha própria. Entendeu? Eu não me sentiria à vontade trabalhando com uma câmera. Não porque eu estou fazendo coisa errada. O policial para de não por eu estar fazendo coisa errada, mas estatisticamente é caro. Estatisticamente não. Fizeram um estudo que não refletiu. Entendeu? E para mim, financeiramente, não compensa para o Estado. Só que ninguém divulga. É uma fortuna para manter isso aí. Uma fortuna. É a mesma coisa. Todo mundo sempre falou, né? Por que a viatura não é blindada? Porque, é custoso, é oneroso e não é prático. Já tentaram na rota uma vez colocar, blindar a frente, é que a verdade, blindar as portas a polícia caiu. não trabalhou há muitos anos, trabalhou sem arma adequada, exatamente, sem a farda adequada, sem a viatura adequada e ainda colocam impeditivos do trabalho policial com essa câmera. Vocês não sonham o que o coronel Racorte, o que o hoje major Virgílio e os outros oficiais da rota tiveram que fazer para conseguir esse fardamento de hoje. Hoje é um fardamento tático. Meu, para conseguir esse tipo de fardamento hoje, o tipo de colete tático, meu, foi brigas e brigas numa coisa que é provado que é eficaz. Então a gente sabe que a gente estava lá, nós vimos o que eles passaram. Na hora que eu saí, quase que me pagaram um fardamento. Eu falei, vou guardar, né, de lembrança. Mas, meu, chegou, olha quanto tempo, nós estamos em 2020. Chegou em 2020, um fardamento tático. Mas, meu, isso foi anos e anos e anos de conquista deles. Porque a gente, como praça, nós estamos na rua brigando. E eles nos bastidores. Meu, por inveja? Sei. Então, a rota não pode ter um fardamento desse. Mas é um fardamento tático. E o colete tático? Que é pelo menos para distribuir o peso, para não ficar onerando muito a cintura do policial. Então isso aí eu acredito foi o que aconteceu. Mas eu pessoalmente, agora eu estou aposentado, sou advogado, não concordo com a câmera. Eu não concordo. Agora, se for falar na parte técnica, policial, para mim é muito oneroso. Isso aí onera muitos cofres públicos e eu não sei de onde que sai, que a gente não mexe com isso daí, mas eu acho que esse dinheiro poderia ser gasto em coisa melhor. É isso. Fala do churrasco na laje. Ó, tá todo mundo convidado novamente, né? Vai ter outro. Tem um grupo, faz outro na minha laje lá, no apartamento. A gente faz um churrasco. A gente faz o churrasco do pessoal do 21, que a gente tem um grupo aqui. E a gente faz. Eles querem que eu marque, pô, mas é. Aí o Andrei comprou um apartamento aqui, aí fez a inauguração e convidou o pessoal. Aí o pessoal, como é uma cobertura, o pessoal ficou fazendo a laje. É a laje. Caralho, Zé, uma laje, mano. É a laje. Você viu as suas vídeos, né? Você é louco. Não, é a laje. Mano, o bicho parece. O bicho posta umas fotos, parece o Tony Ramos na piscina. A piscina da laje. Piscina da laje. Ali é onde empoça a água da chuva. Vida mudou, né, mano? Plano B, ó. Aí você plano vê, B, aí você vê, plano A. É 30 anos pra ter um retorno. Um negócio desse, 30 aí. Anos. Nós estamos na luta. Irmão, tem alguma ocorrência que a gente não contou aqui, que você falou, essa eu não contei, eu queria contar.
Tem, mas vamos guardar pra próxima. Vamos guardar. Não. Ele vem. Não. Ah, a gente arrasta. Teve só o contexto do anão, né? Eu não terminei. Ah, não. Vou rapidinho, pra terminar, que senão vai ficar o gancho deles. Vamos fazer o gancho, então, pra vir vocês três, o outro lá, qual que eu mando Nobre. Lá? Nobre. Não, Nobre é três. Esse aí tem... eu venho de colete. Esse tem que vir de colete. O Nobre vai ter que vir de colete. Você topa fazer? Não, eu compro um microfone, ó. Eu compro. Nobre é parceiro. Se eles falar, eu compro um microfone e a gente faz aqui, ó. Nobre é parceiro. Ó, fala com ele lá, se ele é topa. Aí, vai ser no estúdio novo, hein? Ó, eu vou te falar, o Nobre, é que a gente fala de seleção, fala de rota. Ele... É como teve ele estaria, no... O Nobre estaria no meu time em qualquer lugar. Time em qualquer lugar. Então, que você falou, elenca cinco. Os mais Ele tá junto. Os tá mais junto. Mais, eu colocaria o Nobre. Eu montaria a seleção com ele. Ele vem, se chamar? Ah, a gente dá um jeito. E eu vou falar pra você, Daniel, é assim, ó. Você fala assim, eu preciso resolver o problema do crime. A PM tem a solução e não quer usar. Eu posso falar isso. Quando montou o grade, era o começo da solução. Era. E daí acabaram pisando na bola, eu não sei. Não. O grade era um grupo especial que foi montado, até com policiais de rota também, para enfrentar o crime organizado. E o Ministério Público ajudou a montar, através do GAECO. Ele ficou tão bom que desfez. Desfez. Porque o negócio era demais. Era assim, os caras levantavam informação dentro do presídio e foram para trás do crime. Isso era uma solução. Outra solução era pegar, se tivessem vontade, que eu espero que um dia isso aconteça, falar quem são os caras foda? Quem são os foda da polícia? Chama aí, vamos montar um time. Dá viatura para os caras, dá armamento e deixa os caras trabalharem. Chega para mim e pergunta... Acaba com o crime. Quem vocês indicariam para secretário de Segurança Pública? Opinião minha. Colocaria fácil. Coronel Araújo, Meca ou Derrit. Espero que ele tenha peito para fazer isso. É porque a gente tem medo que chega lá e não... Só fazer, hein, mano? Só pelo que ele tá demonstrando aí. Só que esbarramos na vaidade. Porque o secretário de Segurança Pública, sendo militar, e a Polícia Civil, esbarramos na vaidade. Então, o Estado perde, pela vaidade. Sim. Entendeu? Ah, mas aí eu acho que. Mas como tem delegado bom também. Duas, mano. É. Mas tem delegado bom também, tem cara bom. Civil, mano. Não. Não que ele não vá pensar. Você acha que a polícia vai ficar com ciúme? É a própria polícia. Assim, se colocar um coronel bom, a delegada civil não vai aceitar. Aí é melhor não colocar um militar nem um. Se colocar um delegado bom, o coronel também vai. Exatamente. Ó, quem, do mesmo jeito que eu tô falando esses três nomes, se você falasse pra mim na civil, eu fiz bico nem polícia era pro doutor Nico, quando ele começou na carreira dele. Eu hoje, você vê, a polícia civil tá prendendo toda hora, visibilidade, tá todo mundo na rua, você tá vendo o pessoal. Meu, o doutor Nico não poderia ser um secretário? Poderia. Poderia, tá junto, toda coisa ele tá junto. Mas, junto. Vai ter ciúme também dos militares. Mas é isso. Que vai pensar mas, só na civil. Mas é o que eu tô falando, é a vaidade que então atrapalha. Então é melhor colocar um neutro. Então mas coloca não eu. Fazer, mas não vai fazer o que tem que fazer. Mas não vai fazer o que tem que fazer. Se você não conhece o chão de fábrica, a gente fala isso na rota, né? Sim. Se você não conhece o chão de fábrica... Não, bota um cara que trabalhou na civil e depois foi pra militar, um cara que era militar e foi pra civil. Conheço aí vários. Tem que ser o doutor Solano. Solano, aí é o doutor Solano. Aí Solano. Pai tá fazendo o CSP, meu. O curso superior de polícia. É um e cara o pai excepcional. Dele, o pai dele conhece tudo de polícia. É uma lenda. Tudo de polícia. Tudo. Se você conhecer ele, um cara humilde, fala, meu, sabe tudo e mais um pouco. Esse poderia falar que seria uma das lendas vivas hoje. É. Entendeu? Sabe tudo. Isso. Isso aí. Então é isso. Familiar, irmão, queria agradecer. Obrigado mesmo. Irmão. Foi uma honra ter você aqui. Cara, uma honra ter você novamente. De novo aqui. Mano, você vai, vixe, você vai vir Deus pra quiser. Caralho aqui ainda, mano. Virou parceiro aqui, esqueça tudo, fio. Rapaziada, segue esses dois aí embaixo na descrição. Tá o link, só clicar lá. Plau, plau. Seguir. Adriano Castro, advogado. É isso, ó. E... Portaria inteligente também, filho. Vai lá. Mas eu já tô vendo aí pra contratar também, hein? Isso aí. Demorou? Então é aí, família. Deixa o like, se inscreve no canal. Quinta-feira tem podcast com... Martins do Garra. Fechou? Então, mano, você que perdeu alguma coisa aqui, acompanha aí que vai sair os cortes bonitinhos amanhã. Vai ter corte quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, terça. Vai ter corte pra caralho esses dois aqui, mano. Perdoe algum amigo aí que eu esqueci, que vão me cobrar depois. Caralho, mas não esqueceu, não falou o nome de todo mundo. Não, eu tenho então, fiz até uma lista. Dessa lista aí era o quê? Era nome? Não, ou era ocorrência? Não, os batalhões que eu passei, a cronologia... Foi tanto pé na bunda que eu até perdi a... E o pessoal que... Eu selecionei o pessoal que realmente fez diferença. De novo, meu padrinho. Tem o pessoal que faleceu já também. O Cabo Alexandre, que era o Oreia, parceiraço. Foi um conselheiro meu
De anos. Puta que pariu, mano. Nossa, eu ia deixar de fazer esse corte, mano. Bomba que aconteceu hoje, vocês também não me lembram. Vocês são foda, hein, mano. Bagulho saiu, eu falei, caralho, tem que falar disso no podcast, vai estourar, mano. O quê? Aí, Júlio, anota aí a partir de agora, eu quero a opinião dos dois. Mesmo que não seja. Vá, mesmo que não sabe nem o que tá acontecendo, mas eu quero a opinião pra nós fazer o corte. Começa a partir daqui, ó. Prisão de Gabriel Monteiro. Vocês ficaram sabendo o que vocês têm a dizer sobre hoje? Foi preso, né? Ele se entregou, né? Fiquei sabendo, ele se entregou na delegacia, né? É, já tinha. Primeiro foi caçado o mandato dele. E daí depois ele teve uma outra denúncia. Cara, eu acho assim: se ele deve, tem que pagar, né? Isso é um crime abominável, né? O crime de estupro. Porém, a gente viu tanta coisa na polícia já. Na política que a gente, também, que né? Mano? Na política que a gente. Eu não acredita. Com essa mudança de governo, mesmo que seja de forma velada, haverão represálias. Sim. Haverão. Isso é certeza. Ele era um apoiador. Todo mundo que foi um apoiador férreo. É. Quer dizer, se mesmo que direto, indiretamente, você acha que a Van, com o apoio que teve com o presidente, ele não ganhou. Você acha que a Van não vai sofrer, mesmo que indiretamente? Então, quer dizer, o Gabriel Monteiro, eu sigo ele nas redes sociais, tem os méritos dele, foi eleito. Eu fico hoje com medo desse tipo de ativismo sexual. É um ativismo sexual. Tipo assim, hoje você vê muitas mulheres, ou até homens, se aproveitando disso. Eu falo isso pra o caso do Neymar, por exemplo. Eu falo pra minha mulher, você vê? E se o Neymar não tem uma filmagem? E se aquela moça lá da... acabado a carreira dele. Da Xuxa lá. Pô, e se a câmera não pega ela se cortando? Sim. Era a Paquita. Então, quer dizer, nós estamos falando coisa com prova. Ela se cortando. Se não pega... Então, quer dizer, eu fico com medo disso aí, não foi armado pra ele, a justiça vai investigar. Mas hoje, a mulher é o sexo mais frágil, acho que ninguém tem que agredir mulher, nada. Porém, eu trabalho muito na área da família. Hoje eu atuo bastante na área civil e família. Então, quer dizer, eu vejo cada das coisas que eu falo que é surreal. Então, tipo assim, a mulher quer se vingar do homem... Primeira coisa que ela faz é falar Ela faz. E na polícia é pior. Se falar na corregedoria, o cara vai preso. Depois ele prova que é vítima. Eu tenho um cliente meu que, graças a Deus, prescreveu. Porque brigou com as mulheres, a mulher falou, vou te prejudicar. Não tô dizendo que é o caso deles. Mas ele chorava no telefone e falou, doutor, ela se arranhou, bateu a cara na parede, e aí, entre quatro paredes, quem prova? Aí a palavra de um contra do outro. Então, quer dizer, a gente tem que tomar um cuidado. Eu sempre falo pra minha mulher, às vezes aparece uma reportagem, eu falo, Paula, vamos esperar as cenas do próximo capítulo. Eu não... Eu falei, toda vez que cai na mídia, aumenta a quantidade de vítimas. Né? Ele já foi... Moleque novo, pá de presença. Saiu com um monte de mulher. Entendeu? Namoradinha. É o direito dele. Agora, tem que tomar cuidado quando chega uma acusação, tem que provar. Sim. Agora adianta, prendeu ele hoje. Amanhã não tem prova? Sim. Tiver prova, é um iaço pra ele. Só que já queimou o nome dele. Então a gente tem que ficar com o pé atrás pra não ser o pessoal tá massacrando ele. Agora, se for apurado e for condenado, eu tenho filho e mulher, eu tenho neta, tenho duas netas. Você é louco. Então, quer dizer, a gente fica preocupado. Eu tenho uma enteadinha. Beijo, Cecília, Rodrigão. Então a gente. Eu tenho uma menina que é minha filhadinha de consideração, então a gente fica preocupado, orienta ela, fica toda hora pra minha avó, cuidado na escola, entendeu? Mas isso daí, alguém viu? A acusação é o quê? É menina, criança, ele forçou... Não, mas a de hoje, eu vi a reportagem. A menina falou que teve um sexo violento com ele. Se beijaram na balada, ele levou pra uma outra casa e ele disse que ele forçou o sexo ainda sem preservativo, né? Mas daí é assim, ela já tinha ficado com ele, já tinha beijado na balada, por isso tem que ser apurado, daí ele forçou. Muito bem, E daí assim, é uma linha tênue, né? Pra você verificar se realmente foi forçado ou não. Deixa nas autoridades aí, eles resolvem. Como que entre quatro paredes, você... Comprova. Eu até brinco com a minha mulher, eu falo assim, teve uma acusação lá que ela falou, hoje eu queria, mas eu lembrei que um dia eu não quis. E eu tinha tomado um... Aí você fala, então o cara abusou da mulher quando ela tá sob influência de álcool. Olha como é perigoso. Sim. Quem aqui não tem namorada, não tem esposa, um dia imagina sua esposa, sua namorada, fala, eu lembrei, eu brinco com a minha mulher, eu lembrei um dia que eu não queria.
Acabou sua vida. Acabou sua vida. Como que você vai provar entre quatro paredes se ela queria ou não? É, mano. Por isso que eu falo, mano. Como que você vai provar? Eu não queria. Tem que saber a pessoa que tá do seu lado ali, mano. Eu falo, jogador de futebol, aconteceu agora, tá passando até com os jogadores da seleção. Meu, o jogador de futebol hoje, a primeira coisa que ele tem que fazer, igual um amigo meu lá fala, Bononi. Fazer um contrato, Não, tem que fazer contrato e congelar. O Bononi fala congelar os menininhos. Hoje, um jogador de futebol, ele tem que fazer isso. Um artista, o cara tem que operar, congelar e o dia que ele quiser, porque, meu, o cara vira vítima. Tanto homem contra mulher. Não tô falando, tô relativando. Ah, é machismo ou feminismo. Não. Cada um faz o que é da sua vida. Mas, um abraço pro Binho também. Você vai falar que não lembrei dele, Luciana. Isso aí. É isso. Então vamos ficando por aqui. A gente agradece. Tamo junto. Deixa o like aí, se inscreve no canal. Mais uma vez, obrigado aí por vocês terem vindo. E dá boa noite aí pra geral que acompanhou nós até agora. Pessoal, muito boa noite. Obrigado pela oportunidade. Agradeço o convite do André, que é um irmão, um amigo, parceiro que a vida me trouxe. Agradeço o Snyder, a equipe dele aqui. E os seus seguidores. Espero que a gente tenha aí falado. Seja contento aí. Você é louco, a live. O cara falou aqui, mano. Melhor podcast até hoje. Tamo aí. E outra, tivemos grandes comandantes, temos grandes pessoas atrás da gente, as esposas, os filhos, parentes, amigos. Então é isso que nos faz caminhar pra frente. É isso aí. Agradeço também, pessoal, principalmente por ter a oportunidade de estar do lado de uma lenda da polícia que eu admiro muito, que é o Adriano. Agradeço o Snyder por ter dado essa oportunidade de trazer essas histórias que ficariam esquecidas se a gente não tivesse num podcast, né? Fica só na nossa lembrança, mas a gente fez isso daqui, é uma vocação nossa, um prazer enorme, que é legal divulgar. Para quem quer ser policial, para quem quer entrar nessa carreira, para quem admira, é importante saber como é que funciona, quem foram as pessoas que a gente falou aqui, uma série delas, quem foi que girou essa máquina, que fez... A gente sempre ouvia falar, você isso, que é recruta, tá no batalhão, chegou um veterano, meu... Valoriza ele aí, porque ele tomou muito sol na cara, tomou muita chuva. Obrigado para quem acompanhou, quem vai assistir depois, quem está assistindo. Também. E um abraço para todo mundo. Valeu, pessoal. Isso. Antes de finalizar, esqueci, falar do nosso patrocinador, mano, a Blazer, certo? Você pode ganhar aí até 5 mil reais de bônus, certo? Então vai aí, clica no meu link aí embaixo, faz o seu cadastro, leva 9 segundos para você se cadastrar, certo? Vai dar aquela fezinha lá, dar aquela brincada. Tem vários jogos lá, mano. Tem Double, tem qualquer outro. Crash. Tem jogo, tem tudo. Você aposta em futebol, você aposta em tudo que você quiser, demorou? Mas vai com consciência, mano. Blazer para maior de 18 anos. Menor de idade não pode jogar. Certo? Então é isso, vai lá, ó. Vai lá, acompanha o gráfico a subir, retire seus ganhos. Você pode estar optando por Pix. Você recebe por Pix também, você pode cartão de crédito, a porra toda. Só se você for viciado em jogo, vai perder a casa, não entra pra jogar que você tratamento. Certo? Tô falando pra rapaziada aí, porra, tem uns 50 reais guardado aqui, vai lá e joga. Eu já cansei de botar, falei, é mentira, gente. Já cansei de ir lá, ó, vou botar 50 aqui, ó, pronto, 300. Mas já teve vezes de, opa, vou botar 100 aqui, ó, pum, perdi. Agora eu tô aposentado, certamente. Achando que eu tô aposentado, eu tenho que ficar jogando. Eu falo, não. Lógico, é isso. Que é o Mas Bubu, o Moreira, que é dentista, tenente nosso, o pessoal que fica jogando, o Marquinho. Mas tem Geleia. um dinheirinho sobrando, é bom jogar também um pouquinho. Dá brincada. Agora, se você tem problema com o jogo, não, né, mano? Esquece, Blaze. Vem aqui, ó, e compra um celular aqui, ó, na T Brabos. Demorou? Compra iPhone, entrega na sua casa, você pode retirar na loja. Instagram dele está aí embaixo na descrição. E é isso. Tamo junto. Vamos ficando por aqui até quinta-feira, depois de amanhã. É nóis e fui!